Fala pessoal, começando mais um episódio do DP Podcast, lá do meu grande amigo aqui, Ramon Dias. E antes de nós apresentarmos o nosso convidado, que olha, hoje o episódio vai ser extremamente rico, tá? Vai abrir a cabeça de muitos de vocês, tenho certeza que vocês podem apostar. Mas já adiantando para quem quiser, de repente, pedir para participar do podcast, ou indicar algum colega, alguma pessoa que você conheça, ou que você acha que deva participar, nosso e-mail, podcast@profdiegopureza.com.br, tá na descrição também, nos mande um e-mail, vai ser um prazer convidá-lo. Ou então convidar a pessoa que você está indicando. Legal, né, Diego? Qualquer cargo, assim. Qualquer cargo, história de aprovação, que é contra reprovações, superações, vai ser muito bem-vindo, tá? Muito bem-vinda também. E o nosso convidado de hoje, ó, para vocês sentirem um pouco aí da força. O cara é auditor da Receita Federal, mentor e treinador especialista em aprendizagem acelerada e inteligência emocional. A gente vai aprofundar muito nesses assuntos. Me presenteou aqui com um livro que eu adorei, ó. Vou ler com certeza. Esse livro aqui em coautoria com vários outros mentores, coaches, pessoas especialistas no processo de aprendizagem. Cartas para o Sucesso. Que, aliás, se vocês quiserem adquirir um exemplar, mandem um direct pro nosso convidado lá no Instagram. Ele vai ali mandar com maior capricho, com dedicatória para vocês. E o nosso convidado, Thiago Pereira. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Seja bem-vindo. Obrigado pela presença aqui, pela honra de poder estar aqui com vocês, pelo convite, né? Eu mandei, como você falou, esse e-mail, né, de entrar em contato. Eu mandei, eu falei, eu gostaria de participar do podcast, porque eu acho realmente que o conteúdo que eu tenho para passar aqui, poucas pessoas passam na área de concurso, poucas pessoas dominam isso de fato. E vai fazer total diferença aí para a audiência de vocês. Então, obrigado pela... Cara, obrigado pela presença, pela abertura de eu poder estar aqui com vocês hoje. Eu vou ser bem sincero. Você, eu acho que o quarto convidado que manda um e-mail, eu adoro quando isso acontece. E geralmente a pessoa que manda um e-mail é a pessoa que realmente tem muito conteúdo para passar. Então, eu tenho certeza que pelo que você me mandou lá, eu tô até... Não vou trazer um spoiler para a galera, mas pelo que você falou lá, muitas pessoas aqui vão abrir a cabeça. E aliás, pessoal, para vocês conhecerem o trabalho do Thiago, link na descrição do canal dele. Se inscrevam no canal do cara, o cara sabe o que tá falando. Tá? Canal de altíssima qualidade, se inscrevam aí. Siga ele também no Instagram, tenho certeza que vai agregar muito no conteúdo. Agora, Thiago, para você, como começou? Por que você pensou em concurso público? Ou sempre pensou isso? É algo de família? Como é que foi? Legal. Eu sempre falo que eu sou o mais improvável do mundo para estar na área de concurso público. Primeiro porque desde a minha infância eu tive sérios problemas de aprendizagem. Eu tinha, assim, eu odiava estudar. Eu sempre fui esportista, eu joguei basquete desde pequeno. Cheguei a jogar basquete sem profissão no Brasil, fui convidado para jogar basquete no Canadá. O meu sonho era chegar na NBA, então eu sempre fui do cara do esporte. E eu sempre fui aquele cara que na sala... Eu até ficava quieto, prestando atenção, mas não era minha praia, estudo zero. Então assim, eu tinha dificuldade de aprendizagem, odiava a leitura, tinha um nível de ansiedade absurdo quando eu estudava. Então eu chegava na hora da prova, tinha branco, de enxergar a prova em branco. Eu não conseguia fazer nada. E aí eu chegava em casa depois e já respondia toda a prova para minha mãe. E minha mãe não entendia por quê. E era porque realmente eu tinha esse nível de ansiedade, essa coisa de não reprovar, de medo de ser reprovado, né? Que é muito lado emocional. Então, assim, eu sou mais improvável porque eu nunca gostei de estudar. Até meus 17 anos ali, no começo da faculdade, eu li um livro na minha vida. Eu chegava perto de livro. Você falava pra mim ler alguma coisa, eu falava, de jeito nenhum, não quero nem saber de livro. Tinha rejeição mesmo. Rejeição total. Já me vi no Thiago, já. E hoje eu sou apaixonado por livro. Eu li mais de 400 livros nos últimos 2 anos. Caramba, cara. Então, assim, hoje eu leio de 1 a 3 livros, dependendo do tamanho dele, por semana. Cacete, Thiago. Viciado em leitura hoje. Hoje faz parte de mim, faz parte da minha identidade ser um leitor voraz. E eu percebo o quanto que isso mudou a minha vida, o quanto que a leitura realmente é você acessar a mente de pessoas de sucesso. Ô, Thiago, volta um pouquinho. Fala esse negócio do branco pra mim na prova ali da escola. Você chegou lá e... Eu chegava, eu travava totalmente de eu ler a pergunta, ou às vezes não consegui nem ler a pergunta direito. E eu li a pergunta e falava, o que é isso? Não sei o que é isso. Porque isso é fator emocional, é um nível de ansiedade tão grande que você bloqueia completamente a tua memória de recuperação. E você ali na adolescência, você entendia isso? Você... Não. Ficava sem explicação. Pô, por que que isso acontece? Eu ficava puto. Eu ficava puto, porque eu não queria ficar de recuperação. Eu ficava de recuperação minha vida inteira. Eu fiquei de recuperação minha vida inteira. Nunca reprovei de ano, mas quase reprovei algumas vezes. E principalmente, né, geografia, história, que exigia leitura. Sim. Muita leitura. Biologia. Mas assim, eu ficava de recuperação minha vida inteira. Desde que eu me lembro por gente, até o terceiro colegial eu ficava de recuperação. Puxa, aí como porque que... Porque eu odiava estudo, odiava. Nunca pensei em estudar pra passar em federal, porque eu não queria, eu não quero perder tempo estudando, eu quero fazer qualquer faculdade, eu quero jogar basquete. Meu foco sempre foi o basquete. Aí nisso eu fui pro Estados Unidos, eu fui pro Canadá, aí lá não deu certo, porque a bolsa ia ser mais cara do que eles falaram que ia ser, tive que voltar. E aí falar, pô, o que que eu faço agora? Não fazia a mínima ideia o que fazia.
Aí eu pensei assim, bom, quero continuar na área esportiva. Vou fazer fisioterapia. Porque eu queria ficar na área esportiva. Não, vou fazer educação física. Comecei em educação física, na PUC Campinas. Fiz 2 meses de fisioterapia e educação física, falei, não, é isso que eu quero. Porque tinha aquela área muito pedagógica. Engraçado, né? Que hoje é o que eu mais amo, que é treinar pessoas e educar pessoas. Mas a área pedagógica em si, propriamente dita, ela é muito fraca. Sim. A pedagogia, o sistema de ensino é medíocre no Brasil. Depois a gente vai falar mais sobre isso. Aí eu falei, não, mas eu não quero ir para esse lado de ser professor. Eu quero ficar na parte mais fisiológica, mais física da coisa. Aí eu fui para fisioterapia. Aí fiz 1 ano de fisioterapia. Larguei também. Falei, não, não é isso que eu quero também. Aí falei, pô, o que eu faço agora da minha vida, né? Pô, tudo que eu gostava já não deu certo. Mas você era novo nessa época. É, tinha 18 anos. Ah, no caramba. Aí eu falei, bom, vou pra área empresarial, então. Vou fazer administração, porque administração serve pra tudo. Tudo a ver. É, na dúvida faço administração, entrei na administração, comecei a fazer. Aí lá dentro eu comecei a trabalhar, aí entrei na IBM, que é uma multinacional, né? Tipo, de computadores. Aí trabalhei 3 anos na IBM. Aí no último ano da IBM eu tava me formando. Comércio exterior. Eu comecei a administração, aí fui pro comércio exterior. Foi quando eu comecei a pensar em concurso. Mas por que que eu cheguei no concurso? Nunca pensei em concurso, nunca teve um servidor público na minha família, nunca tive motivação para isso, nunca tive nem meu pai, minha mãe, ninguém falando nada sobre isso. Assim, zero. Não sabia nem o que era direito de concurso público. Só sabia que o mais famoso era do Banco do Brasil, né? Como todo brasileiro. Todo mundo. Aí eu falei assim, um dia eu tava na casa do meu sogro, né? Na época era minha namorada, hoje é minha esposa. E o meu sogro, ele é motorista aposentado da prefeitura, Jundiaí. E aí ele falou uma vez assim, pô, por que que você não estuda pra algum concurso público? Deve ter algum concurso da tua área que paga bem. Eu falei, pô, será? Será mesmo? Porque eu tô em empresa, eu queria ganhar mais, eu queria ficar na área de comércio exterior, porque eu me formei em comércio exterior. E eu gostava dessa área de importação, exportação e tudo mais. Aí eu falei, pô, eu quero ganhar bem nessa área. Aí eu fui pesquisar, pô, né, na área empresarial, a área de comércio exterior paga muito pouco. Tipo, um gerente ganha 5, 6 mil. Sério? Naquela época, hoje talvez um pouco mais, mas pagava pouco. Eu, não, cara, isso não é que eu quero, trabalhar que nem um louco pra ganhar só isso. E tem um glamourzinho nessa área de comércio exterior. Tem um glamour, tem um mas negócio. Você talvez só vai ganhar mais se você empreender, talvez. Você abrir uma importadora, você começar a ter um negócio de importação e exportação. Mas se você for trabalhar numa empresa... E eu trabalhava, né, como analista. Depois eu fui pra Volkswagen, trabalhei como analista de exportação na Volkswagen. Conhecia pessoas da FedEx. Aí quase fui pra FedEx. Aí conheci o gerente geral da América Latina da FedEx. O cara não, ele não ganhava mais de 6, 7 mil por mês. Eu falei, não, cara, o cara é gerente geral da América Latina, da FedEx. Um salário desse? Eu falei, não, eu quero ganhar mais. Aí eu fui pesquisar. E aí, como que eu cheguei na Receita Federal? O meu pai, ele é piloto aposentado, ele sempre voou na Varig a vida inteira. E ele sempre voou por Guarulhos. Então, a vida inteira eu vivi em Guarulhos, voando com ele pra lá e pra cá, voando pra fora do Brasil. E sempre teve aquilo, né? Não, na chegada do voo internacional tem alfândega. Tem os fiscais ali, eles tributam. E aí, quando eu trabalhei na empresa, eu lidava com esses caras. Porque eu tava na Volkswagen e eu tava como analista de exportação. Então, toda exportação, ficou parado lá em Viracopos porque o fiscal tá exigindo não sei o quê, porque a documentação tá errada, porque o fiscal quer uma carta de correção. Xarope. Eu falo, que é esses caras que ficam travando esse processo aí? Fica fazendo isso, né? E controla o processo de importação e exportação. Aí, quando meu sogro falou isso, eu falei, pô, tem essa galera mesmo. Quem é essa galera? Aí eu joguei no Google. Isso foi em novembro de 2009. Joguei lá. Trabalho, comércio exterior, concurso público. Escrevi bem assim no Google. Primeiro link. ESAF, Escola da Administração Fazendária. Eu falei, que porcaria é essa, né? Abri. Tava em novembro e até a prova, né? Novembro de 2009 foi a prova. Sim. Tava lá cargos, auditor fiscal e analista tributário da Receita Federal. Aí eu falei, pô, auditor fiscal é essa galera do aeroporto, é a galera que eu lido com eles. Então esses caras são, é concurso público federal, Receita Federal, auditor. O que esses caras fazem? Aí joguei no Google, aí joguei no YouTube, comecei a ver uns vídeos de fronteira. Aí o meu olho brilhou, falei, caraca, que da hora. É trabalhar no comércio exterior, trabalhar nessa parte dinâmica, que eu nunca fui muito ficar em escritório. Mas, pô, essa coisa dinâmica, na época era um salário de 10 mil e pouco, acho que tava 10.500 salário de auditor inicial bruto, em 2009. Sim. Falei, pô, é o dobro da iniciativa privada. E pra ter essa autoridade, aí eu comecei a ver os vídeos, principalmente esse vídeo de fronteira de aduana, porque eu vivi no aeroporto. Então, o que me chamou a atenção foi a aduana desde o começo. Tanto é que, assim, eu sempre fui aduaneiro, né, que a gente chama, e sempre vou ser aduaneiro dentro da Receita Federal. Não quer ir pra... Tributos internos pra mim, tô longe disso. Porque eu tenho esse perfil dinâmico, esse perfil de lidar com pessoas, esse perfil mais policial até, digamos assim. Né? E aí eu falei, pô, é isso.
E eu sempre falo, né, que quando a gente tem um nível de clareza, o resultado vai acontecer uma hora ou outra. Porque desde o primeiro dia de estudo, eu falei pra minha namorada, hoje a minha esposa, eu falei, é esse que eu vou estudar pra esse cargo, pra esse concurso, pra auditor fiscal. É isso que eu quero. E desde aquele momento, eu nunca mudei o meu foco. Sempre foi ser auditor. Sempre fui auditor da Receita Federal, tem que dominar esse concurso, dominar a ESAF, dominar essa banca e passar nesse concurso. Eu nunca mudei. Você não tinha... Ah, vou tirar aquilo lá, eu quero ser fiscal, como a maioria fala, eu quero ser fiscal. E estudar as matérias básicas pra se tornar fiscal. Ou quero passar no concurso público, que é o pior ainda, né? É. Fala que é o pior ainda. Quero passar no concurso de estabilidade. Você muito provavelmente não vai passar durante muito tempo. Porque você vai estar fazendo o caminho errado, né? Verdade. E eu tenho já alunos comprovados nesse sentido. Mas foi basicamente isso que me levou pro concurso. E aí eu estudei, fui estudando e aí, né? Tive várias reprovações. Eu comecei finalzinho de 2009, dezembro de 2009, que tinha o concurso da Receita. Não cheguei a prestar ele, porque eu não sabia nada. Mas só começou a estudar ali. Comecei a estudar pelo edital de 2009. E aí comecei. Aí de 2009 até 2012, eu prestei muitos concursos pra teste. Eu sempre falo isso, assim, eu nunca fiz um simulado na minha vida, em casa. Jura? Só concurso. Você não precisa fazer simulado. Uma das maiores mentiras do mercado é que você tem que fazer simulados. Caramba, Thiago, agora você não pegou firme, porque todo mundo fala que tem que fazer simulado. Não, simulado não serve pra nada. Cacete, por quê? Você resolver questões constantemente na tua casa é tão válido quanto um simulado. Sim. Ah, faz simulado pra você simular a prova. Não, você não tá simulando a prova, você tá na tua casa. No teu quarto. Você diz pela pressão emocional. Pressão emocional. Porque o problema da prova não é você saber ou não saber. É a pressão emocional que pode fazer você espanar na hora da prova. Esquecer na hora da prova. Sim. É a ansiedade, é o medo, é a insegurança, é o barulho. É o coleguinha do lado fazendo assim, com a garrafa. É isso que vai te ferrar na prova. Abrir o chocolate. Em casa você não tem nada disso. É. Então você não tá simulando porra nenhuma. Tá meio que se auto-enganando ali? Você tá jogando o tempo fora. Porque você tá se enganando sentindo assim, ah, eu fiz um simulado. Resolve questão todo dia, que é a mesma coisa. A qualidade é você é aprender a resolver questão. Mas a administração do tempo, você não acha importante? Porque tem gente que não consegue nem preencher o gabarito. Mas, cara, não treinou esse tempo. O que eu sempre fiz? Falei, bom, quanto tempo dura a prova da Receita? 4 horas e meia. Tá, quantas questões são? X questões. Eu preciso de quanto tempo pra preencher um gabarito? 40 minutos. Quanto tempo sobra? X. Divide pelo número de questão. X, 3 minutos. Eu tenho uma média de 3 minutos. Se eu treinar todo dia resolver a questão e perceber que a minha média tá 3 minutos, tá dentro. Fazer simulado. Sim. Sim. Acabou. Entende? Então, assim, eu nunca fiz um simulado na minha vida. Mas eu sempre prestei provas. Às vezes tinha uma matéria que eu estudava. Eu me inscrevia, ia lá no dia da prova, pra fazer uma matéria. O resto eu fazia e chutava. Por causa do campo de batalha ali? Por causa do campo de... É treinar a prova. É treinar aonde você vai sentar na sala. Porque dependendo da sala que você vai entrar, você entra, tem uma janela ali. Aí é 8 horas da manhã, o sol não tá batendo. Aí dá 9 horas, você sentou do lado da janela, o sol bate na tua prova. Você fica das 9 ao meio-dia com aquele sol na prova. Claridade total. Isso vai ferrar a tua concentração. Aí você vai sentar no fundo, no meio ou na frente? Na frente tem os fiscais que ficam conversando e gente que vai no banheiro e fica entrando e saindo. Isso vai te atrapalhar? Você vai sentar no fundo? Onde você prefere sentar? O que você vai levar pra comer? Que louco! Quanto tempo você vai demorar pra ir no banheiro? Quantas vezes você vai no banheiro? Depois de quanto tempo? Tudo isso interfere, cara. É o que eu sempre falo, quanto mais você conhece a regra do jogo... esse jogo prático do dia da prova, menos você se preocupa com ele. E mais energia você tem pra colocar na prova. Fica natural o ambiente, né? E isso é um poder absurdo, porque o nosso cérebro tem uma capacidade de decisão e concentração limitada no dia. Então, quanto menos energia você gasta com isso, mais energia você tem pra lembrar e pra acertar a questão. Por isso que eu sempre falo, treine ambiente de prova, mas vá e faça a prova. Sim. Pra você realmente dominar a prova. Você saber, pô, você chegar no dia, você não tá preocupado, aí vai abrir o portão, onde eu vou, mas será que eu vou no banheiro, o que eu vou fazer? Não, cara, aquilo ali já é natural pra você. Você já sabe tudo que você tem que fazer, onde você quer sentar, quanto tempo você vai no banheiro, você fica tranquilo. É tipo o esportista ali que vai fazer um jogo lá, é importante, ele tá tão acostumado ali com a rotina de jogo, da preparação antes, do aquecimento, que ele... Tudo natural. Você vê, os atletas olímpicos, quando vai numa competição, eles têm direito, né, alguns dias antes, eles vão conhecer o local, vai conhecer a piscina, porque é o ambiente. Se você não tiver familiaridade com o ambiente, você gasta energia, o cérebro vai gastar esse foco seletivo para conhecer o ambiente. É igual que hoje é a primeira vez que eu tô aqui, é um ambiente novo. Se eu vier aqui 30 vezes, na 30ª vez, você já tá com um nível de relacionamento no ambiente que você não gasta nem energia mais pensando nisso. E você perceber que a cada prova você fica melhor, mais confortável mais. No ambiente. Até que no dia da minha prova, eu não pensava em nada disso. Tipo, foi a coisa mais normal do mundo eu estar ali. Chegar antes, já saber onde vai parar.
Eu chegava a visitar o local da prova uma semana antes pra ver já a redondeza, onde que dá pra estacionar, onde que não dá. Tinha trânsito, essas coisas. Onde tinha uma padaria perto, onde que não tinha. Porque aí você fica tranquilo. Pra sua cabeça não gastar o mínimo de... energia. É a primeira vez que eu escuto alguém falar isso, né? Você não tem esse nível de preocupação. Sim. Aí sempre cai naquele... Não, tem que fazer simulado. Para de fazer simulado, é perda de tempo. Resolve questão todo dia, treina as questões todos os dias e se inscreva no máximo de concurso que você puder pra treinar o que você tá estudando. Não é pra passar, não é pra fazer reta final, não é pra nada disso. Aí tem... Opa, falar. Eu fico com dúvida, qual que é o lugar bom? No meio, no, na frente ou no final? Depende. Eu gosto do fundo. Por quê? Eu já sentei na frente. Barulho de fiscal. Eu já peguei fiscal, ficar conversando a prova inteira ali na mesa do professor. Você andou comigo de rabo nele? Aí toda hora alguém que entra e sai no banheiro. Fica passando ao teu lado. Toda hora alguém que entra e sai no banheiro, passando ao teu lado. Isso tira a tua atenção. Sim. Por mais concentrado que você esteja, a hora que passa alguém, você olha. Você olha, tira a tua atenção. Fundão, não. Fundão, você tá ali. Ninguém vai passar ao teu lado. Eu sempre pegava fundão na quina, né? Tentava pegar na quina, lá no fundo. Parede, parede. E eu tô ali encostadinho. Meu cérebro já sabe que pra trás não tem preocupação nenhuma. Só tem que focar na prova. Mas, cara, eu já vi gente... Por exemplo, pode ser bizarrice. Mas, por exemplo, eu tô com a prova aqui. Eu ia tomar água, eu fazia assim. Porque eu já vi gente do meu lado. Foi tomar água, escorregou. Molhou, puxa, o gabarito. Acabou. Não existe segundo gabarito. Não existe segunda chance. Molhou o gabarito, tchau. Já era. Não adianta ser. Ela chorava, pedia, acabou. Então aparece besteira. Não é besteira, cara. A tua única chance é aquela. Se você for tomar uma água aqui sem querer babar e pingar uma gota no gabarito, você talvez já, ali você já vai perder duas, três questões no gabarito. Verdade. E eu fui reprovado por um ponto na Receita Federal em 2012. Eu sei que um ponto faz diferença. Caramba. Então eu tomava água assim. Longe da prova. Toda com... Mas ele vai saber fazer prova. Deixa eu fazer uma pergunta. O concurseiro ele sofre vários tipos de riscos externos, nem tudo depende dele. Então, por exemplo, concurso anulado, tem vários fatores. E num período, por exemplo, de pandemia, sabe lá, Deus, quando vem uma próxima, a gente não sabe. Não tem outros concursos. O que, que o cara faz, por exemplo, para se ambientar nesse controle emocional? Que aí quando vem, às vezes, é o primeiro concurso pós-pandemia e às vezes é a chance da vida do cara. O que, que você indicaria para um cara desse? Cara, primeiro ponto é você se preocupar em saber muito bem a matéria, né? Então, é o estudo propriamente dito. E o segundo ponto é esse domínio emocional. Que eu falo assim, com toda certeza do mundo, 99% dos concurseiros têm problemas emocionais nos estudos, e não problema de aprendizagem. Quanto, Thiago? 99. Porque assim, toda vez que eu abro caixinha de pergunta, qual que é o seu maior desafio nos estudos? Ninguém responde assim, tem dificuldade em memorizar uma fórmula, tem dificuldade em ler. Tenho dificuldade em aprender assunto A, B ou C. 90% das respostas é: tenho dificuldade em manter o ciclo. Porque você vai falar, isso é técnica de estudo? Não, isso é rotina e emocional. Tenho dificuldade com procrastinação. A maior resposta é procrastinação. Procrastinação, eu ia falar isso. Eu tive muito. Aí eu te pergunto, você acha que procrastinação é problema de rotina? Não. Não, é problema emocional. Geralmente é ansiedade. Normalmente ansiedade, mas na verdade o maior criador da procrastinação é o medo. Existe um medo por trás da procrastinação. E a maioria não sabe isso. Aí não identifica. Aí fica achando que é falta de disciplina. Ah, não sou disciplinado. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Todo mundo é disciplinado. Mas dá uma série pro cara maratonar, ele vai ser muito disciplinado. Quando você tem uma motivação, você vai ser muito disciplinado. Isso é muito clichê, porque sempre todo mundo fala assim, eu não tenho disciplina. Eu sou procrastinador. O que falta pra mim? Disciplina. Não, eu sou disciplinado. Você já é disciplinado. É. Você só não sabe usar isso a teu favor e existe um medo por trás dessa procrastinação. Então, assim, a maioria das pessoas tem problema emocional. Não é problema mental de aprendizagem. Sim, sim. Tem uma deficiência. Se você não tem uma deficiência mental comprovada por uma junta médica, você vai aprender tão bem como qualquer pessoa. A diferença é que talvez, sim, o teu cérebro ele seja mais treinado ou menos treinado. Por isso que eu falo que não existe gente burra. Existe cérebro treinado e destreinado. Quanto mais você treina, melhor ele vai ficar. É que nem o músculo. Quanto mais você hipertrofiar o músculo, mais forte ele vai ficar. Melhor ele vai te entregar rendimento. O cérebro é exatamente igual. Tá? Então... As pessoas acham que o problema é estudo. Aí fica focado em técnica de estudo, memorização, macete. E nada disso vai resolver. Procura a fórmula mágica, né? Procura, e não existe fórmula mágica. É o que eu sempre falo para todos os meus alunos. Existe um processo. Você tem que aprender a focar no processo e viver o processo. Sim. E se você domina o processo, o resultado é consequência. Eu sempre falo isso. Foca no processo, o resultado é consequência. Sim. Em tudo na tua vida. Agora, as pessoas não estão focadas no processo. Elas querem acelerar o processo utilizando fórmulas mágicas. E só ficam olhando pro resultado final. Ah. E aí você gera ansiedade. E quando você gera ansiedade, você procrastina também. E aí você não estuda e não faz o que tem que ser feito. Então a maioria das pessoas tem problema emocional nos estudos. Não problema de aprendizado. Esse é o maior
ponto que eu trago e que eu busco ensinar pessoas e todo mundo que é treinado por mim percebe o quanto isso muda a tua vida. Não é só os teus estudos. Quando você descobriu isso, Thiago? Eu descobri isso quando eu fui reprovado em 2012 e em 2014 eu fui aprovado em 16º. Aí você fala, pô, Thiago, o que você fez pra ser... Qual foi a mágica? Qual foi a mágica pra em um ano e meio você sair de reprovado por uma questão no concurso de auditor fiscal da Receita Federal? Não era conhecimento o problema. Não era conhecimento. E ser aprovado em 16º. Primeiro, no concurso de 2012, eu tinha a carga emocional, e muito concurseiro traz isso, aquela coisa assim, eu tenho que passar. Não, eu tenho que passar. Isso já é um peso emocional, eu tenho que. Eu tinha largado o emprego, estava só estudando, o dinheiro acabando. Não, eu preciso passar, eu tenho que passar. Isso já te traz uma carga de responsabilidade muito grande. Você era casado já ou não? Não, a gente estava namorando e ficando noivo. Sim. Mas é assim, cara, eu tenho que passar. Não, ferrou. Quando você tem que fazer alguma coisa, normalmente você vai gerar uma carga emocional muito grande, e isso pode gerar estresse, ansiedade, tensão. E aí chegou uma prova difícil, ela realmente estava uma prova muito difícil de 2012, principalmente em direito tributário, que foi o que me reprovou. Eles cobraram um monte de jurisprudência absurda. E aí o que aconteceu? Antes disso, nesse processo até 2012, eu tinha feito tudo errado. Primeiro, 2 anos desses, assim, de 2010 até o meio de... até quase final de 2011, estudei pelos materiais errado, fazia um monte de coisa errada. Outro erro que eu cometi... querer estudar muitas horas líquidas por dia. Isso não existe. A gente vai falar sobre isso. O maior erro do concurseiro é achar que tem que estudar 7, 8 horas para passar no concurso público. Mentira. Outra mentira do mercado. Primeiro que não existe estudar 8 horas líquidas por dia. De verdade, não existe isso. Ninguém aguenta. Sim. Mas eu queria fazer isso. Comecei a ter enxaqueca, vomitava de enxaqueca, dor de cabeça. Aí eu parava de dizer aquela coisa. Ah, não, eu vou parar de sair para estudar, vou parar de viver para estudar, vou parar de fazer tudo para estudar, diminuir a atividade física, dormir menos. Que é o que todo concurseiro, a maioria, faz. Ele faz meio que a conta, tipo assim, vou sofrer pra caramba, então por isso vou ter resultado. Sim. E não é isso. Pode dar certo? Pode. Mas a maioria das vezes não dá certo. Mas a conta não é pra bater, né? A conta na hora que vai fechar. É uma coisa que eu até te perguntar, porque você falou que não gostava de estudar, você não gostava do esporte, e eu queria entender melhor como foi o seu começo, que você falou, ah, em 2012 eu comecei a estudar. Mas começo, pelo que você tá falando agora, tudo errado. É, eu comecei a estudar finalzinho em 2009. Quando eu decidi. O que me fez estudar foi muito isso, a decisão. E eu falo que muitas pessoas também não têm isso. A maioria das pessoas querem muito. Poucas decidem. Qual que é a diferença? Isso é importante. Escolhas, você tem um monte na vida. Ah, eu quero fazer isso, eu quero comprar isso, eu quero não sei o quê, eu quero viajar, eu quero tal, eu quero passar no concurso. Querer é fácil, você falar o que você quer da vida. Um monte de gente fala que eu quero ganhar mais dinheiro, quero ter mais saúde, quero isso, quero aquilo, quero o carro. Tá, mas o que você decidiu de verdade? A decisão é aquilo que quando você toma... você começa a se mover imediatamente em direção àquilo e você não para. A decisão é aquela coisa inegociável. Você decidiu, é aquilo. E abrir mão de todo o restante, né? Isso é importante. Abrir mão, mas não necessariamente abrir mão de tudo. Mas é assim, nada vai te parar. Você vai até o fim, porque você decidiu. Quando você quer uma coisa, qualquer coisa te para. Ah, eu quero. Ah, mas agora tá difícil. Ah, eu quero. Não, mas agora não tenho tempo. Ah, eu quero. Ah, mas eu não sou bom nisso. Ah, eu quero. Não, mas peraí, deixa eu só ver mais uma série. Porque você só quer. Você só tá querendo escolher coisas. E a gente escolhe muitas coisas ao longo do nosso dia. Do momento que a gente acorda até o momento que a gente dorme, a gente escolhe. Sim. Você escolhe a hora que você vai escovar o dente, a hora que você vai almoçar. Até em escolhas inconscientes. Agora, decisões é aquilo que você fala assim, eu quero isso, eu vou fazer isso acontecer. E você vai até dar certo. E quando eu decidi estudar para concurso, isso veio em mim de imediato. Tanto é que do dia que eu decidi estudar, eu nunca fiquei um dia sem estudar. Caramba, cara. E não sentia uma carga exagerada também? Então, no começo sim, porque eu estudei errado. Sim. Eu achava que tinha, né, como todo concurseiro iniciante, achava que tinha que estudar muito, X horas, senão não ia ser aprovado, que eu não podia ter vida, que eu não podia ser feliz, que eu não podia viajar, que eu não podia nada, porque não, quem quer passar tem que ir. É que nem aquela coisa, né? Enquanto você tá dormindo, tem um japonês estudando. Tem o Hector estudando. É, eu até brinquei com o Hector quando a gente passou junto, Hector, um forte abraço aí, se você ver esse episódio, a gente trabalhou junto um tempo lá no aeroporto. Ele foi o japonês que tava estudando, então, quando eu tava dormindo. Mas é uma mentira, cara. Até, de fato, o sono, que a gente vai conversar muito sobre isso hoje. Você quer aprender mais? Durma. Durma mais. E tem vários gurus de internet hoje que falam o contrário. Olha, você não pode dormir tanto. Não, esses caras não sabem o que falam. É de novo, é o que eu falo. Pouca gente na área de concurso tem qualquer tipo de conhecimento de fato de neurociência, de comportamento humano para falar essas asneiras. Sim. É aquela coisa, né? É o que tá na internet que chama atenção, mas são narrativas completamente infundadas. Você pesca o cara pela dor e fala qualquer besteira ali. São completamente infundadas. Sim.
E aí, eu cometi esse erro. Eu estudei errado de 2009 até 2012. Eu dormia pouco, queria estudar muito, fazia tudo errado, emocional lá embaixo, enxaqueca, não estudo, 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 abri mão de tudo, achando que não, a vida que pare e eu tenho que estudar, e depois eu volto a viver. E isso me trouxe essas consequências emocionais, burnout, exaustão mental, dores de cabeça, dores nas costas, tudo. E chegou no dia da prova, além de tudo isso carregado no emocional, ainda tinha aquela coisa assim, eu tenho que passar. Que eu fiz, né? Eu tenho que ir, essa coisa de essa autocobrança excessiva. É, você também sacrificou tanto tempo que dá uma pressão, sim, né? Tem que, é, e a autocobrança, que é um fator emocional e que muita gente tem na área de concurso, essa autocobrança, eu sempre tive essa autocobrança excessiva comigo, que antigamente eu dizia que era perfeccionismo, hoje eu entendo que não pode ser perfeccionismo, que é a maior trava do ser humano ser perfeccionista, mas é ter um padrão de excelência alto. Eu sempre tive isso, esse padrão de excelência alto comigo, de fazer muito bem feito tudo que eu me proponho a fazer. Mas aí isso me trouxe esse peso emocional. Essa falta de inteligência emocional, falta de rotina, abrir mão de atividade física, de lazer, de sono, coisas que eram pra mim primordiais, que eu, como eu falei, eu joguei basquete minha vida inteira. E aí é o que eu falo, você acha que um cérebro, você ama jogar videogame, teu hobby máximo, aí você abre mão disso tudo pra passar. Você acha que teu cérebro tá feliz? Não, vai ser um calvário. Não tá. É. E um cérebro feliz não aprende. É isso que eu falo, o cérebro que você usa pra estudar é o mesmo que você usa pra viver. Por isso que eu falo que a vida vem em primeiro lugar. O estudo é a prioridade, mas a vida continua. Que frase da hora. Isso é forte. Que verdade. Isso é forte. Frase, não, que verdade. A vida continua. Se você parar de tomar atenção na tua vida pro estudo, você já ferrou todo o teu processo de aprendizagem. Você vai estar prejudicando a tua aprovação muito mais do que ajudando. E agora eu fiquei bastante curioso, porque você falou que então ficou um bom tempo estudando errado, sim, até que ficou por uma questão. Uma questão no analista de comércio exterior. Sim. Eu passei. No dia seguinte, mudou o gabarito e eu saí da lista. Puxa vida. Eu vi meu nome na lista e saí da lista. Tava numa zona de risco ali. E aí, qual foi o ponto de virada ali? Em que momento você entendeu que esses fatores eram importantes para você colocar em prática e, sim, passou a ter prazer mesmo no estudo? Foi após a depois da reprovação do concurso de auditor em 2012, que foi por um ponto, eu tive ali o meu momento de luto, né? Foi uns 10 dias chorando, desesperado, triste, que agora ferrou, não sei quando vai ser concurso de novo. Mas eu falei, mas é o que eu quero. É aquela decisão. Eu falei, eu não vou voltar para a empresa. Eu não quero voltar para a iniciativa privada. Eu não tenho mais nada que eu quero fazer. Não tem outro concurso. Eu quero ser auditor da Receita Federal. Eu quero trabalhar no aeroporto de Guarulhos. Inclusive, eu falava isso para minha esposa desde o primeiro dia. Porque eu cresci em Guarulhos, viajando com meu pai. E, por sinal, eu passei e fiquei lá desde o começo. Estou lá até hoje. Depois desse luto, eu falei assim, bom, eu sei a matéria. Não é falta de estudo, não é falta de material. E aí eu percebi, pô, quer saber? Eu vou começar a estudar mais esse lado de inteligência emocional. Desde lá eu comecei a buscar mais. Não, eu preciso melhorar minha ansiedade. Eu preciso melhorar essa cobrança excessiva. Eu sabia já que eu tinha desde a época da escola, do branco, do basquete. Eu falei, não, eu preciso voltar a viver. Porque eu não sei quando vai ser a próxima prova. Então eu preciso voltar a viver, mas continuar estudando. Aí eu voltei a fazer atividade física. Lá eu fazia umas 5 vezes por semana. Voltei a viajar com a minha esposa. Final de semana eu parei de estudar. Comecei a estudar só de segunda a sexta, 5 horas por dia, não passava disso. Parei de estudar no final de semana, voltei a viajar, voltei a sair de noite. Eu voltei a levar assim, o estudo é minha prioridade. Cara, mas 5 horas por dia numa coisa já é a prioridade pra qualquer ser humano. É verdade. Pouca coisa, tirando o trabalho, você não faz nada 5 horas por dia na tua vida, a não ser dormir e trabalhar se você trabalha numa empresa. Então qualquer coisa que você proponha fazer durante 4, 5 horas já é prioridade. E as pessoas ainda acham que é pouco. Não é pouco, cara. Estudar 4 horas por dia com qualidade é coisa pra caramba. Tem um estudo da neurociência que diz que uma hora de estudo com muita qualidade equivale a 2 horas de trabalho. Ô Thiago, deixa eu fazer o advogado do diabo aqui, né? Botar no meio. Fazer o advogado do diabo, porque você começou a estudar menos tempo, mas você já tinha aquela base de quase 2 anos ali, 3 anos, sim, você estudando. Eu tinha já o conhecimento. Então, e se o cara não tem esse conhecimento ainda, que você tem, ele não vai ter uma dificuldade assim? Então, não vai ter, por quê? Porque o conhecimento que eu adquiri ali em 2 anos, hoje, sabendo já ter o domínio emocional e da rotina de vida primeiro, você adquire em 1 ano. Eu demorei 2 anos para adquirir um conhecimento que, se eu tivesse estudado menos
com controle emocional do jeito certo, eu iria adquirir em um ano. Então, em termos práticos, vamos entender, que eu gostei dessa pergunta do Ramon, porque por mais que você diminuir a carga horária, você aumenta a qualidade, mas tinha ali uma bagagem. Tinha. Se dois caras começam do absoluto zero, um coloca lá 8 horas por dia de estudo, mas tudo tem errado. Tudo errado, sem controle emocional, e um cara estuda 2-3 horas por dia, mas com muita qualidade, ele vai chegar mais preparado que ele o outro. Passa na frente. Legal. Garante isso. Garanto. Legal, faz sentido. A tua aprendizagem de longo prazo, ela é emocional. É verdade. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. O cérebro que aprende a longo prazo, ele é 100% dependente da emoção e da qualidade de vida que você tem. Então, quando você quer fazer aquilo de uma forma extremamente impensada ou só na intensidade, você nunca vai vencer. A intensidade nunca vence a consistência. Eu falo para os meus alunos, a consistência sempre vai ganhar. Porque a consistência é o hábito. É o hábito. Você pode tentar fazer qualquer coisa com intensidade. Vai dar 10 dias, você vai parar. Sim. É que é efeito sanfona. Quando você encontra o teu ritmo consistente, você não para nunca. E as pessoas buscam essa intensidade, achando que é o que vai fazer a diferença. Por isso que as pessoas começam e param, começam a procrastinar. Porque a intensidade te leva à fadiga. E tem vários fatores por trás que a pessoa também não para pra pensar. E isso em tudo na vida. Em tudo, absolutamente tudo. Por isso que eu falo que quando eu treino meus alunos, eu treino eles pra vida. Se você aprende a usar o teu cérebro, você aprende a fazer o que você quiser. Você aprende o que você quiser, na velocidade que você quiser. E você entende o manual de instruções. Eu entrego na mão o manual do cérebro que você nunca foi entregue na tua mão. Desde que você nasceu, ninguém falou, sabe esse computador perfeito que tá no meio das tuas duas orelhas, mais perfeito do planeta? Existe um manual que te faz usar ele na máxima performance, o máximo que você puder. Nunca ninguém fez isso. Só te ensinaram a decorar coisas na escola, te ensinaram a ficar repetindo coisas, mas não te ensinaram a usar o computador de verdade. Então, a virada foi, de 2012 para 2014, deu um ano e meio entre as duas provas, eu estudei menos, não mudei um material. Era o material mesmo. O mesmo material, as mesmas marcações, as mesmas questões, eu não troquei nada. Estudei menos, com o mesmo material, as mesmas marcações, tudo igual. Você estava sozinho ou você ia pro cursinho? Sozinho. Fiz sozinho presencial. Errado. Não faço. É mesmo, Thiago? Ruim? Não existe um cursinho presencial hoje que vai te dar aprovação. É o maior perda de tempo do mundo é fazer cursinho presencial. Tá? É o principal. Não chega nem perto de fechar de tal, né? Se você quer passar em concurso público de verdade, principalmente de alto nível, esqueça cursinho presencial. Mas aí o que, que eu fiz? E você até falou do desempenho. Olha só, na prova de 2012, eu fui reprovado por um ponto. Mas pra mim, hoje, eu vejo que não foi reprovado por um ponto. Eu fui reprovado porque eu não mereci. Eu fiz tudo errado. Mesmo estudando 7, 8 horas por dia. Porque eu fiz 59%, porque quem passou fez o mínimo, que era 60%. Então você vê, 2 anos de estudo dando 8 horas por dia, eu não consegui fazer 60% de uma prova. Mesmo sofrendo ali. E aí de 2012 para 2014, eu saí de 59% para 83%. Caramba, baita salto. Em um ano. Sendo que eu não estudei nada novo, não troquei um material, resolvi as mesmas questões e diminui minha carga horária. Eu estudava todo dia, só estudei de segunda a sexta, 5 horas, 4 horas e meia. Hoje não dá pra estudar. Tá bom. Quando der, aí no final da noite eu pegava 10 minutinhos. A gente vai falar sobre isso, que é a consistência. Vamos viajar. Ficava 4 dias sem estudar. Eu literalmente abri mão do processo. É assim, eu abri mão do resultado. Que é o que eu falo muito. Eu falei assim, esquece a prova, eu não quero mais saber da prova. Eu vou viver o processo. Eu vou me apaixonar pelo processo de estudo. Que loucura, cara. É o que eu ensino aos meus alunos. Quando você se apaixona por qualquer processo, o resultado ele é consequência. Agora, se você não se apaixona pelo processo, ou você vai parar no meio do caminho, ou você vai começar e parar e nunca vai ter o resultado que você quer. Entendeu? Agora, nessa mudança, a gente vai aprofundar muito a inteligência emocional. Eu tô curioso para saber o seguinte: qual que era a rotina do Thiago quando ele dava 8 horas por dia errado? E depois 5 horas por dia, mas certo. Qual foi a diferença? Tinha revisão, não tinha revisão? Qual que era a rotina nos dois lados, pra gente entender a grande diferença prática no dia a dia? O Thiago estudando errado, 8 horas por dia, quase não fazia revisão, que é um dos maiores erros. Queria avançar, né? O Thiago que estudava errado tinha a visão de que tem que fechar edital pra ser aprovado. Outra mentira, você não tem que fechar edital pra ser aprovado. Tem que avançar na matéria. Tem que aprender. Mentira, você aprende revisando, você não aprende estudando. O Thiago dando errado. Assim, o ciclo não mudou muito. O ciclo eu fazia já 2-3 matérias ali por dia, rodava o ciclo a cada 7-10 dias. Mas era aquela coisa, eu pensava só na quantidade.
Não, tem que ser 7 horas, tem que ser 8 horas. Se eu não ficar aqui esse tempo, eu tô estudando pouco. Se eu não avançar X páginas por hora, eu tô estudando pouco. Se eu não resolver X número de questões, eu tô avançando pouco. O Thiago, que parou com isso, falou, não, dane-se a quantidade. O que importa é a qualidade. Não vai... Se for uma página por hora ou 10, o que importa é eu aprender essa página. Se for uma questão ou 20, o que importa é eu aprender essa uma questão pra não errar ela nunca mais. Eu parei de focar em quantidade e comecei a focar na qualidade. E não te dava medo de não fechar? Não, porque eu sabia que não era fechar que ia fazer diferença. É melhor você saber 70%, se você souber 70% do edital e acertar 90% dele, você praticamente passa qualquer concurso público. Sim. Se você souber, se você tiver estudado 100% do edital e souber metade dele, você não passa em nada. É verdade. É verdade, cara. É. Fechar edital é fácil. Se você ler a matéria, pega os PDFs e sai lendo, como se fosse um livro. Ah, eu vou ler 40, 50, 60 páginas por hora. Você tá lendo. Ler não é estudar. Você fecha edital, qualquer edital, em 6, 7 meses. Vai fazer a prova. Você não vai acertar nem metade. Exatamente. Agora, foca na qualidade é outro jogo. Então eu falei, eu vou focar na qualidade. E não só na qualidade do estudo, na qualidade da minha vida. Qualidade do meu sono, da atividade física, do meu lazer. Para que eu seja feliz na minha vida de estudante. Porque quando você é feliz, você faz. Quando é pesado, quando é chato, quando é cansativo, quando é massivo, estressante, você tende a começar a fugir daquilo. Sim, sim. E isso que as pessoas não entendem. Por isso que eu falo, a vida continua. A vida vem em primeiro lugar, o concurso vem depois. Porque e se levar 10 anos? Você vai aguentar essa rotina 10 anos? Que é o que aconteceu agora, né? Porque o último concurso foi em 2014 e agora vai autorizar agora em 2022 no próximo concurso. E eu conheço amigos meus que já desistiram há muito tempo da Receita. E eu tenho alunos que estão há 6, 7 anos estudando. E os caras mantiveram 2 horinhas por dia... Tem hora que foi uma horinha, depois foi pra 2, 3, 2, 1, 3. E o cara tá preparadíssimo hoje, porque o cara tem há 6 anos consistentemente estudando todo dia. Cara, nada vence a consistência. Essa é boa. Intensidade nenhuma vence a consistência. Se você intensificar qualquer processo na tua vida muito, você vai espanar muito rápido. Tem um limite. O que o podcast tá andando? Porque é consistente. É consistência e algo que dá prazer, né? Como ele falou. Sim. Não é o que a gente faz bipolado. Se fosse uma intensidade que começasse a desgastar, se tivesse que parar de ver a tua família, parar de sair, parar de atividade física, dormir menos, aí chega aqui, rotina massiva, cansativa demais, estressante demais, você deixa de aproveitar. É. Só querendo o resultado. Não, eu quero 1 milhão de inscritos. Você tá focado só no 1 milhão. E você começa a se matar no processo... Não vai. Você não vai chegar no 1 milhão. É, se é a porcaria de qualidade, uma hora a gente ia parar. Nem aguentar. Agora, quando você fala assim, cara, esquece o resultado. Eu sempre dou um exemplo, né, trazendo pra área bíblica e cristã. Você nunca vai ter uma mangueira que dá fruta se você ficar pensando na manga. Por quê? Você vai pegar a sementezinha, você vai plantar. O que você tem que fazer? Regar. E no dia seguinte? Regar. De novo. O que mais? Todo dia regar. Regar, adubar, regar. Aí começou a crescer. Você tem que fazer o quê? Coloca uns pauzinhos por causa do vento, pra não cair, pra não quebrar. Aí tá crescendo. O que você tem que fazer? Aí vai dar bichinho. Você vai lá e trata o bichinho. Aí você continua regando. Aí você protege. Aí começa a entortar. Você vai cuidar daquilo. Todo santo dia. O que, que vai nascer primeiro? Raiz. Você vai ver o resultado? Não. É invisível. Vai demorar. Aí agora começou a crescer. Aí o que, que acontece primeiro? Cresce todo o tronco. É o que você quer? Não. Aí depois esquece o quê? Folha? É o que você quer? Não. Você sabe quando vai ter o fruto? Não. Você não sabe quando vai vir o resultado. Você não tem controle sobre nenhum resultado na tua vida. Você só tem controle sobre o processo. Agora, se você não focar no processo de regar e cuidar daquela manga até que um dia venha a manga, você nunca vai ter a manga. E as pessoas estão querendo o resultado, mas não querem cuidar do processo. Puta merda. Você falou uma coisa que pra mim foi muito forte, porque eu era uma pessoa extremamente ansiosa, assim, com o resultado. E você falou uma coisa que eu usei na época pra me destravar. Que foi justamente essa percepção de que nós não temos controle nenhum no resultado. A partir do momento que você entende isso, dane-se o resultado. Dane-se o resultado. Foca no processo. É por isso que eu falo para os alunos: esquece a prova. Esquece a tua aprovação. Você não sabe nem se vai estar vivo no dia do teu concurso. Esquece completamente a aprovação. Quanto mais você pensar na aprovação, mais ansiedade você vai gerar. Quanto mais ansiedade você tiver, menos você vai focar no processo e menos você vai fazer o que tem que ser feito. É verdade. Porque teu cérebro vai estar no futuro, não vai estar no presente. E você não vive o processo no futuro, você faz o processo acontecer no presente. Sim. E aí o cara fica preso, não, porque a prova, ansiedade. E aí fala, não consigo estudar, tô procrastinando. Porque você tá preocupado mais com o resultado. Mas quando vai acontecer o resultado? Não sei. Tá sob teu controle? Não.
Isso é muito real. Que você abre a caixinha de perguntas, vai perguntar. Pessoal, dúvida da PCSP, vamos lá. Primeira pergunta: quando que vai vir a prova? Aí eu falo assim, e se viesse daqui uma semana, você estaria preparado? Não. Se viesse daqui 3 meses, estaria preparado? Não. Então, por quê? Porque até agora você não está focado no processo. E você não sabe quando vai ser o resultado, cara. Mas é por isso, as pessoas... Pode ser que leve 1 ano, pode ser que leve 7, pode ser que leve 10. Aí eu te pergunto, vai passar 10 anos da tua vida, você vai viver esse processo da melhor forma possível ou você vai ficar só pensando daqui 10 anos quando acontecer? É. E se chegar no dia da prova e você tiver uma dor de barriga e não poder fazer a prova? Pegou Covid. Você não sabe, você não tem controle. Isso é uma coisa que eu quero saber de você, porque você é um cara que começou não gostando de estudar, porque a gente percebe que muitas pessoas, o Ramon deu um bom exemplo aqui, que muitas pessoas não chegam na resposta certa porque fazem a pergunta errada, ficam rodando em ciclos. Qual foi o detalhezinho chave para você começar a fazer as perguntas certas? Porque você não gostava de estudar, e de repente você começou a se preparar e se preocupar com fatores que a maioria esmagadora dos concurseiros nem sabe e que existe esse tipo de informação. Vocês conseguem entender e enxergar no passado o detalhezinho que fez você mudar essa chave? Cara, hoje, assim, são dois pontos que eu percebo que me fez começar a estudar. Primeiro, a decisão do concurso. Sim. E aí eu falo que isso é a clareza. Tem uma frase que eu falo muito para meus alunos, que também eu falo que tem que ser um mantra na tua vida. Quem não tem clareza não prospera. Em absolutamente nada. Se você não tiver clareza do que você realmente quer e do porquê você realmente quer, você não vai fazer o que tem que ser feito. Quando eu decidi estudar, eu sabia o que eu queria. Eu quero ser auditor da Receita Federal. E muito mais, eu sabia o porquê eu queria aquilo. Por causa do trabalho, por causa do estilo de vida, por causa de onde eu ia trabalhar, por causa dos bens que eu queria comprar, das viagens que eu queria fazer, dos sonhos que eu queria conquistar. A maioria das pessoas não tem a mínima noção do que elas querem para a vida delas de verdade. Ela só quer, principalmente na área de concurso, ela quer salário e estabilidade. Eu já fiz um monte de aluno desistir de estudar para concurso. E eu amo fazer isso. Você dá clareza para as pessoas. Porque eu mostro para ela que aquilo não é o caminho dela, que ela está buscando aquilo pelos motivos errados. Eu falo, cara, você não sabe nem o que você quer. Por que você quer concurso? Ah, porque eu quero ganhar mais e ter estabilidade. Pra quê? Pra que você quer isso? Ah, porque eu quero ter estabilidade. Pra quê? Ah, eu quero ganhar bem. Pra quê? Ah, mas é isso que você quer fazer mesmo? Várias pessoas chegaram pra mim e já disseram, Thiago, meu sonho é ser auditor fiscal. Aí eu falo assim, é o teu sonho? Eu falo, legal. O que faz um auditor fiscal? Ah, não sei. Como é que é teu sonho, então? O sonho dele é o salário e estabilidade. O sonho é ganhar o que um auditor ganha, o status que um auditor tem. Mas... Tá, e depois se você tiver isso, o que você vai fazer com isso? Você sabe se é isso que realmente você quer? Aí a pessoa fica meio assim, aí quando você começa a investigar, você vê que a pessoa, ela tá ali por medo. Depois tem muitos aprovados frustrados hoje em dia, né? Sim, tem muito. Muitos, porque a pessoa passa e percebe que, cara, não é a vida que eu queria pra mim. Entendi. Mas ela buscou pelos motivos errados. Em outras palavras, se você tem o quê e o porquê forte, o como vem naturalmente. Como vem naturalmente. E foi isso que aconteceu comigo. Eu falei, eu quero isso por causa disso, disso, disso. E a partir desse ponto que eu tive essa clareza, o como, eu falei assim, tá, como que eu tenho que fazer? Vou ter que estudar muito? Vou ter que estudar matéria tal, tal, tal. Tem outro jeito? Não. Vou ter que aprender a gostar de estudar. É aquela coisa, o como, eu tive que me dispor a isso. Porque foi uma decisão. Não tinha outra solução, não tem outro caminho. O processo é esse. Agora, se você não tem muito claro o porquê você quer aquilo, que é o além da nomeação, é o porquê, se é realmente o estilo de vida que você quer, o cargo, a função, o que você vai fazer ali, o que você vai conquistar com aquilo, você não vai se manter consistente por salário e estabilidade. Você vai parar no meio do caminho. Você acha salário e estabilidade fraco? Não, um motivo fraco. As empresas já sabem disso há muitos anos. Se você vai para o mundo empresarial, todo mundo já fala, salário não motiva ninguém, salário faz você pagar conta e ter segurança. Mas isso não motiva. A pirâmide básica, né, das necessidades, depois que você supriu isso, se você não tiver nada acima, sonhos, realização pessoal, fala muito alto, você não vai ter motivação para continuar. Porque se eu falar assim, ah, você quer salário, você quer dinheiro. Se você não souber o que fazer com ele, cara, dinheiro não serve de nada se você não sabe o que fazer com ele. Dinheiro é só uma energia de troca. E a maioria fica nessa camada superficial. Não, eu quero passar para ter estabilidade e segurança. Tá, mas e depois? Aí a pessoa passa e fala, e agora, o que eu faço da minha vida? Aí começa a trabalhar, nossa, mas eu não gosto desse ambiente. Era só isso, nossa, né? Nossa, mas eu não queria isso para mim. Nossa, mas eu tenho medo de prender alguém. Ah, mas você não queria ser auditor fiscal? É. Você quer ser autoridade, mas não quer ter a responsabilidade de uma autoridade. Só quer o status. Ah, tenho medo de chegar perto de arma. Tenho medo disso aqui. Ué, mas é o que você queria. Cadê o sonho? É seu sonho, pô. É seu sonho. Então as pessoas têm que entender, e eu defendo muito isso, eu sou totalmente contra concurso escadinha, sempre fui. Sou contra o cara falar, quero estudar para a fiscal. Eu falo que isso aí tem que ser a sua segunda, por exemplo, a sua segunda possibilidade. A primeira possibilidade é, descubra o que você realmente quer da tua vida.
Você quer ser servidor público? Por quê? Primeira pergunta. Por que você quer ser servidor público? E se não tiver estabilidade, você continuaria querendo ser servidor público? Eu faço a pergunta para meus alunos. Se você ganhasse... E se hoje o salário caísse para metade? Você continuaria querendo esse cargo? Normalmente, essas duas perguntas eu já faço a pessoa falar não em alguma delas. Já mata ali. Ah, eu já mato. Então, você já está usando pelos motivos errados. Não quer dizer que você não vá estudar, mas você vai ter que encontrar os motivos certos. Você ajuda o cara a encontrar ou você desanima o cara nisso aí e fala, vai fazer outra coisa? Eu desanimo, eu faço desistir, mas aí eu falo pra ele, se você quiser ajuda pra encontrar, eu te ajudo a encontrar. Num processo de coaching, né? O coaching de verdade, por meio de perguntas, tem várias ferramentas pra ajudar a pessoa a encontrar. Até que eu tenho alunos hoje empreendedores, que trabalham em áreas totalmente diferentes, e hoje eles falam, ainda bem que você me fez desistir. Eu tenho aluno meu, que tá nos Estados Unidos hoje, casado com uma americana, e ele fala, cara, se eu não tivesse te ouvido, eu estaria usando para a Receita até hoje e estaria extremamente frustrado. Porque o meu sonho sempre foi vir para os Estados Unidos e morar aqui. Caramba, que coisa, hein? E hoje o cara tá lá e é a pessoa mais feliz do mundo. E ao mesmo tempo você encontra o cara que é vocacionado. Eu perguntei para ele esses dias, eu falei, ó, a Receita vai sair. De voltar a estudar. E ele? Fala, nem a pau. Porque no fundo, cara, não é o que você faz na vida que importa, é quem você se torna. É aquilo que você sente que você se tornou. Porque é isso que vai te fazer feliz. Trabalho nenhum te realiza. É a pessoa que você é ali que te realiza. Sim. Não é o que você faz. Hoje eu estou auditor. Hoje você está gerenciando um podcast. Mas por trás disso, existe quem você é. E tá ligado vocês a ajudar pessoas, impactar a vida de pessoas, contribuir na vida de pessoas. Então não importa o que vocês estejam fazendo. Na verdade, não importa como. Se vai ser por podcast, se vai ser dando aula, se vai ser fazendo palestra, se vai ser... Não importa. Pra você, se você estiver impactando pessoas, ajudando pessoas, transformando pessoas, você vai se sentir bem. É. Porque a realização tá ligada à tua identidade, não ao que você faz. E o que a gente vai entregar vai ser muito melhor, porque a gente tá curtindo isso. Porque você ama aquilo. Isso. Por isso que o serviço público é tão ruim ainda no Brasil, de certa forma. Porque muitos buscam só por salário e estabilidade. Aí o cara passa e ele é um servidor medíocre. É verdade. Porque ele não ama fazer aquilo. Ele não tá ali pra realmente ser um servidor público, pra fazer a diferença. Ele tá ali porque ele viu o concurso como fim. Ah, eu passei no concurso, agora posso ficar de boa, tranquilo, esse é o meu salário, até me aposentar. E por isso que eu não sou a favor da estabilidade. A estabilidade gera mediocridade. Na vida. Em tudo. Empreendedorismo. Se você tem estabilidade plena, você não cresce empreendedorismo. Sempre vai existir o cara dando um contra-argumento falando o seguinte, ah, mas aí vai ter algum político que vai me passar rasteira, vai me prejudicar. Vai ter. Hoje eu sou a favor de tirar a estabilidade, mas hoje existe essa possibilidade dessa politicagem. É. Mas tem que relativizar essa estabilidade. É, eu imagino o seguinte. Mais a meritocracia. E quem cumpre o seu papel corretamente e tem a consciência dos seus direitos, sabe se defender. Tem essa também. A gente fica muito naquela posição passiva de apanhar e não saber se defender. É. Não, tem que saber se defender, pô. E eu falo isso, assim, eu tenho grandes amigos em empresas, eu trabalhei 5 anos em multinacionais, e eu falo com toda a tranquilidade do mundo. Se você é um bom profissional na iniciativa privada, você tem tanta estabilidade quanto o servidor público. E possibilidade de crescer ainda. Um cara que é bom na iniciativa privada, ele não é demitido. Quem é bom não tem medo quem de vir faz rodar, a né? diferença. A pessoa fala, ah, é porque teve um corte na empresa e eu fui demitido. Ué, mas peraí, tinha 1.000 funcionários, cortaram 100. Por que, que você tá no 100 e não tá nos 900 que ficaram? Exato. Então, cara, estabilidade é você que faz. E nunca vai ter estabilidade plena, máxima. Até hoje mesmo, tem possibilidade do servidor ser demitido em algumas hipóteses. É. E eles querem relativizar mais isso. E o servidor tem que entender que tem que ter esse receio, porque senão o cara não entrega resultado. E é mais uma possibilidade fora do controle do concurseiro. Pode encosta, acontecer. É, ele se encosta ali e aí por isso o serviço público é tão fraco. Estados Unidos não existe estabilidade de serviço público. É. É completamente diferente. E funciona. Funciona. Canadá não existe estabilidade de serviço público. E funciona. Europa não existe estabilidade de serviço público. E funciona. Então esse modelo de estabilidade plena realmente... leva pessoas, às vezes, só por salário e estabilidade. Se pegar os órgãos que são terceirizados aqui no Brasil, funcionam muito melhor do que não são. Sim. Pegar um poupa-tempo aqui de São José, de São Paulo. Funciona bem pra caramba, cara. Sim. É, e sabem que se não entregar resultado, depois estão fora. Depois então, fora. A meritocracia, ela tem que ser ampliada muito pra que a gente tenha um serviço público de mais qualidade. Agora, voltando ao ponto, se você não tiver clareza do que você quer, você não sustenta o processo. Sim. É igual eu falei, ah, você plantar uma mangueira, eu ia falar assim, ah, mas não sei se era a manga que eu queria. Você não vai ter o compromisso de regar aquela mangueira todo dia, porque você já não tá comprometido com o resultado, porque você não sabe o que você quer de verdade. Você plantou uma mangueira, pô, mas será que é manga que eu quero mesmo? Você vai questionar isso 1 dia, 2 dias, 3 dias, vai dar 10 dias, você vai estar esquecendo de regar a manga. É, morreu. Porque não é o que você realmente quer. Isso serve pra tudo na vida, cara. Se você não tem clareza,
você não prospera na vida. Cara, o que o Thiago falou aqui nesses 40 minutos de podcast já valeu pra cacete. É, já abre a cabeça de muita gente. Deve ser 30 pessoas que ninguém falou isso aí e eu achei muito interessante. Sim, sim. Eu queria até tocar num ponto. Você vai mudar pra, frente já? Não, eu quero voltar, na verdade. Eu vou voltar. Porque você tocou num negócio, como a gente tá acostumado há anos a ficar recebendo mensagens dos alunos, dos inscritos, eu sei que muita gente vai perguntar, porque a gente antecipa o preguiçoso. Sim. O que, o preguiçoso pensaria? Bom, beleza, a conta ainda não tá fechando, porque o Thiago, ele passou de dar 5 horas por dia ao invés de 8, ele acabou tendo um foco muito maior em dominar uma página que ele, ao invés de ler 50, sem compromisso, que na prática é isso, o cara que só fica lendo e tal, mas assim mesmo, tá? Aí eu vou explicar um sintoma que aconteceu comigo, e eu quero ver se foi com você, se é assim, se é normal, porque desde muito cedo, eu tive aí, foi um fator externo que, a meu ver, foi uma sorte, providência divina, que eu tive um mentor que mudou minha cabeça, que é o Rafa, ele foi o primeiro episódio do podcast aqui, e ele abriu minha cabeça, ele falou muita coisa que você falou, ele falava pra mim no dia a dia, ele realmente foi um cara assim que destravou minha mente. Sim. E a partir dali eu comecei a ter prazer nos estudos, e aí o que eu percebi nos meus resultados? É a mesma coisa que você falou, eu gastava muito tempo numa página, muito tempo num conteúdo pra dominá-lo. Só que a impressão que eu tive na prática era, isso foi só começo. Porque depois de um tempo ele ia ficando tão bom nisso que a coisa vai desenrolando. Eu lembro que quando eu adquiri a capacidade de escrever, que eu era péssimo. Sim. Pra escrever. Eu ficava um dia inteiro pra desenvolver uma peça pra não ficar no modelão. Hoje, pô, já tenho 2 livros publicados, eu não falava em público, fico travado. Sim. Aí desenvolveram, foi rápido. Então depois que você cria uma capacidade. Sim. E um tesão mesmo, um prazer por aquilo, parece que é como um efeito bola de neve, né? Vai tudo muito mais rápido. É assim mesmo? Realmente, o Rafa falou isso. É exatamente assim. E eu falo pros meus alunos de duas formas. Primeiro, tudo é difícil até que se torne fácil. Depois que se torna fácil, vira hábito. É. E segundo, é um dos meus mantras, eu uso isso pra minha vida. E é uma das coisas que eu repito pra mim todo dia, porque isso me torna obcecado por aprender. Tudo é treino, e treino é tudo. Profundo? Profundo. O que você quiser aprender na vida, é questão de treinar. E você só vai aprender se você treinar. O treino e a consistência vence qualquer talento. Isso tem livros de pesquisadores no mundo que comprovam isso. O talento nunca supera o treinamento. Porque o talento não faz você ser bom. O talento te dá uma predisposição para aquilo. Se você não treinar aquilo e um cara treinar muito mais que você, ele vai ser muito melhor que o cara talentoso. Cara, olha que foda. Olha o que o Thiago tá falando. A gente conhece... Desculpa, pessoal. Desculpa, audiência. Olha o que ele tá falando. Porque a gente conhece muitas pessoas, próximas inclusive, que o cara sabe tudo. Ele sabe até o que ele não sabe. Você pergunta, o cara sabe, mas não tem resultado na vida. Tem resultado. Porque o cara que sabe tudo e não coloca em prática nada. Ele nunca treinou. E é exatamente isso, cara. É a frase do ou você sabe ou você tá rico. Ele só tem o conhecimento. Mas você fala, tá, mas o quanto que você treina isso, aplica isso e tem resultado nisso? Não tem. Também aquelas pessoas leitoras de livro a vida inteira, né? O cara leu 1000 livros. Aí você olha pra vida do cara, o cara é um medíocre. Não avançou. É aquele cara que você conversa, o cara, faz isso aqui é legal, não sei o quê. Eu sei. É o intelectual orgânico. É verdade. Eu sei. Sai do lado. O cara nunca faz, o cara nunca tem resultado. E eu falo, e não tem nada que você não possa fazer, cara. A não ser que, de novo, que seja uma limitação ou física que você tenha. Tem o Diego que quer jogar basquete. Aí não dá, aí não tem como. Não, dá. Dá pra jogar. Porque já tiveram jogadores de NBA com 1,60m de altura, 1,55m de altura e jogaram na NBA. Quanto? 1,55m. Então dá. Só o nome dele? Então dá. Sabia não. E tiveram outros. Então, também é possível. A questão é o quanto você treinou pra isso. É verdade. Quanto você se dispôs, quanto você decidiu viver isso. Quando eu jogava basquete, eu saltava 1,20m do chão. Eu praticamente batia minha cabeça no ar. Cara, eu só tava quase um Diego. E eu não sou tão alto. Tem meu tempo, eu tenho quanto? Eu tenho 85, 86. Aí. Eu saltava 1,20m, eu enterrava mais do que cara de 2 metros. Mas por quê? Eu treinava salto e impulsão todo santo dia. Eu fazia mais de 500 saltos todo dia na minha casa. Eu treinava. Diário, consistência. E eu falo, hoje eu sou obcecado por aprender qualquer coisa. Eu falo que isso é pra vida. As pessoas precisam ser apaixonadas por aprender. E você tá ouvindo isso de alguém que odiava estudar. Sim, sim. Entende? Pra mostrar que não é nada de talento nato, né? Nada de ser nascido. Que não tem nada que eu não possa... Nada que alguém faça que eu não possa fazer. A questão é, faz sentido pra mim aprender aquilo? Eu quero aprender aquilo? Então eu vou lá e aprendo. Agora, tudo é treino. O pessoal fala assim, é difícil fazer isso. Treina. Ah, mas é difícil fazer isso. O quanto que você tá treinando? Ah, não tô treinando. Então vai ser difícil a vida inteira. É. Mas se você começar a treinar isso... Começa a treinar. Pô, eu lembro que há uns 2 anos e meio atrás, quando eu comecei a gravar vídeo também. Pô, os primeiros vídeos, trava. É horrível. Você não tem essa desenvoltura.
Dois anos atrás, se mandasse vir aqui no podcast, essa facilidade de conversar, trocar ideia, você não tem. Começa a fazer isso todo dia. Começa a gravar vídeo todo dia. Cara, vai dar 20, 30, 40, 60 dias, você vai perceber, nossa, como isso tá ficando fácil. É. Ah, eu não sei jogar futebol, começa a jogar todo dia. Ah, eu não sei jogar tênis, começa a jogar todo dia. Eu não gosto de ler, começa a ler todo dia. E é exatamente o que você falou. E aí eu falo para meus alunos, por isso que eu falo, esquece a quantidade. E foca na qualidade, porque a quantidade vem depois. Vem depois, consequência. A velocidade é consequência da qualidade. Tudo que você domina, você acelera. Agora, se você quiser começar rápido, você nunca vai dominar. É. Puta animal. E é muito louco porque... Como é que você domina um esporte? Treinando. O que primeiro? Primeiro os fundamentos. Fundamentos. É. Kobe Bryant, maior jogador da NBA, né? Infelizmente faleceu em um acidente aéreo. Ele falava, os caras ficam... Tem uma entrevista que ele falava... Tem jogador aí que fica treinando, a bandeja, o giro, coisas... Ele fala assim, enquanto os caras ficavam treinando essas coisas, esses malabarismos, coisa a mais, eu treinava 3, 4 horas por dia, todo dia, o básico, o fundamento. O cara já era um dos maiores, o maior jogador da NBA de todos os tempos, junto do Jordan, e o que ele mais treinava todo santo dia eram os fundamentos. O cara dominava tanto o fundamento que qualquer coisa depois fica fácil. Sim, cara. Ele não tinha um estilo muito espalhafatoso. Não, o cara ele era fundamento puro, o Kobe. Mas o cara tinha um nível de excelência no fundamento tão grande. Aí, o cara é talentoso. Não, ele falava, não sou talentoso. Vamos pro clichê aqui. Agora, os caras iam treinar às 6 horas da manhã, eu ia às 5. Se os caras chegavam às 5, eu ia às 4. Eu sempre treinava mais, com mais intensidade, com mais qualidade. A qualidade sempre vai vencer a quantidade. Vou pegar um clichê. O Cristiano Ronaldo e o Neymar? Sim. Até hoje é o primeiro a chegar no treino. E o último a sair. É o último a sair. E aí o leigo que olha... O melhor do mundo 5 vezes. E você vê nitidamente a qualidade dele. Como ser humano até. Como pessoa, a qualidade do jogo. A qualidade é diferente. Se você quer dominar alguma coisa, foca primeiro na qualidade. Porque a quantidade vem depois. Eu toquei instrumento. Eu toco bateria. Hoje eu já parei há muito tempo. Mas eu fiz 6 anos de bateria. Sim. Já tive bandas. E na bateria a mesma coisa. Se você quiser sair tocando bateria rápido, você vai se embaralhar todo. Agora, se você começa devagarzinho, na qualidade, entende o ritmo devagarzinho e vai acelerando, daqui a pouco você está tocando aquele ritmo 30 vezes mais rápido, da forma mais natural que existe. É. Porque a qualidade já está internalizada. Agora, se você quer começar rápido, vai ser sempre superficial o aprendizado. Exato. E um aprendizado superficial não vai te dar resultado. E isso enquanto a pessoa não compreender mesmo, porque assim, quem olha um Cristiano Ronaldo da vida, por exemplo, o leigo que não tem essas informações, ele vai achar que é um cara iluminado, o cara nasceu. É talentoso. É, agora quando você vai no detalhe do dia a dia, você percebe que aqueles resultados foram projetados, foram sempre, trabalhados, todo sempre. Dia, todo dia. Mas é aquilo, as pessoas olham só o palco e não veem os bastidores. Exatamente. Michael Phelps, mesma coisa, o cara campeão olímpico, bateu o próprio recorde. Detalhe, pouca gente sabe, ele tem TDAH. E o cara estudou de um jeito, estudava de um jeito absurdo. Estudou não, estudou natação e treinou de um jeito muito mais do que todo mundo. Ah, o cara tem o dom? Não, ele não tem o dom. Ele sempre treinou muito mais do que todo mundo. É muito confortável falar que foi um dom pra justificar meu próprio fracasso, né? Acaba sendo uma zona de conforto. As pessoas de sucesso não são as mais talentosas. Isso é muito louco. E você pode ver que você vai encontrar muita gente talentosa, até moradores de rua, que fazem coisas na rua, extremamente talentosos, e não tem sucesso. É. A maioria das pessoas talentosas não tem sucesso. Que a pessoa fica confortável no talento dela. E você consegue aprender isso com o tempo. Treinando. Porque vamos pegar o Cristiano Ronaldo da Sim. vida. No começo, ele era igual o Neymar, pô. Ele só corria, Não, ele só corria e ele também, né? Era o boy e tal, Sim. sei lá, presepeiro, vai. E ele, no meio da carreira pra frente, parece que o cara, pum. É. Sim. Até pra perceber a maturidade no meio da carreira. É, pouca gente sabe, mas todos esses caras grandes, estilo Cristiano Ronaldo, alguns jogadores da NBA... Os caras têm os maiores coaches por trás deles. Tony Robbins, Brandon Bouchard, os maiores coaches de verdade por trás. Porque é onde você trabalha a mentalidade do cara. Que animal. Eu conheci uma coach, uma das maiores da Europa, eu esqueci o nome dela, de Portugal. E ela foi a coach daquele centroavante de Portugal que fez o gol da final da Eurocopa. O Moreno? É isso, um grandão lá. E ele era um jogador ruim. Ele era um jogador que não tinha espaço e nada. Aí ele começou a seguir as orientações dela em pouco tempo. O cara vai lá e mete o gol na final da Eurocopa, o gol que acabou com tudo. O Daniel Goleman, que é o pai da inteligência emocional, né? É um neuropesquisador de Harvard, ele fala isso. 80% dos resultados de qualquer pessoa na vida, em qualquer área, depende do emocional. 20% é técnico. Até as empresas hoje percebem isso, porque as empresas começaram a perceber que, pô, a gente contrata por currículo e demite por problema comportamental. É. 80% das demissões são comportamentais e a gente fica focando 80% da contratação em currículo. Tem uma coisa errada. O técnico você ensina, o caráter não.
Isso é forte. Eu te ensino qualquer habilidade técnica. Eu te ensino a desenhar, eu te ensino a língua, eu te ensino o que for, eu te ensino a mexer em SAP, o que for. Em um mês eu te ensino qualquer coisa. Agora, eu não consigo mudar facilmente sem treinamento emocional. Teus valores, teu caráter, o que, que você pensa por trás, as tuas crenças. Porque, no fim, é isso que vai te fazer ou não fazer alguma coisa. Sim, sim. E nos estudos é a mesma coisa. Por isso que eu falo, o problema em ser aprovado em concurso é emocional. Até porque é um projeto de longo prazo que você não sabe quando vai ser. É? E aí é contra-intuitivo, porque o nosso cérebro é imediatista. Então é um projeto já totalmente oposto ao que o nosso cérebro vai buscar todo dia. É isso que é importante destacar, porque não é porque você tá falando tudo isso que você tá falando que é fácil. Não, não é fácil. Não é fácil. O começo é muito difícil. Mas é possível. É. É por isso que eu falo que tudo é treino e treino é tudo. E o difícil é só o começo também, sim, né? Depois que embalou porque também. Tudo é treino, porque o que você quiser aprender é só treinar. Sim. Você quer aprender a cozinhar? Começa a treinar, você vai aprender. Você quer aprender uma língua? Começa a treinar todo dia, você vai aprender. Você quer aprender uma nova habilidade? Você quer aprender um instrumento musical? Você quer aprender um novo esporte? Você quer... Uma língua nova? Uma língua nova. Começa a treinar. E como é que eu fico bom? Treinando. Nada vai superar o treino. Por isso que tudo é treino e treino é tudo. Porque é só o que você precisa, é só treinar. E se apaixonar pelo treino. Sim, que é viver o processo. Viver o processo. Agora, eu queria até saber a sua opinião, porque eu penso que a qualidade de excelência daquilo que a gente faz é incompatível com a zona de conforto, mas sim, eu digo no sentido de quem já atingiu uma excelência. Por que eu tô falando isso? Eu já passei por momentos que eu precisei, por falta de tempo, recuar em algumas coisas que eu fazia. Então, eu estudava pra caramba antes, recuei, e eu percebi que quando eu retomei, já não era mais o mesmo ritmo. Então, é importante a galera entender isso, que depois que você adquire uma certa capacidade, manter, ter uma certa constância é importante, porque naturalmente, não é só a musculatura física, sim, mas parece que o cérebro também dá uma regredida, a gente não se mantém constante. O cérebro ele funciona igualzinho o músculo. Inclusive, estudos mostram que se você começa a ler todos os dias, qual que é o melhor exercício para o cérebro? É a leitura. Disparado. Não existe nada mais poderoso para o cérebro do que a leitura. Se você quer hipertrofiar, digamos assim, o teu cérebro, igual você quer hipertrofiar um músculo, você tem que ler todo dia. Ah, eu faço palavra cruzada. Tudo isso vai te ajudar de muitas formas, mas a leitura é a melhor forma de você trabalhar o teu cérebro. E ele vai hipertrofiar. Inclusive, estudos mostram que pessoas que lêem constantemente, pessoas que utilizam o cérebro constantemente, que elevam cada vez mais o nível de desafio, aumenta a massa cinzenta. Você tem um aumento de fato da massa cinzenta. Aumento da eletricidade, aumento da irrigação sanguínea ali naquela região, do córtex pré-frontal, que é, né, que é essa capa que a gente tem toda colorida, toda cheia de desenho. As sinapses também. Que é a parte racional, né, a parte de memória inicial. Então, o treino ele é necessário e a consistência é fundamental, porque se você parar, ele vai hipertrofiar, igual a academia. E aí, por isso que eu falo muito que o poder da consistência, né? Todos os meus posts eu escrevo muito embaixo. Seja intencional, seja consistente, foca no processo, o resultado é consequência. Se um concurseiro entender o que eu estou querendo dizer com isso, nada vai te parar. Seja intencional, é aquilo, saiba o porquê você está fazendo aquilo todo dia. Qual que é a tua intenção quando você vai sentar para estudar? Quando você tem intenção, você tem ação, você tem motivação. Você não consegue ter motivação porque você não tem uma intenção por trás. Se você não tivesse uma intenção para fazer o podcast, você não ia fazer. É. Qual que é? Você tinha alguma intenção por trás. Às vezes até nem tanto explícita, mas tinha essa intenção. Se você não tem intenção do porquê ir para academia, você vai parar muito rápido de fazer academia. Você vai começar só por motivo estético. Até isso é fraco. Motivo estético. Não pode ser tão genérico assim, né? Porque motivo estético ele é muito longo prazo. A intenção tem que ser mais imediatista no processo. Ah, minha intenção é passar no concurso. Não vai funcionar. Por quê? Porque é foco no resultado. Quando você foca no resultado, você está focando em uma coisa que você não tem controle. É. A questão é, você tem que... Toda a tua energia e foco tem que estar sobre coisas no teu controle. Então você não pode pensar na tua aprovação. Qual que é a tua intenção hoje? Terminar 10 páginas e acertar 8 questões. Ponto. Isso está sob seu controle. Então a minha intenção em sentar para estudar agora é isso. Isso vai te motivar. Não passar no concurso. Pensar em passar no concurso nunca vai te motivar. Porque você não tem controle sobre isso. O que você fala, eu gosto muito de pensar nisso em termos de cargas hormonais. Porque, por exemplo, se o cara tá pensando no resultado, ele vai broxar no meio do caminho. Agora, se é todo dia, o fato de eu cumprir metas diárias, tá trabalhando no cérebro a produzir dopamina, endorfina, serotonina. Não, cara... Parece que eu sabia que você ia perguntar isso. Por quê? Olha só. Hoje, vindo pra cá no carro, eu tava ouvindo um podcast do Wesley. O Wesley é um neurocientista e psiquiatra aqui no Brasil. Ele é bem famoso, ele trabalha com o Paulo Muzi. E eu aprendo muito com esse cara. E eu recomendo quem quer entender mais sobre o cérebro. Pra mim, hoje ele é o melhor de neurociência no Brasil. Eu tava ouvindo um podcast que ele falou justamente isso. Sobre noradrenalina e dopamina. O que ele disse? E até eu quero gravar um vídeo sobre isso, trazendo exatamente o que ele falou pra área de concurso, porque pouco concurseiro conhece ele. Então eu quero trazer isso também pra essa área.
que ele fala isso, faça isso e nunca mais desista de nada na tua vida. Aí eu falei, cara, chamou a atenção. Muito forte. O que tá falando? Aí ele falou exatamente isso. Existe um sistema no nosso cérebro, a noradrenalina é a adrenalina, mas quando ela chega no cérebro, ela chama adrenalina. Ela chama noradrenalina. E é um processo que te dá estado de alerta, atenção, que é a adrenalina. A adrenalina te deixa num estado de alerta, de ação. Porém, quando ela vai para o cérebro, a noradrenalina, ela precisa ter um mecanismo, de forma bem resumida, né? Ele explica com mais autoridade, mas de forma bem resumida assim, existe um jogo entre a noradrenalina e a dopamina. A dopamina é o que vai te motivar. A noradrenalina, ela te dá um estado de alerta. Mas se essa noradrenalina chegar num limite e bater esse limite, acende uma luz vermelha que te faz desistir. E para que ela não chegue nesse limite, a dopamina tem que estar alta para nivelar. Então, se tiver essa discrepância muito grande, você desiste. E ele falou, por que que isso acontece? Quando você começa a fazer um processo, tipo estudar para concurso, que você não tem percepção de resultado no dia a dia, ou seja, no processo, não é o resultado final. Então ele fala, se você começa a dar para o concurso, pensa só na aprovação, mas você no teu dia a dia não sente uma percepção de resultado, todos os dias, você não sente que está melhorando, e aquilo não é algo que realmente você entende o porquê daquilo, a dopamina ela não cresce, e a noradrenalina vai crescendo, começa a te estressar, e aí vai chegar um momento que é como se o cérebro ele falasse assim, ele falou, é a utilidade versus futilidade. Imagina você todo dia começar a fazer isso aqui, ó. Põe pra cá. Aí daqui a pouco eu mando você pôr pra cá. Aí daqui a pouco você tá gastando energia. Sim. Você tá gastando foco, atenção. E você começa a fazer. Aí daqui a pouco você começa a pensar assim, que raios eu tô fazendo isso? Por quê, né? Por que que eu tô fazendo isso e eu não tô vendo nenhuma percepção de mudança, de crescimento, de resultado? Pra quê? O teu cérebro ele começa a entender que esse comportamento é fútil. Porque não tem percepção de resultado imediata. Aí ele fala, se é fútil, foda-se, vou parar. Aí ele para. Aí você para de estudar. Porque você não vê percepção de resultado no dia a dia. Agora, se você fala assim, ó, você vai estudar hoje, mas você tá estudando, ó, mas olha só, você estudou 10 páginas, olha, você se recordou da maioria das páginas no final do dia, olha, você acertou 8 questões, caramba, que legal. Nossa, hoje eu estudei mais 10, nossa, hoje eu acertei mais um pouco, nossa, olha, meu desempenho tá maior que a semana passada, nossa, hoje a revisão foi mais fácil, Percepção de resultado imediata, todo dia no processo, a dopamina começa a subir. E você mantém a noradrenalina alta, mas o cérebro começa a entender que o comportamento é útil. Porque está te dando resultado, está te gerando progresso. Tony Robbins, que é um dos maiores coaches do planeta, ele fala isso. O que faz um ser humano feliz é o progresso. Não é alcançar o resultado. É a sensação do progresso. Porque a gente sempre está progredindo. O resultado é um momento da tua vida. O progresso foi o processo de anos. O que vai te fazer ser feliz é focar no progresso, é sentir o progresso. Se você vai para a academia e só pensa, eu tô erguendo porque eu falei o estético. Você vê resultado estético todo dia na academia? Não. Não. Por isso que a maioria que começa, para se for só pelo estético. Você vê resultado estético fazendo dieta rápido? Não. Porque é a última coisa, o estético é a última coisa que vai aparecer. Por isso que a maioria não consegue se manter na dieta. Agora, o Wesley, ele deu esse exemplo que foi o que ele usou, inclusive, para melhorar a atividade física. Ele começou a pensar, quando ele estava lá fazendo exercício, ele começou a pensar nos benefícios. Nesse momento que eu vou estar contraindo, ele está gerando dopamina, está gerando endorfina, está melhorando meu sangue, isso está me dando, inclusive, mais capacidade de concentração, foco, atenção, vai me ajudar a estudar melhor, porque tudo isso é efeito do exercício físico. Vou dormir melhor. Ou seja, ele começou a afirmar para ele os benefícios, de fato, da atividade. Ele começou a mostrar para o cérebro, o que você está fazendo aí é útil. Não é fútil. Cara, isso é muito louco. Agora destravou minha cabeça agora. O que você está falando é basicamente o seguinte, olha, o cara que está treinando com foco no resultado e o cara que está treinando sem, percebendo esse detalhe do dia. Resultado imediato. Perceba que, biologicamente, eles estão fazendo o mesmo exercício. Mas o que muda é a percepção do progresso. Quando você tem percepção do progresso, você continua. Quando você não percebe, pro cérebro começa a virar um comportamento fútil. E isso gera um estímulo. Gera esse estímulo neuroquímico que faz essa noradrenalina chegar no momento que ele ativa. É um controle. Porque imagina, ele fala, lá nos antepassados, cara, a gente não quer gastar energia. O nosso cérebro, ele em modo padrão, digamos assim, o nosso cérebro ele funciona com a mesma energia de uma lâmpadazinha de geladeira. O nosso cérebro ele foi feito para sobreviver. Qual que é o cérebro mais antigo? É o reptiliano, que é a amígdala central. Depois veio o sistema límbico, que é o emocional. E por fim veio o córtex, que é o racional.
O mais antigo é, são os dois primeiros. Esses dois primeiros é sobrevivência, instinto natural e funções básicas. O teu cérebro, ele pensa assim, até hoje. Infelizmente, é até hoje. Nosso cérebro não foi feito pra gente, pra fazer a gente feliz nem realizar sonho. Ele pensa assim, olha, se você tiver que correr de um leão, você tem que ter energia. Então fica quietinho no sofá, deitado, comendo Cheetos e vendo série. Economiza aí. Se você precisar de energia, a gente tem uma reserva. É. Então quanto menos energia ele gastar, melhor. Aí você começa a mandar ele fazer uma atividade que você não mostra pra ele a percepção de resultado imediato. Aí ele começa a falar, esse comportamento é inútil, porque tá me fazendo gastar energia à toa, e quando eu precisar de energia eu não vou ter. Vamos parar de fazer esse comportamento. Você tem que tratar esses movimentos, sei lá que seja, como desafios. Você tem que criar percepções em cima daquilo. É você entender o porquê. Quanto mais base, conhecimento, e por isso que eu falo que você tem que amar estudar. E quando você entende, por aquela coisa, eu vou cozinhar. Uma pessoa que não entende o benefício de cozinhar, não vai ter motivação para ficar cozinhando em casa. Sim. Só por cozinhar. Pô, mas qual que é o benefício? Por exemplo, eu amo cozinhar. Adoro fazer hambúrgueres gourmet em casa, pizza. Qual que é o benefício de eu fazer um hambúrguer gourmet em casa e ir numa hamburgueria? É. Eu sei a diferença de sódio, a carne que eu comprei, o quanto isso vai impactar no meu sódio, na minha musculatura, entendeu? A percepção é meio, eu tô comendo hambúrguer em casa sabendo que aquela proteína tá indo mais pro meu músculo. Isso me motiva a comer mais em casa. Tá vendo? É a coisa mínima, é a percepção mínima por trás daquilo. Não é só, eu tô fazendo academia pra ficar sarado. Não, mas peraí, mas isso é o resultado. Você não sabe se vai levar 6 meses, 1 ano, 2, 3, 5. Você não tem controle. É saber enxergar os detalhes. Agora, o porquê que você faz 10 séries? Por que você pega lá e faz a repetição? O que você tem que focar naquele momento pra te motivar todo dia? Não, porque isso tá mudando meu metabolismo, tá acelerando, aumenta meu gasto calórico, aumenta a oxigenação do meu sangue, eu vou começar a aprender melhor, vou ter melhor memorização, vou dormir melhor. Você fica provando pro cérebro que aquilo é importante. Isso. Porque se você não mostrar pro cérebro todo dia, ele vai sempre buscar o imediatismo. Vai te sabotar. Conforto. O cérebro não foi feito pra realizar sonho e pra fazer a gente feliz. Ele foi feito pra sobreviver. Eu falo pros meus alunos, mostre, por isso que eu falo, seja intencional. Você tem que ser intencional, não teu cérebro. Você está acima do teu cérebro. Se você deixar o teu cérebro comanda você, você tem que comandar ele. Então você tem que mostrar para ele todo dia o porquê ele tem que fazer aquilo. E o porquê tem que ser algo que te motiva, que é o progresso. A percepção nos teus estudos tem que ser diária. Por isso que eu falo, esquece a prova e foca no processo. Se você não consegue todo dia perceber o teu progresso nos estudos, você vai parar. Muito louco. E na prática... Isso é um processo químico. Químico, totalmente químico. É. Mas na prática, quando vocês dão para concurso público, tinha algo que você realizava no dia a dia para reforçar essa identidade, reforçar essa ideia de que... Revisão. Revisão. E você sentiu o progresso. Revisão e resolução de questão. Sim. É uma coisa que eu falo muito para os meus alunos, é algo que eu utilizo há anos, acho que desde 2009 eu faço isso. Eu tenho um caderninho que ali tem minhas metas diárias. Uhum. Eu sei exatamente o que eu vou fazer no domingo, dia com o projeto. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. E aí, tem que ter. Aí, quando eu cumpro as metas de segunda-feira, eu já tô tão viciado nisso que quando. Viciado entre aspas, mas. Na segunda-feira, na metade do dia, eu cumpri todas as metas do dia. Sim. Aí eu começo a adiantar de terça, de quarta, porque meu cérebro entendeu que aquilo tá tendo resultado. E não para. Me dá prazer. Me dá muito prazer. Sensação de progresso. É. Eu falo para os meus alunos, você tem que ter essa agenda semanal. E tem que ser feita no domingo, não pode ser lista diária. Sim, sim. Tem que ser feita no domingo da semana inteira. Porque é aquilo, se você deixar na cabeça, fica voando, você vai começar a procrastinar, vai começar a fazer errado, não vai ser produtivo. A tua rotina tem que estar escrita, materializada. O cérebro olha e fala, é isso que eu tenho que fazer. É. E conforme você vai listando e vai riscando, você tá progredindo. Bom, conforme eu vou progredindo, opa, sensação de progresso, quero continuar fazendo. Você cria, normalmente. Ele tá no cérebro, não tem progresso. É. Porque pra ele tá tudo embaralhado. Percebeu? É uma forma de ilustrar o progresso. Tá ilustrando, tá ali, você tá vendo. Quanto mais você ilustrar o progresso, melhor. Não tem a ver com o negócio de pequenas recompensas, não. Ou tem a ver também? É uma pequena recompensa. A sensação de progresso tá ligada à pequena recompensa. Quando você imagina, eu tô fazendo aqui porque tá gerando mais, porque a cada série que eu faço, eu tô aumentando o nível de dopamina no meu corpo, é recompensa, imediata. E isso, a dopamina... Sim. Tudo que você quer fazer, precisa ter uma recompensa. Isso é o hábito. Gatilho, processo e recompensa. Se não tiver recompensa, você vai parar. E o negocinho do negócio do de rabiscar ali... Sim. O cérebro entende como uma recompensa, um progresso. Agora, concurso, tá avançando. A recompensa não é ser aprovado. Por quê? Porque a recompensa tem que estar sob recompensa teu controle. É fazer a revisão e acertar as questões. É, ele entendeu que ele avançou. A recompensa tem que ser imediata e você tem que conseguir controlar aquilo. De certa forma. Se eu não acertei 10, eu consigo controlar. Então, peraí, então deixa eu rever o que eu errei, deixa eu refazer de novo, deixa eu corrigir, deixa eu jogar pro meu caderno de erro. Eu tenho controle sobre o resultado ali.
Agora, eu não tenho controle sobre minha aprovação. Eu não sei quando vai vir, se vai vir, como eu vou passar, se eu vou passar, se vai ter concurso, não sei nada. Então, se você tentar se motivar pensando na tua aprovação, eu te garanto, você não vai conseguir. Você vai parar, você vai começar a procrastinar, vai ser 10 vezes mais difícil. Sim. E se o processo é difícil, não vai funcionar. Cara, é muito louco isso. Realmente, isso é pra vida. Você tá regando todo dia a sementinha de manga, você não tá vendo nada. Se você não começar todo dia a pensar assim, cara, criando raiz... Eu não tô vendo, mas tá acontecendo, tá indo pra baixo. Se você não acreditar nisso, vai fazer o quê? Você vai tirar pra ver se tá... Aí você matou. Matou. O resultado inteiro, o processo inteiro. É muito louco isso. Perceba que o que ele tá falando não é só... É também a questão emocional, mas essa química toda no cérebro é algo que você estimula, porque muita gente confunde isso com autoajuda. Não. E não tem nada a ver com autoajuda. É neurociência pura. Eu falo, cada vez mais, eu tô indo pra esse lado de neurociência... Eu quero fazer uma pós em neurociência, já vi qual que eu vou fazer. Até por questão de autoridade só, da pessoa vou poder falar, eu sou um neurocientista, eu posso falar com propriedade. De conhecimento, eu sei que eu já tenho. Mas infelizmente ainda muitas pessoas valorizam, né? O diploma. É. Mas eu estudo muito neurociência. É entender como o cérebro funciona. Eu não sei, é aquela coisa, cara. Quando você entende a máquina, você faz o que? Você faz o diabo com ela. É totalmente diferente você pegar um MacBook. Ah, comprei um MacBook. Beleza, ligou, você usa o Word, bloco de notas ali, abre o Google, usa a internet, calculadora. Pega um manual, estuda o manual inteiro no MacBook, vê o que, que você faz com um computador desse. Da mesma forma que a maioria das pessoas usam 5% de um notebook, de um celular, estuda todo o manual de um iPhone, tudo que você consegue fazer. Você não faz nem 10% que você poderia com esse celular. Você faz, até hoje você tá do mesmo jeito que o teu cérebro. Você pode usar tudo do teu cérebro. E não existe, se a gente só usa 5%, isso não existe. Não existe a matemática. Não existe. Mas você nunca foi estudar o manual dele. Aí você acha que o problema, eu tenho problema disso, eu não sou bom nisso, eu não sirvo pra isso, eu não nasci pra isso. Não, cara, você nunca treinou isso. E você não sabe o comando certo lá, o Ctrl Alt Del, que você tem que dar para o teu cérebro rodar aquele programa específico. Isso é legal você falar, porque essa criação de crenças limitantes, sim, é uma forma... Você falou que o cérebro está sempre tentando sobreviver. Sim. É uma forma de autopreservação? Eu tô justificando para não sair da minha zona de conforto? A crença, ela pode surgir ou por essa necessidade de sobrevivência. E quando a gente fala de necessidade de sobrevivência, não é só de morrer ou não morrer. A maioria das pessoas dizem que tem medo de falar em público. Aí eu falo, não, você não tem medo de falar em público. Você tem medo de falhar em público. Porque, eu tô falando com vocês dois. Eu tô falando em público. Sim. Já é público. De um pra cima já é público. É. Qual que é a diferença de eu falar pra vocês dois e falar pra 10 mil pessoas? Pra mim não tem diferença nenhuma. Mas para a maioria das pessoas tem, por isso que ela tem medo. Mas por quê? Por quê? O medo da vergonha. De falhar em público. Na verdade, o teu medo não é de falar. É que quando você tem 10 mil pessoas, a probabilidade de alguém te julgar, te criticar e te rejeitar aumenta exponencialmente. Tem 10 mil pessoas? O teu medo é da reprovação. O teu medo é do julgamento. E isso vem, e aí, né, quando a gente vê a inteligência emocional, provavelmente na tua infância você teve algum momento que você foi julgado, criticado ou rejeitado por alguém, pela professora... Pelo teu pai, pela tua mãe, principalmente, em algum momento, pelo amiguinho de escola, pela aquela menininha ou menininho que você gostava e você tomou um não na cara, aquilo te deu uma dor de reprovação. E o teu cérebro falou, não quero passar nunca mais com essa dor. Aí bloqueou uma crença. Eu não posso ser reprovado, não posso ser julgado. Então eu não falo em público, então eu não me arrisco, então eu não coloco minha cara, então eu não faço nada. Porque se eu errar ou se eu me expor, eu vou ser julgado ou julgado, criticado. Então é esse instinto de proteção. Toda crença ela serve para te proteger de alguma coisa que te traumatizou no passado. E aquele rótulo para dar aquela aparência de racionalidade é falar aí que eu não tenho essa capacidade. Aí você usa o racional para justificar o emocional. É muito louco isso, cara. Porque todas as nossas decisões são emocionais. O racional só tenta justificar. Que é o que muitos marketing abusivos usam isso para passar rasteira na galera, né? E aí se você não ressignifica essa crença, você fica às vezes tentando fazer muito, mas não consegue. Cara, é muito louco isso. Isso para a tua vida inteira. Sim. Por exemplo, existem correlações, pessoas que têm medo de altura com não prosperar financeiramente. Eu já conheci pessoas que não... É, medo de altura, você tá ficando mais alto. Financeiramente, você tá crescendo. A queda pode ser maior, então não pode crescer. Você falou muito de infância, porque é justamente o período que a galera mais cria programações mentais, né? Os 8 anos, dos 8 aos 12... Mas até os 12, né, que é o início da adolescência ali, é onde o sistema emocional ele domina. A criança é uma esponja emocional. A partir dos 12 que começa a se criar o sistema racional.
é o córtex. Isso é importante até para os pais, né? Sim. Entender essa fase. Por isso que a maioria dos pais não são emocionalmente saudáveis. Criam completamente errado os filhos no quesito emocional. Sim. Eu já conheci muitos adultos que fico olhando pessoas muito capazes, até de conhecimento, sabem o que fazem, mas de alguma forma se sabotam para ter um sucesso financeiro. Sim. Aí vai ver na infância, geralmente está ligado a pai e mãe que divorciaram por dinheiro. Sim. E aí ele passa a enxergar que o vilão é o dinheiro. É. E aí cria aquela mentalidade que o bloqueia. É muito louco. A maioria dos nossos problemas na fase adulta vem da nossa infância. E são problemas emocionais. E, de novo, ninguém é treinado a isso. É. Os pais, é aquela coisa, o pai e a mãe vai ter filho, ele estuda até, né, o pré-natal, pós-natal, trocar fralda. Mas não ensina como criar uma criança emocionalmente saudável, como saber dizer não na hora certa, como estimular o filho emocionalmente certo, o que você tem que fazer para fazer o teu filho ter autoconfiança. Ninguém estuda estado emocional. É. Existem centenas de livros que ensinam isso, pessoas gabaritadíssimas que ensinam isso. Pra você saber, pô, não, eu preciso criar o caráter do meu filho até os 8. O lado emocional, colocar os valores certos, as crenças certas. Porque daí pra frente, dos 12 aos 18, esquece. A adolescência é um cérebro maluco. A neurociência já fala, um adolescente, ele tem problemas emocionais graves, porque o cérebro ele tá se remodelando inteiro. Por isso que na inteligência emocional a gente fala, você tem que criar valores, caráter, crenças certas até os 12 anos de idade. Dali pra frente... esquece. Porque aí dali pra frente, a pessoa só muda se ela quiser. Se ela buscar. Quiser, né? E vai ter mudança, adolescente vai pensar besteira, todo adolescente vai fazer merda. É normal, mas se você cria o valor certo, a crença certa, depois ele volta pro eixo, digamos assim. Entendi. Isso é importante, cara. A base é sempre na infância, cara. Você pode ver, tem vários estudos que mostram 80% das pessoas que usam droga no nível, né, de às vezes ser internado ou morrer ou ficar extremamente viciado, tem o padrão de pais ausentes e mães superprotetoras. 80%. Um dado você forte, vê, né? Que porque o cara, o pai ausente, ele não tem figura materna, a figura paterna forte, ele não tem aquela coisa do pai da força, ou o pai banana, aquele cara que é um pai ausente total. Ele não transparece pro filho ou pra filha decisão, força, coragem, cara à vida, que a gente fala que é a força masculina, que precisa ter no pai. E a mãe é aquela superprotetora, meu filhinho, pode tudo, mima. Uma criança mimada com um pai banana vai dar muito trabalho na adolescência, eu garanto. Porque não tem figura paterna, não se sente pertencedora, não sente amor de fato do pai e da mãe, porque não tem amor, tem superproteção, que são coisas completamente diferentes. Aí chega na adolescência, encontra um grupinho que oferece amor, oferece empatia, oferece coisas que fazem ela se sentir bem, mas para isso tem que usar droga, porque o grupinho usa droga. Ela vai lá e vai usar. Só é o passaporte para se sentir aceito. E isso... Qualquer psicólogo minimamente gabaritado, pessoa necessária, podem comprovar o que eu estou falando. Existem muitos estudos no mundo inteiro sobre isso. Então, o nosso futuro adulto depende da nossa infância. Isso é algo que tem que ser muito debatido e melhorado ainda. Começar a ensinar futuros pais a criarem crianças emocionalmente saudáveis. E é legal isso, porque dá pra perceber que o melhor momento da vida pra influenciar alguém é na infância. É na infância. Porque depois é muito mais difícil convencer alguém de mudar. É racional. Uma criança, ela não tem a racionalidade pra falar assim, será que isso é certo ou errado? Porque, mas meu pai pensa assim porque ele passou por isso. Não, a criança não tem a racionalidade pra encontrar a lógica. É. A criança vê aquilo e ela absorve aquilo. É só uma esponja ali. Acabou. Um pai gritando com um menino de 4 anos de idade, uma mãe gritando, pro cérebro da criança é... meu pai não me ama porque ele tá gritando comigo e isso tá gerando dor. Acabou. Aí tem pessoas que têm dificuldade de interagir com pessoas porque tem medo de sentir dor de novo. Se alguém falar mais alto, a pessoa já espana. É. Tem medo de autoridade. Entra em pânico. Entra em pânico. Foi lá na infância. Principalmente pai, mãe e professora. São os três mais bloqueadores de gente que eu falo. E agora, uma coisa importante. Tem jeito. Mesmo depois da fase adulta, que depende muito mais da própria pessoa do que um fator externo pra ir lá e corrigi-la, né? Sim. Um treinador, um psicólogo, né? Um treinador comportamental. Pessoas que tenham, né? Eles têm o conhecimento, eles vão mostrar ferramentas. Sim. É o que eu sempre falo, né? Eu como treinador, coach, eu não mudo a vida de ninguém. Se alguém falar que, eu vou mudar a tua vida, eu... mentira. É mentiroso. Eu falo, eu sou uma caixa de ferramenta. Tenho várias ferramentas. Eu vou te falar assim, ó. Tem todas as ferramentas. Eu sei que essa você pode usar essa, essa e essa. Se você não pegar e aplicar,
Não vai adiantar nada. E faz muito sentido o trabalho do coach, né? Porque assim, quando a gente. O coach de verdade. Porque sim. Quando a gente chega nessa fase adulta, uma fase muito racional, o ser humano ele tem dificuldade de acreditar nas pessoas e ele cria uma certa rejeição. E o coach é o cara que não é o cara que aponta o dedo na sua cara e fala que tem que mudar. É o cara que faz as perguntas certas pra você chegar numa autorreflexão. É. Chegar na resposta por meio da autorreflexão. Você tem que achar a resposta. É, tem isso. Que você. Tem que se convencer. Eu posso te falar mil vezes a mesma coisa. Se você não encontrar dentro de você, você não vai fazer. E eu vou te fazer uma pergunta que não sei se eu tô viajando muito, mas. Vai. É, que é o seguinte. Já faz parte. Eu criei uma opinião pessoal com base numa possibilidade de ressocializar um criminoso, um bandido. Mas não com base na minha experiência, porque eu sou advogado criminalista, eu trabalhei muitos anos indo pra cadeia, sistema penitenciário. Também não com base em questão só religiosa, nada disso, mas muito com base na neurociência. E eu tenho uma opinião que é a seguinte: o cara ele só vai se ressocializar se ele quiser. Agora vem o porquê. Nós temos exemplos de. Supercarceramento, prisões que não tem estrutura nenhuma, e lá nós vamos encontrar exemplo do cara que se ressocializou e o cara que não se ressocializou. E também vamos lá na Europa buscar em super presídios que dão tudo pro cara, vamos encontrar os mesmos exemplos, do cara que deu certo e mudou de vida, e do cara que insistiu no crime. E a partir daí eu chego, a minha conclusão é, pô, se o cara quiser, ele pode estar no inferno, ele vai sair. Claro que ele vai ter menos estímulos, é muito mais difícil, mas ele tem a possibilidade. Agora, o cara que não quer, você pode tratar do jeito que você quiser, você pode carregar no colo, dar massagem pra ele na cadeia, ele não vai. Não vai. O que você acha? Eu também acredito nisso, até porque a gente fala muito isso, né, no coaching. Você não muda quem não quer ser mudado. Não tem como. Você não muda quem não quer ser mudado. Se a pessoa ela não se dispõe a mudar, ela não vai mudar. E aquilo, pra você mudar, basicamente, você muda por dois jeitos. Ou pela dor, ou pela consciência. Pois é, legal. Fala mais sobre isso. Pela dor. O cara que fuma a vida inteira, daqui a pouco... Ó, se você continuar fumando em um mês, você tá morto. O cara nunca mais encosta no cigarro. E muda de vida completamente. O medo ali, vai. O cara bebe, sofre, a gente quase morre. Nunca mais bebe. Muda de vida completamente. Por quê? Ele passou por uma dor tão grande que o cérebro falou, não, chega. Não posso mais fazer isso. Infelizmente, é nesses níveis, né? É aquele limiar de dor tão grande que você não vê mais solução a não ser mudar. Né? Tem até aquelas terapias de choque, né? Você leva o cara com um nível de dor, talvez, do processo tão grande. E olha um exemplo de dor que eu já vi pessoas na área de coaching. Em processo de coaching, é uma forma de você fazer a pessoa parar de fumar. Estimulando a dor. Absurda. O cara fala assim, ah, eu quero parar de fumar. Eu fumo, sei lá, 5 cigarros por dia. Eu quero parar, mas não consigo. Tá. Eu quero que você fume agora 50 cigarros por dia. Todo dia durante 30 dias. Você não vai poder fumar 49, nem 48, nem 41. Caramba! E não tem risco de morrer ali, de dar um pane no garoto? Vai, cara, porque vai dar 5 dias, o cara não vai estar aguentando mais fumar. Ele vai criar nojo do cigarro. Porque você gerou uma dor tão grande, o cara é aquela coisa, você pegou o que ele quer parar, o vício, e levou o vício para um nível que nem ele suporta. E aí, quimicamente falando, a gente ativa aquele, a zona de risco do cérebro, de preservação? É impossível ser, porque o vício, ele tem que ter prazer. Sim, você tirou o prazer do cara. O prazer, eu tornei o vício uma obrigação e num limite que ninguém aguenta. Se tornar obrigação, já fica ruim. Ah, não, você quer parar de fumar, agora você vai fumar 10 vezes mais que você fuma durante 30 dias. Nossa, você não vou viciar mais, não vai, você vai chegar uma hora que você não vai aguentar mais. Imagina o cara aqui. Eu gosto de amendoim, pô, eu queria parar de comer. Começa a comer amendoim, isso aqui, todo santo dia. No café da manhã, almoço e janta. Panturrar o cara. Você vai enjoar em 4 dias, você não vai querer ver amendoim na tua frente, cara. É verdade, cara. E se o cara for viciado em sexo? Você vai transar o dia inteiro. Um cara viciado em sexo passivo, você vai ter que transar 10 vezes por dia durante 30 dias. E dá conta, vai ficar louco. Não aguenta. Que doideira. É um jeito de você levar pra dor extrema. Interessante. Eu uso uma frase com os meus alunos, às vezes, na mentoria. E a outra mudança é a consciência. Ah, sim, por favor. Quem não quer mudar, não quer ser. Quem não quer ser mudado, nunca vai ser mudado. Você não consegue mudar. Por quê? Porque, de novo, a mudança não sou eu que vou te mudar. Você precisa criar essa consciência de que, caramba, eu preciso mudar. E eu acredito que sim, todo mundo pode mudar. Não existe um cérebro humano que não seja capaz de mudar. Sim. A questão é criar essa consciência na pessoa. Agora, entenda essa pergunta. Como criar essa consciência? O sistema carcerário é a escola do crime. Sim. Você prejudica mais a vida do cara do que ajuda. E aí, muitas vezes, o cara ele diz que não quer mudar ou ele não consegue porque ele não sabe nem como mudar. Ele não tem consciência nem de que ele pode mudar. O nível de consciência dele é tão raso. É igual você falar assim, ah, o cara que tá pedindo esmola no farol, ele tá, é folgado.
Porque o cara ganha 2, 3 mil por mês pedindo ali, é fácil. Ele podia simplesmente ir lá e ser gari. Cara, mas às vezes o cara não tem nem consciência de que ele pode ser um gari. Ele não tem nem consciência de que ele pode ir, a hora que ele quiser, numa Receita Federal, abrir um CPF, tirar uma carteira de trabalho e começar a trabalhar. Ele não tem nem consciência de que existe esse caminho. Sim. Então não tem como você julgar um cara desse, porque você não sabe se ele entende. E dentro do sistema que ele vive, a recompensa tá em continuar fazendo a coisa errada. Tá. É contra-intuitivo mudar, né? É mais fácil. É. Porque o conforto dele é continuar fazendo errado. Mudar é desconfortável em qualquer momento da tua vida. Para você aceitar o desconforto, você tem que ter a consciência de que é possível mudar, de que existe um caminho, eu encontrei esse caminho. E eu consigo ter progresso nele, para me motivar a continuar. Se você não tiver essa união, não vai. E esse é o papel do coach de verdade. É mostrar pro cara assim, ó, você tá assim, dá para mudar, despertar a consciência. Por isso que eu falo, o primeiro passo na mudança é despertar a consciência. Qualquer processo de coaching, formação em coaching, o início é, eu vou despertar a tua consciência, vou mostrar o quanto você pode mudar de vida, o quanto está ruim na tua vida, fazer autoanálise, você trabalhar isso de você. Caramba, nossa, como realmente eu tô assim, eu tô assim, eu tô assado, como... Nossa, despertei a consciência, realmente eu não posso continuar assim. Aí você gera o desejo da mudança. Mas se você parar aí, você para. Ah, eu quero mudar, mas não sei como. Então, não vou... então basicamente, para mudar, até perder vícios ou hábitos negativos, eu tenho o caminho da dor, o caminho da consciência. Sim. É, a minha pergunta é possível, com consciência, mudar sem dor? Sim. Quando você tem a consciência, você não precisa sentir a dor e se limiar de dor. Isso é muito louco, porque o que eu falo para os meus alunos, eu até achei que você fosse usar a mesma frase no começo. Eu falo o seguinte, há pessoas que mudam na dor e no amor. Sim. Porque, basicamente, vou dar um exemplo de uma casa. Tem 3 filhos. Aí você percebe aquele filho que o pai dá o conselho, é um bom filho. Ele acata e coloca em prática. E o outro que tem que quebrar a cara. E eu uso essa analogia para concurso público. Tem o cara que tem que dar por 10 anos quebrando a cara, dando errado, errando, até entender e mudar. Sim. E tem o cara que escuta, pô, isso aqui funciona para mim, isso aqui para mim adapta, e vai lá e passa rapidinho. É, isso aí envolve vários outros fatores. Sim, sim, tô simplificando muito. É, perfil comportamental, regras mentais de cada um. É aquilo, ó. Todo pai e mãe tem que entender, eu falo que assim, é claro que a gente sempre vai cometer erros na vida, seja o pai, eu ainda não sou pai, a gente pretende, talvez em breve, começar a pensar nesse assunto e ser pai e mãe, e eu sei que eu vou aplicar muita coisa que, inclusive, vai contra pessoas, né, até próximas, e pessoas vão até criticar o que eu vou fazer, mas eu sei que é o que vai funcionar, melhor do que o padrão comum, né, o padrão medíocre. Mas você nunca pode criar 2 filhos iguais. Sim, concordo. Mas a maioria cria. É. Exemplo, dando o mesmo conselho para os 2 filhos. E eles falam, ó, cria os 2 iguaizinhos e um vira bandido, o outro é um pastor. Que um deu merda, porque você criou igual. É. Ser humano é diferente. Você nunca pode dar o mesmo conselho para os 2 filhos. São pessoas diferentes, medos diferentes, que quando eram crianças e viram o pai dando uma bronca, a percepção emocional de um foi diferente da do outro. Criou uma crença diferente. Sim. E tem sonhos diferentes, propósitos diferentes, se você acreditar em propósito. Tem vidas futuras diferentes, gozos diferentes. Então, cara, é completamente diferente. E isso vai acontecer realmente. Vai ter um que você vai falar uma coisa e vai funcionar. E vai ter outro que não... Um vai precisar de mais atenção do que o outro, né? E tá tudo bem. De novo, cada um vai ter a tua etapa. O cara que vai quebrar a cara é aquilo. Ele não tá querendo despertar a consciência. Ele tá achando que ele tá certo. Talvez um dia ele mude pela dor. Talvez nem pela dor ele mude. Sim. Pode ocorrer nem pela dor? Pode. Você consegue pensar... A dor não foi tão grande a ponto de mudar. Dentro da caixa de ferramentas do coach. E qual que é esse limite de dor? Você não sabe. Para um pode ser uma dor forte no peito, já fica assustado e para de fumar. Ou começa a caminhar todo dia. E pro outro, o cara só vai mudar se ficar internado 6 meses. Ah, entendi. Ou nem assim. E nem assim, porque para aquele cérebro, aquele limiar de dor ainda não foi o suficiente para mudar. Cara, todo ser humano é único. Por isso que eu também falo no mundo de concursos. Não existe o mesmo ciclo para todo mundo, a mesma regra de estudo. Aplica, faz essa técnica que funciona. Resumo é bom, mapa mental é bom. Não. Quando me perguntam, Thiago, mapa mental é bom? Depende. É bom fazer resumo? Depende. É bom estudar o ciclo? Depende. É bom fazer o ciclo, a curva de escapamento? Depende. Porque você foi É bom videoaula? Depende. Por que você foi categórico quando disse que presencial é ruim? Eu fui categórico presencial é ruim porque eu sei que vai atrasar o processo. Mas talvez você aprenda melhor no presencial. Mas você vai perder tempo de locomoção. 1 hora para ir, às vezes 1 hora para voltar, 1 hora para ir. Você vai estudar no ritmo do professor e não no seu ritmo. É, isso é... Vai ter intervalo, você vai conversar, você vai se distrair. Então, isso
Eu falo que é ruim por quê? Porque isso interfere na rotina. E aí eu digo que é ruim, porque todo ser humano, sem exceção, tem 24 horas na vida. É a métrica mais perfeita que existe. Então, se você desperdiçar uma ou duas horas, já tá errado. Você tá desperdiçando. Pra que você tá indo uma hora gastando locomoção? Estudando? Você pode abrir o celular e pode fazer. Estudar em casa. Ah, mas eu não sei. Tudo é treino e treino é tudo. Ah, vou assistir videoaula. Põe no maldito 2.0. Ah, mas eu não entendo o começo. Treino é tudo. Começa a treinar. Um mês já assistindo 2.0, você nunca mais vai querer assistir devagar. É. Porque interfere na rotina. Entendeu? E rotina é a métrica mais perfeita que existe. Tem outro fator ainda que derruba aqui, ó. Isso eu aprendi na prática também, porque eu acho assim, o presencial ele pode ser muito bom pra quem tá na estaca zero ou no negativo, que aí o cara vai entender que existe aquela matéria e como ela pode ser compreendida, mas tem um outro fator também que me fez desistir do presencial quando eu era aluno. Não tem como, é humanamente impossível um curso preparatório entregar todo o conteúdo programático. Então ele vai resumir. É muito mais devagar a aula. Aí para, pergunta, entendeu? É um ritmo que não tá sob teu controle. E aí você já não vai poder controlar o resultado. Eu fiz, na época, eu fiz um ano de LFG. Na época, em 2011, era o melhor cursinho, né? LFG. É. Eu fiz em Jundiaí, todo sábado, durante um ano. Uma bosta, cara. Não aprendi nada. Nada. E tinha professores bons. O Neil Borges, aí, recentemente falecido. Pô, era um mestre de administrativo. Aquela coisa, aprendi. Mas, cara, depois eu falei, porque eu levei um ano aqui e eu teria estudado em 4 meses em casa. É a sensação da faculdade. Em 5 anos eu aprendi em 3 meses. Eu falo, eu vou ter pra faculdade de direito agora. Eu falo pros professores, eu falo, meu, que você der 3 horas e meia aqui. Eu tô rezando pra sair o EAD, porque já tá aprovado. Só falta sair a portaria pra começar a poder. Difícil, tem um lobby violento aí. Mas eu acho que vai sair, achando que tomara. Eu tô rezando, cara. Porque primeiro eu falo, faculdade de direito é a faculdade mais EAD que existe no mundo. Porque, cara, é lei. Letra de lei, né? Você vai ter que fazer estágio, a prática jurídica do mesmo jeito. Mas a parte teórica, cara, é sentar a bunda e estudar. Aí eu vou pra faculdade lá de segunda a sexta, fico 3 horas e meia. Chego 8 horas, saio 11 e pouco. O professor coloca lá na luz o que eu sou. Eu no PDF do cursinho de concurso, eu estudo em meia hora. E gastei 3 horas e meia da minha vida ali. Não faz sentido. E é isso que eu quero ensinar as pessoas. Aprenda a usar o teu cérebro. Aprenda a aprender. Quando você aprende a aprender, você percebe o quão fácil é aprender o que você quiser. Se torna independente. Você se torna independente. Isso, cara, isso é uma vantagem competitiva para a tua vida. O que você quiser aprender. Hoje o pessoal fala, nossa, Thiago, como você é inteligente. Nossa, como você tem mente rápida. Nossa, você aprende tudo muito fácil. Nossa, você sabe muito de tudo. Eu falo, gente, eu aprendo porque eu sou, primeiro, curioso. Hoje eu sou obcecado para aprender. Você fala assim, pô, precisa ligar aquela luz ali e tem uma fiação. Cara, nunca fiz, mas peraí. Melhor amigo do homem, Google, né? Que eu já o segundo é o YouTube. Se eu não sei, alguém sabe. Eu falo, cara, não tem nada no mundo hoje que alguém não saiba. E se não souber, você pode ser o primeiro a descobrir. Legal isso, que eu aprendi isso quando eu casei. Cara, vou trocar o chuveiro. Não sei como. Aí eu joguei lá num vídeo, aprendi a trocar resistência, toquei. Encanamento, eu fiz tudo. Trabalho de marcenaria, hidráulica, tudo. Aí as pessoas começam a falar, nossa, como você sabe um monte de coisa, você é bom. Cara, é treino. É curiosidade. A informação, cara, a informação nunca teve tão disponível. É verdade. Hoje, cara, o que é colocado na internet diariamente é mais do que todo o conteúdo da humanidade até 1900, acho que até 1800. Todo dia entra mais conteúdo na internet do que todo o acervo histórico da humanidade. Violento isso, hein? Caramba. Até 1600, 1800. É bizarro. E você ainda vem falar pra mim que não sabe fazer alguma coisa? Tá, mas você não sabe. Você tá indo atrás pra aprender? Não, então não reclama. E concurso é a mesma coisa. Até na faculdade, às vezes o pessoal assim, ai, mas o professor não falou isso em sala e cobrou na prova. Eu falei, pô, mas você ficou só na matéria do professor que ele deu na sala? Você não pegou um livro a mais, um material, não jogou no YouTube? É aquela coisa, se você se contentar com a mediocridade, que é o sistema de ensino, que é a informação básica, se você ficar só leitor de headline, não ler as matérias, você vai ser medíocre, a tua vida é medíocre sempre. E nos estudos, e aí voltando pros estudos, é aquilo, se você se preocupar só com o básico, sentar, ficar estudando, achando que a quantidade importa, você vai chegar ali nos 65%, 70%, 75% de acerto e vai parar. Sai dali. Que é o maior desafio dos alunos. Tiago, como é que eu saio disso? Estou estudando 6 meses e não consigo avançar. Para que você está fazendo? Ah, estou revisando tudo que eu estudei. Pô, criatura, você acha que o teu crescimento está no que você já sabe? Aí a pessoa fala, é verdade, né? Para de estudar tudo que você já sabe. Foca só no que você está errando. Aí você vai ver teu crescimento crescer. Aqui a gente fala que o cara entendeu onde ele tá errando e focar naquilo ali. Aí a pessoa tá lá revisando tudo que sabe. Não, eu tô revisando, aí fico revisando, aí volto pro começo, eu fico revendo todas as aulas e meu desempenho não muda. Eu falei, é claro. Fazer a mesma coisa? Você tá fazendo a mesma coisa. É o que o Einstein dizia que é insanidade. Fazer a mesma coisa pra estar diferente.
Aí eu falei, quando que você pegou, parou e pegou assim, o que, que eu errei? Ah, eu errei essas 400 questões. Eu vou, durante 30 dias eu vou focar só nessas 400 questões, na teoria das 400 questões, vou fazer um caderno de erro dessas questões, vou reestudar, vou revisar tudo isso. Aí depois eu vou refazer. Quando você fez isso? Ah, nunca fiz. Então não reclama que o teu desempenho tá igual. Sim, sim. Agora deixa eu te fazer uma pergunta com base nas conclusões que você apresentou. Sim. É, você falou que as pessoas são diferentes. Concordo plenamente. Então vai ter o cara, vamos rotular de cabeça dura pra ficar mais fácil entender. O cabeça dura, o cara insiste no erro e ele não quer ter um nível de consciência, ele não quer chegar no nível de consciência, ele rejeita. Sim. Mas ao mesmo tempo, a conclusão é que qualquer ser humano pode mudar. Se qualquer ser humano pode mudar, ele pode mudar a qualquer momento. Sim. Aí minha pergunta é, existe alguma ferramenta do coach em que eu consiga despertar nesse cabeça dura pra ele mudar agora? Falar, cara, olha, vamos trazer o seu nível de consciência. Porque com o nível de consciência fica fácil mudar. Existe algo que eu posso cutucar esse cara? Cara, existem várias. Aí, mas é aquilo, depende da pessoa para você usar a ferramenta específica. É aquilo, você tem 30 pregos que você tem que pregar. Um prego é mais grosso, um prego é fininho, um prego tem uma rosca, um prego é numa madeira maior, uma madeira menor, um prego é no ferro. Você vai usar o mesmo martelo? Não. Não. Vai ter que testar. Às vezes você vai ter que usar o martelo, não funcionou. Testa outra ferramenta, não funcionou. Testa outra ferramenta, não funcionou. Tem cara que você vai ter que usar 10 ferramentas. Aí você pega uma ferramenta, às vezes nada a ver, usa e bum. Eu já tive, pô, tem ferramentas que a gente chama, né, que são algumas ferramentas consagradas, assim, que são muito efetivas emocionalmente, né? Você faz a pessoa ter um processo de visualização, que envolve PNL, envolve até uma forma de hipnose, digamos assim, né? Que, na verdade, hipnose é você que sempre se auto-hipnotiza, né? Ninguém te hipnotiza, é você que se auto-hipnotiza, é sempre uma autossugestão. Eu não entendo de você, eu não entendo do seu cérebro, não tem como hipnotizar o teu cérebro. É você que aceita isso dentro de você. E não funciona com o cara. Aí às vezes eu faço uma pergunta e o cara... Ah, nossa! Nunca tinha pensado desse jeito. Pum, vira a chave. E isso é, de novo, aí depende. É investigar aquela pessoa. Investigação, tentativa e erro. Às vezes eu passo 3 horas só entendendo a vida da pessoa, cara. Eu faço pergunta atrás de pergunta, entendo. Eu não falo nada. Eu só fico perguntando, buscando pra encontrar a raiz do problema. Aonde que tá o problema? Normalmente acaba caindo na infância, é um momento específico, É uma coisinha, alguma coisa, e você tem que encontrar. Aí, perfil comportamental. Um cara dominante, um cara estável, você vai ter que usar uma ferramenta diferente. Tem que falar de forma diferente. É uma somatória de fatores e é totalmente pessoal. Então, resumindo, eu gosto de resumir mais para audiência mesmo, mas eu sei que é algo muito complexo. Resumindo, investigação, tentativa e erro. Investigação, tentativa e erro. Uma hora chega. Mas quando eu falo investigação, tentativa e erro, para uma pessoa capacitada, que sabe identificar as fraquezas. A gente fala que é o TOTS, né? Testa, opera. Testa e sai. Então testa, opera. Mudou? Não mudou. Testa de novo. Não mudou? Sai. Usa outra ferramenta. Testa de novo. Opera. Funcionou? Funcionou. Legal. Isso, pô. Entendi. É, legal. Fobia. Eu já curei fobia de pessoas, assim, 45 anos não conseguia entrar na água. Em 5 minutos eu fiz a ferramenta. Na noite do treinamento, a pessoa falou, já, eu cheguei no hotel, entrei na piscina e nadei. Que louco, né, cara? Que da hora. Não conseguia pisar na água. E foi um processo de 5 minutos com a pessoa. Eu curei a fobia dela. Ah, vai funcionar com todo mundo esse processo especificamente? Não. E pra galera entender que não é uma fórmula mágica, há quanto tempo você tá estudando tudo isso? Cara, eu comecei a estudar em 2012, quando fui aprovado, já comecei a me interagir. Assim, na verdade, você vê, né, que as coisas vão ficando claras na nossa vida. Eu sempre treinei pessoas, de certa forma. Eu sempre fui essa pessoa de treinar e de ouvir pessoas. Desde a minha época de criança, eu cresci a vida inteira num lar disfuncional, no sentido assim, pai e mãe que não sabiam nada sobre relacionamento. Eu cresci a vida inteira, meu pai e minha mãe brigando, assim, homericamente, brigas homéricas, absurdas, e eu vivendo aquilo desde pequeno. E aí eu com 7, 8, 9, 10, 12 anos, tendo que intermediar a briga de adulto. E aí converso com outro. Assim, que legal, loucura. É um trabalho de psicólogo, com 12, 14, 15, 16 anos de idade. E aí isso já foi me preparando. Sim. De eu entender pessoas, eu começar a entender, pô, que é uma coisa boa, que escutar pessoas, ouvir pessoas, ter essa percepção. Mas eu nunca pensei isso como profissão, nada do tipo. Aí quando eu comecei a trabalhar na IBM, eu sempre gostava de fazer palestras. Mas era tipo uma coisa, um hobby. Eu pegava às vezes um livro lá de feedback e fazia uma palestra de feedback pra equipe, pra outras equipes. Mas sempre assim, nunca levei a sério. Aí passei no concurso, comecei a ajudar pessoas a passar em concurso. Aí eu comecei a perceber que eu era mais realizado quando eu era coaching de concurso do que quando eu estava dentro da Receita Federal. Realização pessoal, de eu sentir plenitude no que eu estava fazendo. Sim. De eu parar e falar, cara, eu faria isso de graça, pós da minha vida. Mas eu não iria pra Receita de graça, pós da minha vida. Eu falei, legal. Alguma coisa errada. Aí que eu comecei a estudar. Então, de 2014 pra cá,
Eu já fiz... Pô, em treinamentos que eu sou aluno, eu já tenho mais de 8 mil horas em treinamentos. Caramba! Tenho mais de 10 formações no Brasil, fora do Brasil. Já viajei para os Estados Unidos 2 vezes. Já tive com o Daniel Goleman, já tive com o Caroline Leaf, que é uma das maiores neurocientistas do mundo. Várias formações no Brasil, PNL, hipnose, coaching, master coach, treinamento comportamental, análise corporal, perfil comportamental, vários. Então são várias ferramentas. Além da vivência, da prática. Além da prática, né? Já atendi centenas de alunos em coaching de concurso e também fora, na parte de inteligência emocional mesmo, a pessoa tem problemas emocionais, né? E quer resolver aquilo, tá com dificuldade em melhorar de vida, tá com dificuldade com procrastinação, quer melhorar na carreira, né? Então aí a gente já conhece as pessoas de vários. Todos esses números reforçam a coerência do seu discurso, né? Porque reforço que há uma paixão naquilo que você faz. E aí, consequentemente, vem os resultados. Eu queria te fazer a pergunta de algo que você me falou nos bastidores. E é o que me fez ler quase 600 livros. Isso, você é uma máquina acima da média. Mais leria, tanto é que assim, desses 600 livros, 600 são da área de desenvolvimento humano. Aí, tá vendo? Se você mandar eu ler um livro de... Tô balado. Um livro, um Harry Potter da vida, eu não vou ler. Tudo que eu leio é ligado ao desenvolvimento humano, neurociência, performance humana, comportamento humano, psicologia. Porque é ali que tá a sua paixão. Ali é o que eu amo estudar. É legal falar isso, porque o Ramon, por exemplo, quantos livros você leu na vida? Não querendo te constranger, tá? Mas poucos. Poucos tem. Defina poucos. É. Ah, não lembro, cara. Foi tão poucos. E outras palavras, pode dizer que o Ramon não encontrou a paixão dele ainda, basicamente menos isso. Menos que 5. Mas faz parte, é que com certeza, se você encontrar o que você ama muito, você faria até de graça. E isso exigir leitura, você vai ler desenfreadamente. E vai escrever seus livros. Se não exigir leitura, não vai ser uma habilidade que você tem que desenvolver. Mas é uma habilidade. Eu falo que é uma habilidade necessária porque isso vai te dar um cérebro melhor. Sim. A leitura. Muito louco isso, cara. Por que eu seria cobaia dele aqui no meu... Não, Oi? Cara, eu gosto de você. Quero te ajudar. Brincadeira, mas... eu queria te fazer uma pergunta, e acho que daí a gente já começar a aprofundar muita coisa. Já estamos aprofundando muito, né? Mas você me falou algo nos bastidores, né? Me mandou até uma mensagem, e eu fiquei curioso. Eu queria que você falasse dos três pilares da aprovação, mas primeiro, de uma forma superficial, fazendo um tour pelas três, porque depois a gente começa a verticalizar uma por uma. Quais são os três pilares da aprovação? Vamos lá. A maioria dos concurseiros invertem os três pilares. Eu vou fazer uma metáfora que aí vai ficar bem claro. Eu gosto de fazer isso porque é bem prático. Você já fez um bolo na vida? Já. Já fez um bolo na vida? Também não? Não leu livro, não fez bolo ainda? Eu não gosto de cozinhar também. Você fez gelatina. Todo ser humano tem que fazer um bolo. Eu falo que todo ser humano tem que fazer um bolo na vida. Porque isso é experiência de vida. Sério? E vai te trazer essa ideia... Pra vida, em todos os sentidos. Sim. Deixa eu só reformular minha resposta. Eu ajudei a fazer, tá? Beleza. Mas você ter ajudado, você viveu o processo. Sim, sim. E o processo de fazer um bolo é um processo que se aplica em qualquer coisa na tua vida dos três pilares. Porque esses três pilares eu adaptei pra aprovar pra concurso público, mas eu trouxe isso do desenvolvimento humano. E são os que a gente fala que são os três Es: estratégia, história e estado emocional. Aí eu apliquei isso pro concurso público. No concurso, a maioria das pessoas pensa na receita de bolo. Vamos lá. Você quer fazer um bolo de brigadeiro. Eu hoje sou chefe renomado e eu tenho a receita do brigadeiro, bolo de brigadeiro mais perfeita do mundo. Eu tenho a técnica perfeita, a receita perfeita, a estratégia perfeita. Eu te chego e falo, ó, tá aqui, ó. É só você seguir isso aqui que você faz o bolo perfeito. Beleza, maravilha, eu tenho a melhor receita do mundo na mão. Caramba, eu vou fazer o bolo igual ao chefe, melhor chefe. Vai ser o melhor bolo do Brasil. Tá. Aí eu te pergunto, você tem a melhor estratégia do mundo na mão. Se você tem tempo disponível, você pode até fazer esse bolo. Se você não encontra tempo na tua rotina, você vai fazer esse bolo? Não. Não. Mesmo com a melhor receita de bolo no mundo na mão. Se você começa a fazer esse bolo, mas você não consegue gerenciar a tua rotina ali, a tua produtividade, o tempo certo, vai dar certo? Provavelmente não. Não. Mas você tem a melhor estratégia do mundo na mão. Se você... tem a estratégia no mundo, a receita perfeita na mão. Você fala assim, cara, caramba, esse bolo vai ser o bolo mais perfeito. Mas, caramba, e se der errado? E você gerar essa dúvida, e se der errado? É certo que você vai fazer ou talvez você não vai fazer por medo de dar errado? Grande chance de já nem arriscar. Você nem vai arriscar, porque você tem medo de dar errado. Você fala assim, caramba, mas e se eu fizer e pôr pra vender e ninguém gostar? Você vai fazer? Piorou, não. Não. E se você começar a fazer e no meio do caminho você errar uma coisinha e aquilo te estressar, você vai continuar? Não. Talvez não. O que eu estou dizendo? Dos três pilares,
estratégia perfeita. A história que você conta pra você, eu tô falando no desenvolvimento humano primeiro, que seria essas histórias mentais e a rotina e o estado emocional. Das três vertentes, os três pilares, quais você acha que é o mais importante? Eu tô em dúvida entre os dois últimos aí, mas eu diria que o primeiro. Uro, terceiro, estado emocional, é. Estado emocional. Isso. Aí eu te falo, vamos mudar o cenário. Você não tem uma receita de bolo na mão. Beleza. Você nunca fez um bolo na vida, você. Mas, hoje você fala assim, cara, você é casado, tem namorado? Não, solteiro. Tá, digamos que você começa a namorar hoje, você tá extremamente apaixonado. Ixi, pegou na dor. E aí a tua namorada fala assim, eu queria um bolo de chocolate. Aí você fala assim, cara, eu preciso fazer o melhor bolo de chocolate pra mim. Sim. E você fica extremamente motivado a fazer esse bolo. Você fala, não, eu preciso fazer. Ela falou que se eu não fizer, ela vai me largar amanhã. Eu tenho que fazer. Você tem que fazer. Você gera uma motivação, engajamento, emoção, você quer fazer. Puta, mas amanhã eu tô corrido, tem um monte de gravação aqui no podcast. Não, mas eu vou ter que achar um tempo pra fazer. Nem que eu tenha que fazer de madrugada. Eu vou ter que achar tempo. Não posso dar desculpa. Sim. Se você tem esses dois fortes, mesmo sem nenhuma receita, você vai ou não vai achar um jeito de fazer esse bolo? Eu vou descobrir uma receita. Você vai descobrir. Por quê? Porque o que menos importa é a estratégia. Se eu te falar hoje assim, cara, você quer emagrecer? Não adianta você falar pra mim que, ah, mas é porque eu não sei como. Se você abrir o celular agora, você acha umas 20 academias aqui em volta, você acha uns 50 e-books de como emagrecer, de como comer saudável, de como mudar a tua vida. Estratégia é o que não falta hoje no mundo. É verdade. Mas se a estratégia for suficiente, todo mundo ia ser magro, sarado, inteligente, fazendo tudo. A estratégia tá disponível pra todo mundo. Por isso que hoje, ter o melhor material não é mais diferencial. Ter o melhor cursinho, né? Ter bons professores, ter videoaula, ter PDF, nada disso vai mudar. Saber fazer ciclo de estudo, nada disso vai mudar. A estratégia é o que menos importa. Porque, se você não administrar o teu tempo, a tua rotina, você não vai estudar. Você não vai ser consistente, você não vai encaixar, você não vai dormir certo, você não vai praticar atividade física, você não vai estudar na hora certa, do jeito certo. E, o mais importante, se você não souber o porquê você tem que fazer aquilo, se você não se engajar emocionalmente, se você não vencer a procrastinação, se você não tiver obsessão por fazer aquilo, não se apaixonar pelo processo, não tiver motivação, não controlar a ansiedade, você pode ter o melhor material do mundo, você pode ter todo o tempo do mundo, você não trabalha, só tem o dia inteiro para estudar, e mesmo assim você procrastina. E não estuda. E para no meio do caminho, e tem medo, insegurança, dúvida, preguiça. Resumindo, você falou para mim que, então, que se eu tiver a motivação certa, seria agradar a namorada, eu passo por cima de tudo. Quando você sabe muito bem o que você quer e você tem um domínio emocional, você descobre o como. Agora, se você tem o como fazer a receita de bolo, mas você não sabe administrar a tua rotina e você não tem a emoção por trás pra fazer aquilo, você não tá motivado pra fazer. De novo. Agora, se você quiser achar a receita de chefe, você acha. Se você quiser achar técnicas de estudo, você acha. Se você quiser achar como ser mais saudável em 30 dias, você acha. Sim. Mas por que o Brasil tá ficando a nação mais obesa? Se a gente tem academia a cada esquina. Então, dentro dos três pilares da aprovação, existem os três pilares e existe uma ordem para esses três pilares. Ordem. E aí os concurseiros invertem. O que ele faz? Preciso começar a estudar para concurso. Técnica, ciclo, material, videoaula. Técnica, ciclo, material, videoaula. Rotina. Não. Foda-se minha rotina. Vou parar de dormir, vou parar de fazer atividade física, vou pensar só em ciclo de estudo, não vou pensar em ciclo de vida. Não vou pensar na minha rotina de segunda a sexta, vou pensar só no meu ciclo de estudo de 4 horas por dia. A pessoa não para pra pensar que horas eu vou acordar, que horas eu vou dormir, que horas eu vou almoçar, que horas eu vou praticar atividade física, que horas eu vou descansar, que horas eu vou ter um mês de lazer. Ela não tem uma rotina de vida, ela tem rotina de estudo. A rotina de estudo tem que ser encaixada nessa rotina de vida. Aí você não tem essa rotina de vida, aí você fica perdido na tua rotina de vida, não consegue estudar direito. E pior, vai sentar para estudar, não tem preparo emocional. Ansiedade, medo, dúvida, insegurança, frustração. Aí senta para estudar, não consegue. Aí acho que o problema é, não, preciso de mais técnica. Preciso mudar meu ciclo, preciso mudar meu material. Esse livro não é bom. O cara fica preso na maldita rotina de técnica, estratégia, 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 estratégia. Sendo que, de novo, 90% das pessoas dizem que o problema é procrastinação, ansiedade, dúvida, medo, insegurança, dificuldade de foco, concentração e atenção. Tudo isso é o pilar emocional. Não tem sintomas. Nada a ver com material, com... Por isso que eu falo, esquece estudar. Eu faço com todos os meus alunos. Vamos resolver o teu pilar emocional. Resolver o emocional? Agora eu vou te ensinar a dominar a tua vida. Tua rotina de vida. E isso passa por
Você vai ter que programar a tua semana e a última coisa que você vai pôr na tua agenda é o estudo. A última, não é a primeira. É basicamente assim, o tempo que sobrar você vai estudar. Que louco, hein? Depois disso, a gente se preocupa como você vai estudar. Qual ciclo você vai seguir, quais matérias, quais técnicas e blá blá blá. É completamente invertido o que o mercado vende por aí. Exato. É. E por isso que eu falo que a maioria desiste e para no meio do caminho e a maioria é reprovada e não tem desempenho como gostaria. E é um discurso que não agrada as massas, né? Não agrada, porque a galera... Eu tô mandando você parar de pensar nos estudos. É. Até você poder estudar com qualidade. É contra-intuitivo. É contra-intuitivo isso. Porque a qualidade é resultado. De novo, o que a gente falou, um cérebro saudável aprende mais. E você só vai ter um cérebro saudável, emocionalmente saudável, que dorme bem, que tem lazer, que está feliz no processo. Eu estou feliz com a minha vida, por isso eu sento para estudar feliz. Aí eu aprendo. Então, inteligência emocional, primeiro degrau, depois controle e organização de vida. E produtividade de vida. E só no final, a cereja do bolo ali. Sobrou tempo, você vai estudar nesse tempo. Ah, mas é só uma hora, não interessa. Essa uma hora vai ser com um nível de qualidade que você nunca teve na vida. Cara, sensacional, sensacional. Vamos verticalizar. Inteligência emocional, para quem tá do zero, a pessoa tá perdendo o cabelo, a pessoa assim, não sabe o que fazer, acha que o problema tá nela. Quais os primeiros passos para a pessoa atingir a inteligência emocional? Primeiro, querer. É o que a gente falou, despertar essa consciência. É quem tá ouvindo a gente aí entender que, pô, será que o meu problema é o emocional? Se você já falar procrastinação, falta de foco, concentração, dúvida, insegurança, ansiedade, estresse, é emocional. Acabou. Então, quero mudar. Preciso melhorar. Ok. Preciso buscar alguém que saiba. Um mentor, um treinador, um livro, alguma coisa que ensine isso. Porque você não tem o conhecimento. É o que eu falo. Se você tivesse, já estaria diferente. É. Né? É falar. O que a gente sabe trouxe a gente até aqui. O que a gente não sabe é o que vai levar a gente pro próximo nível. Então, você não sabe alguma coisa. Você vai ter que aprender isso. Se você não consegue aprender sozinho, encontre alguém para te ensinar. E aí, essa pessoa vai te mostrar, ó, tá bom, então você tá com esse problema, vamos entender o porquê. Por que você tá com ansiedade? Por que você tá procrastinando? Por que você tá frustrado? Por que você não tá conseguindo ser consistente no processo? E aí ele vai te ajudar a resolver esse ponto. Que o primeiro ponto é o que eu falei, é clareza. Uai, começa pela clareza, o que você realmente quer? Por que você tá estudando de verdade? As pessoas nem sabem. É diagnosticar o problema, né? Diagnosticar o problema, é um diagnóstico. É aquilo, você tá com um problema no carro, você tá ouvindo um barulho, o teu carro parou de andar, você não sabe o porquê. Você não resolve sozinho. É. Você tem que levar e o cara vai primeiro diagnosticar o problema. Ó, o problema é esse. Pra resolver, tem que fazer isso. Isso vai resolver o problema? Não. Porque ainda assim tá na tua mão decidir pagar o preço daquilo ou não. Então eu chego e falo, ó, o teu problema é isso. Pra você, você vai ter que fazer isso, isso, isso. Tem que pensar assim, pensar desse jeito, mudar essa crença. Vamos fazer assim, vamos mudar essa rotina. Tá disposto? Mas o aluno fala que tá, mas é aquela coisa. Falar uma coisa, fazer a outra. Sim. E eu não posso fazer pelo aluno. Por isso que eu falo, eu vou de novo, eu sou a caixa de ferramenta. Agora, você vai ter que pegar o martelo e martelar o prego aí. Sim. Por você. E eu vivi muito isso que você tá falando, porque eu lembro quando eu percebi que tinha muito problema de ansiedade, alguns trabalhos, até do coach, de colocar no papel mesmo, de organizar, aquilo que me deu clareza. Sim. Então, dar clareza pra galera entender, quem tá assistindo, não é aquela coisa de ficar pensando, meditando, não, ouvindo, não. Não, é prática. É prática. E pra mim, o visual pra mim era importante. Eu tive que esquematizar e ser honesto também, né? Porque quando tinha cada pergunta que tinha, eu tinha que ser honesto. Sim. Colocar a resposta daquilo que eu sentia. Sim. Tendo um diagnóstico honesto, é difícil a pessoa não querer mudar. Então, o que você falou, o primeiro passo para inteligência emocional é a clareza mesmo, clareza. De fato tem que ser. É despertar a consciência, sim, perceber onde que está o meu problema. E aí você vai ter que ter alguém que saiba te guiar nesse processo. Mentor. Sim. Né? Guiou nesse processo, você vai entender. Entendeu? Vamos resolver. Resolveu o emocional, eu já falo assim, resolveu o emocional, o resto fica fácil. É. Porque quando você resolve o emocional, a rotina é a consequência. É. Aquela coisa, uma pessoa feliz, uma pessoa equilibrada emocionalmente, ela tem uma rotina saudável. E entra o que você falou da decisão. O cara decide, o cara que tá equilibrado. Vai fazer, entendeu? E aí você ensina como ter uma rotina. Depois a gente pode se aprofundar, né? Sono, atividade, por que dormir mais e não dormir menos? As pessoas cortam o sono pra estudar, o maior erro que você pode fazer. Você tem que dormir mais pra aprender mais. Sim. É melhor você dormir uma hora a mais e estudar uma hora a menos. Você vai aprender mais. Do que estudar dormir uma hora a menos e querer estudar uma hora a mais. Ah, não, mas é que eu tenho que estudar mais. Não, você não tem que estudar mais, você tem que estudar melhor. Estudar melhor passa por dormir melhor. Entende? Então é muito isso. Você tem que... É uma inversão de valores total. É mostrar pra pessoa assim, ó. Você tá nesse mundo, vamos inverter ele. É assim que funciona. E hoje você tá querendo viver assim. Dando atenção pro pilar menos importante. E deixando o emocional de lado.
Aí você vem pra mim e diz que o teu problema é procrastinação, é ansiedade. Aí eu falo, não, então vamos mudar. Não, mas eu preciso de material. Não, filho, você tá dizendo que é ansiedade. Sintomas da ansiedade, sintomas da falta de inteligência emocional. E, cara, inteligência emocional é vida, cara. Quando você começa a viver isso no nível, né, e aí vai de você querer chegar nesse nível e ir melhorando cada vez mais, e você entender o poder de gratidão, de perdão, de fazer visualização, o poder... É surreal, cara. Falo, hoje pra você me tirar do sério, cara, você pode fazer o que você quiser. Tranquilaço. É um caminho sem volta, vai, né? Vai, cara. É, você percebe o quanto você realmente não precisa dar a mínima atenção pro mundo, literalmente. O que as pessoas pensam, falam de você, dizem sobre você. Se você é... Cara, até coisa simples, assim, de você estar diante de alguém que você acha que é um pouco superior a você, você fica se sentindo intimidado. Isso é falta de inteligência emocional. Falta de perdoar as pessoas, falta de se perdoar. Isso é falta de inteligência emocional. Ah, Thiago, mas como é que eu vou perdoar uma pessoa que, sei lá, me fez mal, matou meu filho? Então, o dia que você perdoar, você vai ver a importância disso. Perdoar não é esquecer. O perdão também não precisa ser uma balança, né? O perdão não é pro outro, é pra você. É. O perdão é pra você tirar a mochila das tuas costas que você tá carregando. De dor, de mágoa. Não é pro outro. Não precisa nem falar pro outro que você perdoa ele, mas é liberar você. O perdão é pra você entender que você não precisa carregar aquilo na tua vida. Animal, cara. E o perdão não é esquecer. Perdão é lembrar sem sentir dor. Você nunca vai esquecer teu passado. Mas tem que conseguir olhar pra trás e não sentir dor em relação àquilo. Você entender o lado bom daquilo. Você encontrar o lado bom daquilo. A inteligência emocional, o Paulo Vieira, que é um dos meus maiores mentores também, ele fala muito isso, né? A inteligência emocional é você sempre conseguir tirar o melhor proveito seu e das pessoas ao teu redor, independentemente da situação. Isso é inteligência emocional. Tô no caos. Mesmo no caos, eu tiro o melhor de mim ali. Tô num problema, tiro o melhor de mim. Tô numa situação maravilhosa, tiro o melhor de mim e das pessoas ao meu redor. Deu merda, tiro o melhor de mim. E isso é uma questão de visão de mundo. É aquilo. Eu sempre brinco, né? Pô, bati o carro, que droga. Não. Gratidão por ter batido o carro. Só bate carro quem tem carro. Tem pessoas que dariam tudo pra ter um carro. Se eu não tivesse carro, eu não ia bater, mas eu tenho carro. Então eu tenho que ser grato. Vai lá e arruma, acabou. Entendeu? Essa consciência é libertadora, né? Consciência é um libertador. De gratidão é você começar a ser grato pelas pequenas coisas. Sim. Eu tenho conhecidos que... Eu falo, já é um nível de evolução até espiritual surreal. Que já passaram momentos com filhinhos e filhinhas pequenas, bebê, de levar a filha morta nos braços pro hospital. E no caminho, agradecendo. Muito obrigado, Deus, por isso que tá acontecendo. Eu não sei por que tá acontecendo, mas eu já te agradeço. É fácil fazer isso? Nem pouco. Nenhum. Nem pouco. Talvez seja uma das coisas mais desafiadoras pro ser humano, se agradecer que teu filho tá morto, digamos assim, né? De forma fria falando. Mas é encontrar ali o melhor de você, continuar mantendo o nível de gratidão, porque existe um motivo. Tem que passar por aquilo, agradecer sempre. É você saber ver o lado. É aquela coisa, cara, a vida já é injusta. A vida já é um local ruim. A vida não é um mundo de maravilhas. A vida é o caos, né? A vida é o caos. Então, não piora ela. Aprende a olhar o lado bom. Isso não é ser otimista. Não é só questão de otimismo e de autoajuda. É, de novo, é a prática. É você realmente colocar isso em prática. É uma pessoa te fazer mal e você não carregar aquilo em você. Porque a pessoa te fez mal e você tá carregando o ódio dela em você. Esse ódio tá fazendo mal pra quem? Só pra você. Às vezes a pessoa nem lembra mais de você. Você tá com aquele rancor dentro de você. Aí a neurociência vem, a psicologia, os estudos mostram que 80% dos cânceres estão ligados à mágoa. Caramba, 80%? Porque tem o fator que a gente chama, né, que é ativação do gene. Quando você guarda mágoa, guarda rancor dentro de você, isso ativa genes predispostos dentro de você. E muda a tua química corporal, aumenta cortisol, baixa serotonina. Então as tuas emoções regulam o teu... Abre imunidade total. Afetam a tua saúde. Se você passa 30 minutos de estresse... Digamos, um cara fechou você na rua e você se estressou muito com aquilo, ficou puto, buzinou, aquilo tirou você do sério. 30 minutos. Não, desculpa, 5 minutos. 5 minutos num estresse intenso derruba, em média, o teu sistema imunológico a zero durante 4 horas. Aí você fala assim, compensa ficar estressado por alguma coisa na vida? Não. Não faz sentido, pra quê? Assim, o que que isso mudou na tua vida? O que que um cara te fechar na rua de fato mudou na tua vida? Nada. Aí medo de falar em público. Aí você vai lá, aí 10 caras levantam, ah, você é um bosta, você é um merda, você é pra isso, sai daí, não sei o que, sei que lá, sei que lá, sei que lá. O que que isso mudou na tua vida? O cara fala isso. Nada. Nada. Mas você traz isso pra você, aí guarda mágoa, tristeza. Vira um trauma, né? Aí você fica, você traz tudo pra dentro de você. Eu sempre falo, a inteligência emocional é você entender, eu faço outra metáfora, um barco, ele só vai afundar se entrar água dentro. Ele pode estar na pior tempestade do mundo.
Se a água não entrar, ele não afunda. É você, cara. Se... O problema não é o que eu falo sobre você. Se eu falar pra você, ah, você é um bosta. Você se sentir mal com isso, o problema não foi o que eu falei, foi você que acreditou. O problema tá dentro de você, não é o que eu falei. É. Você pode me xingar do que for, eu tô nem aí pro que você falar sobre mim. Porque eu sei quem eu sou. Eu tenho a minha identidade muito clara, eu tenho a minha crença muito clara de quem eu sou. Então você pode falar o que você quiser de mim. Pode me xingar, pode falar mal, pode escrever comentário no meu Instagram, o que for, tô nem aí. Porque o que você fala sobre mim diz respeito a você e não a mim. E se você se sente mal quando alguém te xinga, é porque você tem um problema aqui dentro. Tá fragilizado. Isso te afetou de alguma forma. Então você tem que parar e falar, opa, por que que isso me abalou? Onde que tá essa minha ferida? Por que que ela existe? Da onde ela surgiu? Como que eu cicatrizo ela? Pra que eu tenha só a cicatriz, pra que não doa mais. Aí você vai lembrar da cicatriz, mas aqui não te machuca mais. Isso é o perdão, isso é a inteligência emocional. E aí você vai criando essa blindagem. Uma blindagem emocional. E esse nível de força emocional que você deu vários exemplos, inclusive do pai com a criança lá, é importante destacar isso. Isso não é da noite pro dia, né? Isso exige um hábito constante. Tudo é treino. Isso. É legal que ao longo do podcast você tá provando que essa frase serve pra tudo mesmo. Serve pra tudo. Sensacional, cara. Porque aí passou a inteligência emocional, o segundo nível ali, que é a organização da vida, aí é mais fácil. Aí, cara... Aí é só sentar e estudar. Não. Tá pronto. Você tá estudando já o terceiro. O meio do caminho, a organização da vida. Organização da vida. Vamos lá. Beleza. Você resolveu a ansiedade, resolveu tudo. Tá. Agora vamos ajustar a tua vida. Por quê? Porque um cérebro saudável aprende. Sim. Aí vamos lá. Qual que é a base científica, neurocientífica de um cérebro saudável? Ele precisa ter hidratação. Ele precisa ter atividade física. Ele precisa ter momentos de lazer. Momentos felizes. Ele precisa ter relacionamento, porque nós somos seres relacionais. E ele precisa ter sono. 5 fatores aí que resolvem tudo. Ah, e alimentação saudável. 6, certo. Se você não tiver esses 6, o teu cérebro já está deficitário em alguma coisa. Fala de novo, 6 ou Thiago? Isso é importante. Gostei também. Quero anotar. Atividade física. Eu tô fazendo um checklist no meu, pai. Vai. Não, todos são importantes ainda. Ó, eu tô com o bairro, vai lá, Thiago. Hidratação. Zoado. Água. Tô ruim. Depois a gente vai se aprofundar em cada um, tá? Cerveja não vale. Não, tá. Só prejudica. Atividade física. Parei. 2-0 pro Thiago. Tá. Lazer. Feitou bem. Daí ele é forte. Eu tô forte. Beleza. Alimentação. Tô mal. Tá bom. Falando que tá derrubando eu, cara. Qual foi o que eu falei? Sono. Bom. Bom? Horário ruim, errado, mas bom. Então tá ruim. Tá ruim. Mas é quantidade de horas? Tá meia boca. É. Qualidade, pô. Quantidade de horas é o primeiro, é um fator importante, mas não é só a quantidade de horas. Eu dormi das 2 às 10, não é igual dormir das 9 às 5? Não. Dormi de ressaca, aí não dá, né? É diferente? Então tá ruim também, Thiago. Falta o último. E qual que foi o que eu falei? Você falou, alimentação, sono, atividade física, momento de prazer. Relacionamentos. Você se relacionar com pessoas. Eu sou bom, né? Isso ele é bom. Ele é muito bom. É, mas o quanto isso tá na tua rotina? Só não sou bom com namorada, mas o resto... Só não é bom com sexo oposto? Sexo oposto tá ruim. Mas eu tô tentando. Mas, de novo, até isso, cara. Isso é treino. Isso é aprender. Treinar, ele treina. Tá treinando errado. Tá treinando muito errado. Técnica tá errada. É que o cara gosta muito do treino, né? Vai pro jogo certo, né? Todo treino, cara. Mas aí vem muito aquilo que eu falei. De novo, qual que é a tua intenção no relacionamento? É, aí que tá errado, cara. Vai, cara, parece que treinar pro negócio, cara. É, você é de coach, cara. Cara, um cara que tem intenção de só curtir, ele vai ter um nível de relacionamento. É. Um cara que tem intenção de encontrar uma pessoa pra casar, ele vai ter outro nível. E quando eu falo outro nível, é inclusive ambientes diferentes que você frequenta. E faz toda hora. Um cara que quer casar não vai pra balada. Esse cara... Na maioria das vezes, você não vai encontrar a pessoa que você vai casar numa balada. É perfil comportamental. Não é que é regra geral, mas é perfil comportamental. Você não vai encontrar. Não é porque o cara casado não vai ficar indo em balada. Não é ambiente para um cara casado. Então, é isso, é a intenção. Você tem que entender. Quando você fala que a intenção, isso passa por ambiente que você vai começar a frequentar. Experiência que você vai começar a frequentar. Pessoas que você vai se relacionar. Porque isso vai fazer toda a diferença. Se a tua rede de amigos, aquela, né? Você é a média das 5 pessoas que você mais convive. Isso é uma pura verdade. Sim. Porque, cara, é onde eles vão te levar. É a experiência que você vai viver. É a mentalidade que você vai criar. Então, essas 6 áreas,
Elas são importantes. E aí no estudo, a sétima é o estudo. É a última. Que é, vai pra estratégia. Aí vamos lá. Vocês querem se aprofundar em cada Sim, sim, sim. É bom começar com sono. Sono. Eu ia falar. Se eu perguntasse de todas, qual que é a mais importante pro aprendizado? Sono. É o sono. A gente aprende dormindo. Essa é a maior verdade da neurociência. A gente aprende dormindo, a gente não aprende estudando. Quando você estuda 3, 4 horas, você não aprendeu nada. Você captou informações. Você é como se fosse uma esponja, você foi lá e sugou. A esponja está encharcada de informação. No sono, ele vai pegar isso e vai espremer no balde que ele vai guardar. Se você não dormir bem, ele vai jogar fora aquilo. Então, o aprendizado, a consolidação acontece no sono. Aí vem o primeiro erro. Um adulto, para ele ter um cérebro saudável, tem que dormir de 7 a 9 horas. Menos, se você tirar uma hora, se você dormir 6 horas por dia, no final de uma semana, o teu cérebro já está quase no mesmo estado do que uma pessoa alcoolizada. Nível de foco, atenção e concentração. Caramba. Tem que dormir de 7 a 9 horas, de quantidade. Esse é o primeiro ponto. Ah, vou estudar, sim, eu vou dormir 5 horas para estudar mais de manhã. Tá errado. Não faça isso. Tire hora de outro lugar. Faça menos atividade física. Faça uma vez na semana. É preferível, ainda que também não é bom, mas é preferível você tirar da atividade física, por exemplo, do que você tirar do sono. Porque o sono é o pilar mais importante para aprender. E o horário do sono é importante? O horário do sono é importante. Por quê? O nosso corpo, ele tem um relógio interno, né? Aquele famoso ciclo circadiano. É o ciclo que o corpo segue ao longo de um dia. Sim. Esse ciclo, ele é padrão do ser humano. Existem algumas pessoas que têm uma movimentação desse ciclo. Mas esse ciclo, ele vai ser responsável por... A hora que você acorda, ele começa a mudar todo o teu nível hormonal. Te coloca no estado de alerta. Aí, próximo do almoço, você tem uma queda. Por isso que a gente tem, às vezes, um pouco de sono depois do almoço. Aí, de tarde, você tá desperto de novo. Aí, chega de noite, você começa a sentir sono. E você tem a noite para dormir. O processo noturno, ele é fundamental. Porque é o momento que você mais gera melatonina... Momento que o cérebro mais ele consegue alcançar as ondas NREMs são na parte noturna, especialmente ali a partir das 8, 9 horas da noite até 6, 7 horas da manhã. Você tem que buscar dormir dentro desse horário. Então o cara que trabalha de terceira, ele tá meio que lascado. Para quem trabalha de madrugada, é horrível. Esses dias uma aluna chegou pra mim e falou: Thiago, eu quero usar pro concurso. A minha rotina, eu trabalho de madrugada em telemarketing. Trabalho da meia-noite às 6, aí eu venho pra faculdade, que ela tá na minha turma da faculdade, faço faculdade das 6 às 11, das 8 às 11, chego em casa, durmo da 1 às 5 e vou pro trabalho de novo. O que que eu faço? Eu falei, você quer mesmo ouvir? Primeira coisa, pede demissão, muda de emprego. Teu cérebro não vai aprender. Não vai, tá totalmente deturpado. Por quê? Porque o cérebro, você vai dormir de dia, não vai dormir. Teu cérebro precisa de escuridão. Ele precisa de brilho total para dormir bem. Então, aí vem a qualidade. Beleza, eu durmo de 7 a 9 horas, tá. Aí vem a higiene do sono. Existem coisas que você tem que fazer antes de dormir e coisas que você tem que fazer quando você acorda, para que o teu sono tenha qualidade. Algum de vocês tem insônia? Eu já tive por muitos anos. Muitos anos. Eu nunca tive. Quer resolver insônia de qualquer pessoa? De uma vez por todas, assim, rápido, sem nenhum medicamento? A partir do momento que você acorda, se expõe à luz natural nos primeiros 30 minutos. Só isso. Você resolve. Nossa, e eu sou um vampiro mesmo, eu não saio. Em 2 semanas você resolve a insônia da pessoa. Por quê? Acordou, você... Acordou, já vai pra fora, na varanda, na janela, e se expõe à luz natural. Não pode ser... Porque quando você... Aqui, por mais luz que você ligue, você vai chegar aí a 300 lux, 400 lux. O mais claro que você possa deixar aqui dentro. Quando você sai 6 horas da manhã e já nasceu o sol e tá claro, pode estar nublado. Só de estar claridade, chega a 1000 lux ou mais. E isso entra pelo teu olho, por isso a gente fala, né, que o olho é a janela do corpo, a porta do corpo. E isso vai começar, é como se quando entrar desses 30 minutinhos de manhã, 6, 7 da manhã, ele fala assim pro teu ciclo circadiano: olha, começou o dia. Começa a rodar 12 horas aí. Aí automaticamente, quando der 12 horas... O teu corpo, que vai ser 6, 7 horas da noite, vai começar a entender, opa, tá chegando a hora de dormir. Porque já se passaram 12 horas que a gente se expôs à luz. Aí vem a higiene do sono de noite. Por exemplo, a gente que tá aqui agora, quase 10 horas da noite com essas luzes, não é nem um pouco saudável pro sono. Porque a gente tá estimulando o nosso cérebro, o nosso olho. Então a gente não vai ter uma noite de sono de qualidade.
essa noite nossa não vai ser de qualidade. A gente já deveria estar com luz amarela, muito baixinha, ou luz laranja ou vermelha. Já vou te pedindo desculpas, então. Mas é normal. Por exemplo, você quer resolver insônia, se expõe a luz natural 30 minutos, a hora que você acorda. O sol se pôs? O sol se pôs. Tente viver ao máximo como se o sol tivesse exposto. Cara, o que você tá falando tá fazendo sentido total nos meus últimos anos de vida, até na minha infância. Porque eu sempre fui uma pessoa que não gostava de sair. Sim. E eu sempre fui muito ficar em casa. E nos trabalhos que eu tive que eu acabar me expondo mais ao solar, realmente eram os períodos que eu dormia melhor. Sim. Agora eu consigo entender. Porque a gente é que nem uma plantinha, cara. A gente é movido à luz. O nosso ciclo circadiano, ele é movido à luz. Se você acorda, por exemplo, eu quando eu tô lá no plantão, eu dou uma descansadinha de madrugada ali, 2-3 horinhas, acordo 4 horas da manhã pra voltar lá pro terminal. Eu tô dentro do aeroporto, 4 da manhã, às vezes eu vou, na hora que eu vou almoçar meio-dia, eu vejo o sol. O cérebro desregula totalmente. Cacete. Eu chego em casa, eu vou dormir, é diferente a noite minha pós-plantão e as 2 noites de folga. Eu sinto diferença. Agora, quando eu tô em casa hoje, cara, o sol se pôs, eu ligo 2 luzes em casa hoje. Uma luz vermelha e uma luz laranja. Minha casa fica breu total. Ah, mas tem que ligar. Precisa ligar uma luz branca pra pegar alguma coisa. Eu ligo, a luz pega e já desligo de novo. Mas eu tenho que deixar minha casa o mais escuro possível. E por que luz laranja? Que nem essas luzinhas aí. Sim. Ou vermelha. Porque na era pré-histórica, qual que era a única luz noturna que tinha? Fogo. Fogo. Nosso sistema, ele é acostumado com fogo pra noite. Então a luz laranja e vermelha, ela inclusive aumenta esse relaxamento do corpo. Ele estimula a produção de melatonina, ele faz o teu corpo já entrar no ritmo de sono. Caramba, Thiago, então eu tô tudo errado. Eu vou comprar porque uma lâmpada pra... Eu gosto da manhã. Eu dou uma matada na manhã direto. Eu gosto de trabalhar de tarde, noite e tal. Eu vou dormir 3 horas da manhã, acordo às 10, durmo então, com qualidade. Isso é ruim, isso é péssimo. Mas eu tô bem. Você tá bem agora. Mas a falta de sono já é comprovado. Se você não dorme 7 a 9 horas com qualidade, você prejudica o sistema cardiovascular. Você duplica o risco de câncer, duplica o risco de Alzheimer, diminui o teu sistema imunológico, aumenta a possibilidade de diabetes, aumenta o índice de açúcar no sangue. Tem um efeito nocivo inimaginável pro corpo. Aí lembra que eu falei a sensação de progresso? Se você pensar a longo prazo, você não vai mudar teu estilo de vida porque você não vê nada. É. Começa a pensar todo dia isso. Cara, eu preciso dormir cedo porque cada hora que eu durmo errado, eu tô aumentando 2 vezes a chance de eu ter câncer. Nossa, cara, meu sistema imunológico tá caindo pela metade. Você acabou de atingir o nível de consciência. Agora tem que mudar. Eu tô fudido, tô perguntando. Não, já, se você aceitar. Isso muda, isso muda a vida. Então assim, hoje, se eu estivesse em casa, eu já estaria dormindo. É assim, eu evito ao máximo coisas noturnas. Normalmente, 8h30 da noite eu tô indo pra cama. 9h eu tô dormindo. E as minhas cachorras acordam 4, 5 horas da manhã. Pra garantir as 7 horas. Sua esposa acompanha seu ritmo? Acompanha. E aí é a mesma coisa. O sol, aí de manhã, já abro a cortina, tomo café, luz natural. Já vou fazer academia de manhã. Exposição máxima que eu puder de manhã, entre 6 e 9 da manhã, o máximo de exposição solar que você puder. E aí chega de noite, o sol se pôs, o mínimo de exposição de luz que você puder. Vamos mudar imediatamente. E se você for se expor, um abajurzinho no canto da casa, só para aquela luzinha, assim, é o mínimo de luz necessária para você não bater a tua canela no teu móvel. Acabou. Celular, vai usar celular de noite? Use. Mas o ideal, 3 horas antes de dormir, 0 eletrônicos. 0 eletrônicos. Dormir assistindo televisão? Mal pra caramba. Não faça isso de jeito nenhum. 1 hora antes de dormir, evite comidas pesadas e beber alguma coisa pra você não acordar de madrugada, pra ir no banheiro e tudo mais. Né? Tentar ao máximo dormir direto. E o organismo, quando ele trabalha pra digestão do alimento, é ruim também? Por exemplo, comi e vou dormir. Até pego no sono, mas... É ruim. O ideal claro, cansado, é coisa, comer 3 horas antes. Se for comer alguma coisa antes de dormir, uma coisa leve. Um carboidrato leve, por exemplo. Aí você pode comer, por exemplo, morango e manga e melão. Morango e melão são carboidratos leves. Tem um índice glicêmico leve, digestão rápida. E vai ajudar, inclusive, a melhorar a produção de serotonina, endorfina. Então você vai dormir melhor. É um carboidrato leve. Viramos bem-estar da Globo hoje. É uma pergunta agora de curioso, porque de tudo que você está falando, você até falou do período, a carga horária mínima e máxima para alguém dormir e acaba sendo saudável. É pelo sono profundo? E eu vou explicar. Eu pergunto isso pelo seguinte, qual é a importância do cochilo? O cochilo é importante para quem estuda? Muito. Mas do jeito certo.
Também. Agora, vamos lá. Agora que é curioso. Então, a quantidade de 7 a 9 horas é também, porque o ciclo de sono tem mais ou menos uma duração de 1 hora e meia, cada ciclo. E aí estudos na neurociência mostram aí que uns 4 ciclos é o que você precisa para você passar por todo o processo de restauração do cérebro durante a noite. Isso passa por restauração da aprendizagem, da memória, limpeza de toxinas. O teu corpo, ele limpa a toxina do corpo enquanto você dorme. Tem uma substância, não lembro de cabeça, não sou neurocientista, beta alguma coisa, que acumula conforme você vai tomando decisões ao longo do teu dia, conforme você vai respirar, como você vive o teu dia, essa substância ela se acumula no teu organismo, no cérebro. E ela é responsável por gerar estresse, digamos assim, de uma forma geral, estresse de uma forma geral, sistema imunológico e tudo mais. Quando você dorme, o cérebro faz a faxina dessa substância. Então se você quebra o ciclo no meio, você quebra a faxina, você quebra o ciclo, você quebra... Se você está no processo... Né, a gente tem o sono REM e o N-REM. O sono N-REM é o mais profundo, o sono REM é o mais superficial, digamos assim, que é quase um estado de acordado. É quando a gente sonha, por exemplo. O sono N-REM é na primeira metade da noite, na primeira metade do sono. Então, por exemplo, quando você dorme muito tarde, se você já está contra o seu sistema, o relógio biológico, que já está produzindo melatonina, ele entende que era para estar dormindo, você ainda está acordado, é quando você vai dormir... Ele deveria estar numa onda profunda, mas ele está na onda superficial. Você começa a deturpar todo o processo. É, tem um livro, eu recomendo que quem se interessa, para você entender muito bem, né? Eu estou falando de forma muito resumida aqui. Eu estou terminando de ler ele e é um livro muito, muito sensacional. Chama Por Que Dormimos? Ele fala tudo sobre isso. Ele te mostra tudo, ele te explica certinho. Aí você perguntou o cochilo. Se você dissesse assim, Thiago, qual que seria o mundo perfeito de um concurseiro? Estuda, mora. Dorme 40 minutos. Estuda uma hora, dorme 40 minutos. Esse seria o mundo perfeito. Porque estudos mostram que esse cochilo de até uma hora, 40 minutos até uma hora, para fins de aprendizado, equivale a 8 horas de sono. Nossa! Nossa! Então, aquele cochilinho entre uma sessão de estudo e outra, ele pode aumentar o teu nível de memorização em até 60%. Estudos mostram então, isso. O cara que hoje tá só estudando, não tá trabalhando, ele consegue ter uma rotina assim? Sim. O ideal seria... Vou estudar na parte... Porque assim, o ideal é, entre cada sessão de estudo, você ter uma sessão de cochilo, digamos assim. Acordei às 6. Se das 7 estudou, das 7 às 8 dormiu. Das 8 às 8 estudou... É que não é saudável, se for pensar de uma forma geral isso. Porque o ideal é você manter o ciclo circadiano funcionando. O momento ideal do cochilo pelo ciclo é ali depois do almoço. Então você pode fazer assim, você estudou de manhã, almoçou, tira um cochilinho de uma hora. Esse cochilinho de uma hora, ele vai... já consolidar e reforçar em até 60% mais a tua memorização do que você estudou de manhã do que se você não tivesse dormido. Eu tenho feito prático infinitamente melhor do que o cara que estuda bitolado o dia inteiro, que o cara que tira um cochilinho ali. Aí você vai estudar a segunda no final do dia. E aí você vai dormir. O sono vai reforçar esse, que é 8 horas. Então você tem sessão de estudo, reforço, sessão de estudo, reforço. Isso é um mundo maravilhoso para aprendizado. Maravilhoso. Pô, sensacional. Ô, Thiago. Uma noite mal dormida, ela atrapalha o dia anterior e o posterior? Sim. Pra você recuperar, é só na outra... Você nunca recupera. É, já era. Tem que aceitar o prejuízo. Você não recupera. Uma noite mal dormida, ela praticamente inviabiliza tudo que você estudou no dia anterior. E também o que eu vou aprender no próximo, ou não? Se você dormiu mal, sim. No dia que você acordou e você estiver mal, você já tá com muito menos foco, atenção, concentração. E qual é o seu conselho? Por exemplo... Me ferrei, não dormi nada hoje, perdi o dia anterior. Você aconselha o cara a falar o seguinte, não, agora recupera, estuda o que vocês do ontem, ou então admite o erro e segue e vai embora no seu cronograma. Eu sempre falo pra estudar o que você estudou, que você ia estudar. Você nunca pular nada, você continua de onde você parou. Mas é aquilo, se você dormiu muito mal, você vai ter que dormir bem. Então esse dia seguinte, é aquilo, não adianta você querer estudar que nem um louco. Pra compensar o que você ontem. Sim. Porque estudar que nem louco, você já tá ruim emocionalmente. Porque você está puto. Você já está sem foco, porque o teu cérebro está cansado. Você já não está atento, porque você não dormiu direito. Aí você vai querer forçar a máquina? Não vai. Efeito vai cascata. Mais, né? Então, nesses próximos 2-3 dias, mantenha um ritmo tranquilo de estudo. Foca em melhorar o teu sono de novo. Adaptar a tua rotina de novo, porque a rotina é o segundo pilar mais importante. Ajusta a rotina para depois voltar na intensidade do estudo. Sim. E agora, falando em atividade física... Mas sono é vida, cara. Sono é vida. E para o concurseiro, ele tem que entender isso. Nunca deixe de dormir para estudar mais. Você está prejudicando a sua memorização. Você vai ter a sensação de estar estudando mais, mas você está aprendendo infinitamente menos. Está fazendo merda.
É, isso é importante, porque hoje em dia tem muito, muito guru na internet que fala que o cara tem que reduzir carga horária de sono e não. Focar em estudar ainda mais em reta final, se matar. Agora, dentro de atividade física, para uma pessoa que não é atleta, por exemplo, mas é concurseiro. Ah, mas eu não caí TAF no meu concurso. Qual seria o mínimo, assim, para uma pessoa ter uma saúde física? Vamos lá. Atividade física, por que que é importante? Atividade física, ela aumenta o teu foco, tua concentração, capacidade de atenção e memorização. Porque ela produz uma proteína chamada BDNF. Essa proteína, ela só é produzida quando você pratica atividade física. Essa proteína, ela vai pro cérebro e ela ajuda o processo sináptico. Então, ela ajuda na velocidade de memória, na velocidade de captação de conteúdo e na consolidação de memória. Então, a ciência já provou. Quem se cansa mais, aprende mais. Quanto mais atividade física você pratica, mais o teu cérebro aprende. Quanto mais, então? Então, ele tá mais ligado à intensidade. Intensidade. Não é quantidade. Tá, porque aí o cara poderia pensar, mas o que é atividade física? Eu perdi o ônibus, vou correr atrás do ônibus. Não, não é isso. Atividade física. O que é o mínimo, digamos assim? 3 vezes por semana, 40 minutos, intensidade moderada, pesada. Não é leve. Então, 40 minutinhos, 3 vezes por semana, intensidade moderada para cima. Tem que suar, tem que cansar. Pode ser aeróbico, pode ser academia, pode ser um esporte que você goste. Se você não tem o hábito, comece por um esporte que você gosta, porque tem a motivação ali por trás. Mas tem que ser algo que você sinta cansaço. Que você saia esgotado, de certo modo. Tem que ser intenso. Isso vai... Eu sempre falo, atividade física não gasta energia, gera energia. Eu sempre falo isso. Quando você começa a fazer, você percebe o quanto que gera energia. Que doideira, eu nunca tinha pensado nisso. Quando você começa a se sentir mais disposto para tudo. Porque o cérebro, ele fica mais oxigenado. O cérebro, ele fica mais atento, mais concentrado. Você melhora a oxigenação do corpo. Você aumenta a produção de serotonina, endorfina, dopamina, adrenalina, testosterona, você gera uma química no teu corpo que é como se fosse um coquetel que faz teu cérebro ativar. Então, atividade física depois do sono é fundamental para a vida. Você quer ser uma pessoa mais motivada, focada, atenta, disciplinada, que aprende mais rápido, que sente melhor, mais disposta, que dorme melhor, você precisa ter atividade física 3 vezes por semana no mínimo na tua rotina. O cara que não tem atividade física vai jogar futebol, por exemplo. Isso não é atividade física. Não é. Isso é hobby. Isso é o lazer. Mas se ele correr lá uma hora na vida e tal... Uma vez na semana... Não, jogar 3 vezes por semana. Vamos... Sim, aí é uma prática de atividade física. Mas ele não pode roubar, ele tem que ir lá e dar a vida mesmo. Sim, tem que ser 40 minutinhos, de 40 minutos a uma hora é uma atividade moderada e intensa. Agora, conjugando os fatores até do que você disse de relógio biológico, tem algum horário que é o ideal para treinar? Algum, assim, não é, isso não é uma verdade absoluta, mas alguns estudos mostram que se você quer levar para o nível de aprendizado, é melhor a atividade física no período da manhã. Manhã. Porque você oxigena o cérebro, prepara ele fica mais desperto, mais atento ao longo do dia. Se você quer trabalhar mais o lado de hipertrofia, o lado de você ter energia para treinar mais pesado, é o período da tarde. É o período que o corpo está mais preparado, como em força, digamos assim. Se você pensar puramente, não, eu quero treinar para levantar peso mesmo, para crescer nisso. No período da tarde, normalmente você tem mais força. Então, não, eu quero aprender melhor, quero, é aquela coisa, eu quero deixar meu cérebro pronto para aprender, dorme bem, exposição à luz natural, alimentação no café da manhã decente e atividade física logo depois. Independentemente da intenção, a noite é o pior horário. É, o problema de malhar de noite é que normalmente você vai deixar o teu cérebro desperto. Entendi. Dormir... Entendi. Você já jogou bola 11 horas da noite, vai dormir, você consegue dormir. Fica ligado. Você fica mais e é o horário que as academias mais estão cheias, né? Então você vai prejudicar o teu sono. Interessante você falar isso porque... Por isso que a maioria das pessoas hoje tem problema com sono. Sim. Os fatores também. Eu fui atleta por muitos anos e agora você falou, é interessante porque eu gostava mais de treinar de manhã. Já treinava tarde, já treinava à noite. Sim. Mas de manhã porque eu percebi que meu dia rendia muito mais. Eu ficava muito mais produtivo ao longo do dia. Cara, é um booster. É? É você pega o teu corpo de manhã, dormiu bem, disposição luz natural, alimentação, atividade física... Você jogou ali booster, cara. Você não precisa de café, você não precisa de energético, você não precisa de nada disso. E é algo que o leigo tem dificuldade de entender, porque ele vai achar que, mas você vai cansar logo no início do dia, e não é. Pelo contrário, de dar aquele... Aí outro detalhe, fundamental. Quer dormir bem? Pare de tomar café no máximo até 11 horas da manhã. Até 11 horas? Ixi, eu vou ter que mudar isso, cara. Eu sou viciado em café. A partir desse momento, você já está prejudicando o teu sono. 11 horas da manhã. Que coisa. Por quê? Quanto tempo no corpo? Os estudos que eles usam para isso, é que eles chamam de estudo de meia-vida. A meia-vida da cafeína, ou seja, você tomou café, metade da cafeína vai embora do teu corpo depois de 6 horas. A outra metade vai liberar mais 6.
Tomou às 11, 11 da noite. Se você tomar às 11, meio-dia, às 4 horas da tarde, você ainda tem metade da cafeína que você tomou. Mais 6 da 11 da noite. Já prejudicou teu sono. Nossa, cara. Porque se você vai dormir, sei lá, às 9 ou às 10 pra acordar às 6, pra acordar, né, 6 horas, você já perdeu 2 horas ali de sono porque você tem cafeína ainda. E a cafeína já vai prejudicar a produção de melatonina e o sono. Ô, Thiago, a falta desses fatores que você tá falando. Aí o cara vai tomar café 4 horas da tarde, 5 horas da tarde, 6 horas da tarde. O trouxa aqui. Já era. Chega em casa do trabalho, vai tomar um café. É. Totalmente até, errado. Às vezes até pra relaxar ali, dá um café. Errado. Vai atrapalhar o teu sono. Ah, mas eu não sinto. De novo, você não percebe. É. Mas não quer dizer que não esteja prejudicando. Cara, esse podcast tá virando. A qualidade do sono. Ô, Thiago. Aí tem outro estudo que eu vi essa semana. Saiu mais uma confirmação sobre isso. Aí você fala assim: eu quero aumentar minha massa cinzenta e aumentar minha capacidade de aprendizado. Tome café todo dia pela manhã. Uma xícara de café pela manhã. Foi comprovado que a médio prazo aumenta a sua capacidade de aprendizado. Então, vou. Então você gosta de café? Precisa para concurso? Toma de manhã. Mas depois do almoço, não toma mais. Caramba. Só toma água. Toma água. O maior energético pro cérebro e pro corpo é água. Para de tomar energético. Para de... Tudo isso vai só ferrar teu corpo. Toma água. Cara, impressionante. 50 ml por peso. 30 a 50 ml. De 30 a 50 ml por peso corporal. Ah, essa conta é legal, porque dizem 2 litros. Pô, mas 2... Não. Eu tenho um tio que tem 2 metros de altura por 2,5 de largura. 30 a 50 ml para cada quilo do seu corpo. Eu pego o teu corpo e multiplica por no mínimo 30. Certo. É o mínimo que você tem que tomar de água por dia. 500 ml. Eu tenho 80 quilos, vai 4 litros. Não, 80 vezes 3. Dá 2,400. Você tem que tomar no mínimo 2,400 litros. No mínimo a 4 litros. Pô, e o meu, faz a conta, esse aqui é bom de matemática. De 2 a 400 a 4 litros. Pô, eu tô de boa. Se você ficar dentro disso, você tá mantendo o teu corpo hidratado. E o teu cérebro é 90%, 70% do nosso corpo é água. Ô, Thiago, e a falta desses fatores gera alguma deficiência? Aquele dia que você acorda indisposto, meio triste, depressão, essas coisas, tem a ver com isso também ou não? Com certeza. Se você começar a analisar o teu dia anterior ou teus dias anterior, tiveram fatores emocionais, tiveram uma alimentação inadequada, você saiu da sua rotina, você não está criando horários para comer, isso é fundamental. Você tem que ter uma rotina de alimentação. É muito mais importante a rotina do que a qualidade só do alimento. Comer de 3 em 3 horas, para quem estuda, é fundamental. Porque, de novo, cara, o cérebro é uma máquina. Você tem que manter ela abastecida. Eu falo, é uma Ferrari. Você vai pôr qualquer hora numa Ferrari pra correr Interlagos? Não. Você vai pôr qualquer pneu? Não. Você vai ficar correndo sem fazer um pit stop? Não. Se você quer que um carro de corrida performe, você vai ter que abastecê-lo corretamente com óleo, fluido, gasolina, tudo do jeito certo, na hora certa. O cérebro é a mesma coisa, cara. O cérebro, ele é feito pra alta performance, mas existe uma regra, é um processo. Ele precisa de água. Ele precisa tomar água o dia inteiro, precisa se manter hidratado, senão você começa a ter dor de cabeça, você cura no olho, começa a perder foco, começa a perder energia, ele vai querer começar a procrastinar. Só de você não tomar água, vai dar vontade de procrastinar, porque ele quer gastar menos energia. Entendeu? Você falou uma coisa que, pô, chamou muito a minha atenção agora. Você falou que é mais importante a rotina do que a qualidade. É, os dois são importantes, sim, claro. Mas se entrar em conflito... Você comer Cheetos de 3 em 3 horas. É, não. Não, eu digo isso pelo seguinte. Mas você tem uma rotina. Sim, sim. Porque pensa comigo, um cara que tá começando do zero, tá com uma vida sedentária, tá zoado. Eu que agora tenho que recomeçar. É importante saber disso, porque aí pro cara começar, ele tem que entender que ele não vai começar com a alimentação perfeita, não. Que às vezes é caro, às vezes não é acessível, mas se ele começar melhorando um pouquinho e criar o hábito e aquela identidade mental... O perfeccionista, ele se ferra. Ele nem começa na perfeccionista. É o 880. É. Ele quer sair do 8 e pro 80. É melhor feito que o perfeito. Aí eu falo, viu, tem 72 níveis aí no meio. Vai pro 9, vai pro 10, isso. Vai pro 11. Aí pelo menos começa. Mas é muito importante isso, é... Quando eu falo da rotina, é você ter ali algumas alimentações no dia. Principalmente o fracionamento. Você já vai estudar um pouquinho mais de nutrição. É fracionar. Porque aquilo... Outro detalhe, por isso que eu falo de alimentação também com meus alunos. Você começou a estudar para concurso público. Você quer estudar 3 horas por dia. Vamos botar aí, uma média de 3 horas. A maioria, se você pôr na média, é umas 3 horas por dia que as pessoas estudam, de verdade. Aí o cara continua com a vida dele, comendo o que ele come. Aí eu falo pro meu aluno, viu? Você sabia, pra cada uma hora de estudo, com qualidade, focado, concentrado, você gasta em média 100 calorias? Ele fala, não. Então você sabia que a cada dia que você estuda 3 horas, você tá gastando 300 calorias a mais? Faz vezes 7. São 2.100 calorias a mais na semana que você não gastava antes.
você tá gastando agora. Você tá comendo essas 2.100 calorias a mais? Não. O que você acha, então, chegando na sexta-feira e você tá cansado, fadigado? Nossa, na sexta eu não consigo render igual na segunda. Porque é déficit calórico, se você tá em déficit calórico. É igual você tá com o carro entrando na reserva, acabou a gasolina e você tá empurrando ele para chegar no lugar. O gasto de energia no final vai ser muito maior. Você tá empurrando o carro em vez de estar dirigindo ele. Entendeu? É que a percepção do concurseiro é que o proletário dele tá parado. Ele não entende que ele tá andando com o carro. É uma média de 100 calorias por hora. É. Caramba. Então, cara, se você começa a estudar 4, 5 horas por dia, são 500 calorias a mais. Ah, mas se eu comer isso, eu vou engordar. Você tem que comer certo. É. Fracionar durante o dia a alimentação, essas 500 calorias, um alimento saudável, do jeito certo. Por isso que eu falo, cara, você quer ter performance mental, você precisa ter um nutricionista. Ou nutrólogo. Eu tenho um momento comigo que ele é nutrólogo. Então é um pouco mais específico ainda, né? Do que o nutricionista em alguns sentidos. Porque o cara que não tem, por exemplo, ele consegue ter informação de qualidade na internet? Por exemplo, eu não consigo pagar uma consulta. Fácil. De novo, cara, estratégia tem de monte. É verdade. Nunca é estratégia. Problema. Nunca é estratégia. Problema. No YouTube, cara, você vai achar no mínimo uns 300 vídeos de como que você criar uma dieta aí saudável. E aí testa e vai aplicando e vai adaptando. Mas você tem que entender, de novo, cara, o cérebro é uma máquina. Ele tem que ter energia pra funcionar. E a energia do cérebro é o quê? Sono, alimentação, atividade física. Principalmente. E água. Que é o fluido, né? É o óleo. Se não pôr água, ele vai riar. Cara, se você não cuidar disso, você pode, de novo, você pode sentar pra estudar 8 horas por dia com a melhor estratégia. Você tá destruindo teu cérebro e você tá jogando fora. Você pode até ser aprovado, você pode até passar, você pode até aprender. Mas eu garanto que você tá jogando fora no mínimo 40% de desempenho que você poderia ter a mais. Poder passar antes. Vai acelerar. Por isso que eu falo, os três pilares para acelerar a tua aprovação. Você domina esses três pilares, você acelera absurdamente a tua aprovação. É, isso é muito louco falar, porque às vezes para justificar o erro, muita gente pega o exemplo errado. Ah, mas o cara passou. Aí vai ver o cara passou, demorou 8 anos, 9 anos, poderia ter passado antes. Sim. Então acelera o processo. Agora, o cara resolveu a vida dele emocional. Resolveu a vida dele de organização de vida. Aí, vamos para a cereja do bolo. Métodos de estudos. O que você indica para a pessoa que está completamente perdida, mas resolveu esses dois pilares agora? Então, quando a pessoa resolveu tudo isso, basicamente eu falo, é só sentar e estudar, porque vai ser natural. Porque o cérebro está preparado para aquilo. Está focado, atento. Você está sentado para estudar, você sabe que você não vai estar assim, pô, queria estar na academia. Não, você já fez academia. Pô, mas eu precisava resolver essa conta. Não, você já pagou a conta que estava lá no teu dia, tal horário, pagar a conta. O cérebro tem paz mental para sentar e estudar. Então você já está preparado. Né? Intencionado, preparado, aquele é o tempo de estudo. Estou com o melhor material, beleza, agora eu vou começar a estudar. Aí vem, você tem que aprender a aprender. O que é isso? Aprender a estudar. Estudar não é leitura. A maioria das pessoas lêem, grifa e acha que isso é estudo. Não, isso é ler e rabiscar o material. Isso é isso não é tudo. Estudar é um processo ativo. Você tem que aprender a estudar ativamente. Ah, Thiago, o que é estudar ativamente? É ficar de pé andando para lá e para cá estudando? Não, isso não é estudar ativo. Você até pode. E é uma técnica também. Isso é uma técnica. Ah, não consigo me concentrar sentado? Levanta e anda. É, eu fazia isso. E falava. Estuda andando. Tem gente que se concentra mais assim do que ficar sentado. De novo, você tem que se conhecer. Agora, o estudo ativo é você entender que ele tem que ser um estudo dinâmico. A mera leitura é um processo passivo. O estudo ativo é você estar sempre se questionando. É quase que um auto-coaching constante, digamos assim. É sempre se perguntando, o que eu acabei de ler? Então eu entendi que eu li nessa página. Então, o que significa esse conceito mesmo? Você ficar se perguntando e tentar responder sempre. Para os meus alunos, eu sempre falo, qual que é a melhor técnica para mim, assim... Cara, eu vejo cursinhos, eu vejo planilhas aí que o pessoal faz anúncios, né? É gráfico de pizza, é planilha atrás de planilha, é métrica atrás de métrica. Eu falo, meu Deus do céu, mano. Que mentirada toda. Tem... Não precisa de nada disso, cara. Eu nunca fiz um controle desse meu. Eu só tinha um controle. E eu faço com meus alunos. Eu falo, o único controle que importa é quantas questões você fez e quantas você acertou de cada aula. Só isso. Porque isso mostra a tua qualidade. Você fechou uma aula e fez 60%, a qualidade tá ruim. Você fez 90%, a qualidade tá boa. Acabou, você não precisa de mais métrica nenhuma.
Para de perder tempo com número. Não precisa de número, você precisa aprender. É engraçado que a gente passa isso para os alunos. O aluno termina um tema, ele já tem a bateria de questões daquele tema. E aí depois ele passa, errei aqui, acertei aqui. Fica mais fácil você corrigir de forma específica. Então, o estudo ativo, ele passa por você estar sempre se questionando. Aí fala para os alunos, olha, você quer ver se o teu estudo está sendo ativo? Primeiro, no estudo, nunca vire a página sem ver se você consegue explicar para você o que você acabou de estar na página. Acabou. É a métrica mais simples de estudo ativo. Lê uma página. O que eu acabei de ler? Ixi, não sei. Você não leu. Você não estudou, você leu. Terminou de estudar. Ah, eu estudei isso. Não é gravar, memorizar. É entender. Ah, entendi esse conceito, falou sobre isso aqui, sem ler nada. Beleza, próxima página. O que eu acabei de estudar? Nossa, esqueci. Estuda de novo, você não... Você leu. Acabou, é só fazer isso. E isso vai ser mais demorado automaticamente. Sim. O processo ativo, ele demora mais no avanço. Mas você avança uma vez só. É. Qualidade. Eu uso uma ilustração para os meus alunos. Eles falam, imagina que você foi contratado para levar, sei lá, uma tonelada de areia de São Paulo para o Amazonas. Você tem a opção de ir de Ferrari. Sim. E de caminhão. Ferrari é muito mais rápido, mas você vai dar várias voltas. Sim. É o cara que fica revendo de tal várias vezes. Agora, você, no caminhão é mais lento, mas é uma viagem só. Sim. Você vai com qualidade, mas é uma viagem só e acabou. Sim. Então, é o que eu falo. Porque às vezes, a impressão... por isso que é contraintuitivo. O aluno, às vezes, com preguiça, só porque não teve a consciência correta, ele bate o olho e fala, ah, não, pra quê? Pra que revisar? Pra que meditar sobre aquilo? Pra que questionar? Não, eu vou ver conteúdo novo. E vai naquela metralhadora de conteúdo novo e no avanço. E aí eu já falo pros meus alunos também, eu falo, nunca... Deixe de revisar num dia. Deixa de estudar, mas não deixa de revisar. Sim. Ah, só tem uma hora hoje. Faz revisão, não estuda nada. Ah, mas aí eu não vou avançar. Dane-se. Para de querer avançar. Se preocupe em aprender. Concordo plenamente. Você aprende revisando. Você não aprende estudando também. E aí vem outro erro. Como é que as pessoas revisam? Totalmente errado. Revisar não é ler marcação. É, não. Isso não é revisar. Isso é reler. E aí, o que que acontece? Cara, isso é uma das maiores viradas de chave para todos os meus alunos, quando eu ensino isso. Existe uma coisa que chama, no aprendizado, falácia da fluência. Já ouviu falar? Não. O que significa isso? Se você ler um mesmo texto 10 vezes, na 11ª, quando você for revisar lendo as suas marcações, você vai achar que domina aquele texto. Porque você já se expôs àquilo 10 vezes. Aí você fala, não, isso eu já sei. Isso você está revisando. Você já revisou aquele material 10 vezes. Na 10ª vez, você está lendo a marcação? Não, isso eu já sei. Porque você está vendo. Sim. Você já sabe? Beleza. Então, ó, fecha o material aí. Daqui 10 dias eu falo, me explica tudo do material. Você não vai conseguir. Por quê? Porque você tem fluência. Você não tem domínio. Para você aprender, você tem que buscar o domínio. E quando você busca o domínio, é um processo totalmente contra-intuitivo. Porque para você dominar uma coisa, você tem que esquecer ela, tem que ver pouco ela, tem que ver ela espaçada e intercalada. É um estudo que você vai ter a sensação de não estar aprendendo porra nenhuma. E é o estudo que você mais vai aprender. Por isso que o estudo de véspera, né, de prova, de faculdade, estudos, você relê o negócio 30 vezes. Chega na prova, você sabe. Dá uma semana, você esqueceu tudo. Sim. Né? Você teve fluência imediata. Para o concurso não é o que a gente pode. A gente não tem que esquecer. A gente tem que esquecer esse estudo. Mas a gente continua fazendo isso. Aí o cara fica revisando toda hora a mesma informação. Fica relendo o material 10 vezes, 20 vezes, 30 vezes. Ah não, já revisei 30 vezes PDF. Eu domino. Domina mesmo? Então tá aqui uma bateria de questão. Mas você vai ficar 40 dias sem ver o conteúdo. Aí dá uma bateria de questão, o cara acerta 60%. Cadê o domínio que você falou que tinha? Você não tinha domínio, você tinha fluência. A falácia da fluência é isso. O teu olho, ele viu tanto aquela informação que para ele aquilo é comum. Então você tem fluência textual. Quando você lê aquele texto, o teu cérebro ele está enganado ali. Ele acha que sabe porque ele tem fluência sobre aquele texto. É igual, pô, se você nunca leu um livro, esse livro aqui, você lê a primeira parte, você não vai memorizar ela. Mas se você ler 10 vezes, na 10ª vez você vai falar, ah, já sei essa página, já li 10 vezes. Não, você não sabe. Você só tem fluência. Para você dominar ela, tem que ter o espaçamento. Porque sim, a curva do esquecimento ela é cientificamente comprovada. Mas não é que você tem que seguir obrigatoriamente 24/7. Não é isso. É a lógica por trás. Quanto mais você espaçar o conteúdo, mais o teu cérebro ele esquece. E aí quando você for se recordar, ele tem que trazer de volta aqui. E esse processo de trazer à tona é onde ele reforça o aprendizado cada vez mais forte.
até chegar ao ponto de que você, de fato, domina aquilo e nunca mais vai esquecer, ou vai levar muito tempo pra esquecer. Que é o processo de evocação da memória. Evocação, é trazer de dentro. Aí eu falo pros meus alunos, a partir de hoje, você nunca mais vai revisar olhando suas marcações. Então por que eu vou fazer a marcação? Calma. Você vai fazer o seguinte. Primeiro, ontem eu estudei direito constitucional 10 páginas da aula 4. Tá, beleza. Hoje você vai ter que fazer uma revisão daquilo, ou no final de semana, sei lá. Tá. Antes de abrir o material, você vai se perguntar, o que eu estudei ontem de direito constitucional? Aí você vai cronometrar 5 minutos. E você vai espremer teu cérebro durante 5 minutos. O que você está fazendo? Você está tentando trazer informação de dentro, não de fora. Então não tem fluência, tem domínio. Cérebro, acha aí dentro, eu te mostrei. Procura a gaveta que você guardou a informação aí e traz ela de volta. Você gera atividade cerebral, criação cerebral. Isso é aprender. É a evocação de dentro. Aí o cérebro vai espremer. Lembrei isso, que mais. Aí você fica 5 minutos ali, até não aguentar mais. Se continuar lembrando, você vai lembrando. Quanto mais você lembrar de cabeça, melhor. Não lembra mais nada? Aí sim você vai abrir o material e vai somente olhar o que você não lembrou. O que você já lembrou, você não tem que olhar. É perder tempo. Isso aí é falta de autoconfiança emocional. Isso. Mas eu vou olhar porque eu não confio na minha memória. Não, cara, ela já lembrou pra você. Ela trouxe de dentro, sozinha. Ela já mostrou que lembrou aquilo. Que louco isso. Aí você vai só no que você não lembrou. O que eu não lembrei? Não lembrei isso. Não lembrei isso. Caramba. Então, peraí, deixa eu repetir. Aí você repete aquilo umas 3, 4 vezes sem olhar. Leu de novo. Beleza. Repete sem olhar. Próxima revisão, mesma coisa. Quando você faz isso, de novo, a sensação é de que você está aprendendo menos porque você não está lendo as suas marcações. Está lembrando de cabeça. Você vai lembrar por camadas. É aprendizado por camada, que nem uma cebolinha. Você lembra um pouquinho, esquece 90%. Aí você reforça. Aí você lembra 15%, esquece 85%. Aí você lembra 20%, esquece 80%. Você vai construindo a memória. Então, parece mais demorado e é contraintuitivo. Por quê? Porque você não tem a sensação de domínio. Você lê um material hoje, eu vou falar pra você, lê daqui 3 dias, lê daqui 10, lê daqui 30. Você vai falar, nossa, mas mesmo assim eu não vou memorizar. E daqui 40 dias eu vou te aplicar um exame. Existem estudos que mostram. Tem um outro livro que chama How We Learn, é um livro em inglês. Ele fala isso. Eles pegaram dois grupos. Um grupo fizeram assim, ó, você vai ler esse texto, você vai reler o mesmo texto 3 vezes no mesmo dia, e no dia seguinte você vai fazer um exame, as questões dele, e na semana seguinte o mesmo exame. O segundo grupo, você vai ler uma vez o texto, fazer suas marcações, vai fazer o exame no dia seguinte, no terceiro dia você vai fazer uma revisão, e você vai fazer o outro exame depois, 7 dias depois. Esse aqui teve uma nota maior no primeiro exame, tipo, acertou 80%, esse aqui acertou uns 70 e pouco, foi uma diferença pequena, porque esse aqui leu e já revisou 3 vezes, esse aqui só leu uma vez. Aí esse aqui não viu mais, fez o exame 7 dias depois, esse aqui teve uma repetição espaçada. Depois de um tempo, ele já tinha passado uns 4, 5 dias, tinha quase esquecido tudo, fez um trabalho de reforço, passou 7 dias, estava quase esquecendo, fez o exame. A nota desse aqui foi tipo 50%, esse aqui foi 75%. Então, para memória de longo prazo, quanto mais espaçado for o aprendizado, e aí é o que eu falo para meus alunos. Quanto mais você esquecer, mais forte vai ser o teu aprendizado de longo prazo. Mas a sensação é de que você não vai dominar tanto conteúdo. Por isso que é contraintuitivo. O aprendizado de longo prazo, ele passa por esquecer, por errar e por não sentir que sabe. E aí é onde você mais vai saber a longo prazo. Então deixa eu completar essa equação, porque você, ao mesmo tempo lá atrás, a gente conversou que é importante ter a sensação de progresso pro cara não desistir no longo prazo. Sim. Aí a gente poderia colocar uma pitada de questões anteriores, é porque o cara sente que acertou, aí vem aquela sensação de progresso e ele continua no longo prazo. Sim. Aí resolve. Sim. Eu lembro quando agora, eu comecei a... tem que amar o erro. Sim. Quando você errar, não fica bravo porque você esqueceu. Ame isso. Porque o estudo também mostra que uma memória formada depois de um erro, ela é 5 vezes mais forte, praticamente 5 vezes mais forte do que uma memória formada só pela repetição. Tanto é que você pode ver, quando você passa por um momento talvez de vergonha ou de erro muito forte, você nunca mais esquece aquilo. É verdade, cara. Quando você comete um erro que te fez perder 10 mil reais, você nunca mais erra aquilo. Por quê? Houve o erro e houve o aprendizado com o erro. E aí tem a emoção por trás, que é principalmente a emoção da vergonha e da curiosidade. É o processo emocional por trás do aprendizado.
Então, quanto mais você errar, mais você aprende. Mas a autoconfiança tem que estar forte ali pra você não achar então, que não tá dando nada certo. Mas daí, aí que eu falo, é você entender, é conhecer o manual. Quando você entende que o cérebro funciona assim... Você confia. Então tá tudo bem, a partir de agora eu não vou mais me preocupar, porque é assim. Eu tenho que esquecer para aprender melhor. Eu tenho que deixar de revisar e espaçar para aprender melhor. Eu tenho que ter aquela sensação na matéria de, caramba, eu tô esquecendo, eu não estou dominando, para eu ter uma memória de um longo prazo melhor. Porque essa sensação de fluência, tudo muito fresco, serve para uma coisa imediata. Por isso aí sim eu falo, pô, na última semana antes da prova é só revisão. Porque aí a última semana é só revisão, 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 para você chegar com o máximo de informação fresca. Para elevar um pouco mais, digamos assim, a tua memória. Mas o grosso já vai ter aprendido. É por isso que no mundo dos concursos é mais fácil você se lembrar de uma questão que você entendeu depois de ter errado do que aquela que você acertou de primeira. Né? Mas aí a pessoa tem medo, aí a pessoa erra e fica, nossa, eu sou burro, eu não tô aprendendo. Cara, geralmente, essa pessoa não resolveu o primeiro pilar, que é o lado emocional. Sim. Então tá lá atrás, tá. Porque aí quando você entende isso, você se apaixona pelo erro. Sim. Eu falo para meus alunos, ame as questões que vocês erraram. Porque ali tá a única oportunidade de você crescer seu desempenho e aprender mais tá ali. Sim. Tá no que você tá acertando. É verdade, cara. E começa a espaçar cada vez mais as suas revisões, começa a se recordar. Por isso que eu falo que revisar não é revisão. A palavra certa é recordação. Você tem que se recordar, porque é um processo criativo. Trazer de dentro. Quando você traz de dentro, você nunca mais esquece, cara. Sim. Eu lembro que quando eu peguei o meu melhor ritmo de estudos, o processo era muito assim, do jeito que você falou. E quando eu questionava cada página que eu estudava, eu colocava, eu transformava aquilo em perguntas, em flashcards. Perfeito. Aí no verso eu colocava a resposta, mas eu tinha uma preocupação de colocar com as minhas palavras. E aí, no máximo, eu colocava o número da página. Ponto. Então, mas olha só, foi um processo ativo. Sim. Por quê? Você refletiu. Você fez a coisa mais forte de qualquer aprendizado, que é gerar uma pergunta. Quer aprender qualquer coisa, gera uma pergunta em cima daquilo. Então, até que, cara, é aquilo lá. Nossa, como é que será que eu troco a resenha no chuveiro? Pergunta. É. Você aprendeu, nunca mais esqueceu. E você gerou o flashcard, que tem a resposta posterior, inclusive ao erro. Então, você se testou, errou ou acertou e teve a confirmação posterior. Sim. E aí você gera esse processo ativo. É um processo de criação, porque você escreveu também com as suas palavras. Sim, sim. Você criou o conteúdo. E o mais louco é que... repetiu ele. Eu usava muito essa questão da revisão espaçada e ia prolongando na medida que o tempo ia passando. E toda vez que eu ia revisar, eu estudei muito essa parte de ativar os sentidos do cérebro. Sim. Então eu lembro que quando eu ia revisar, eu lia a pergunta falando. Sim. Minha família achava que era louco, não tava nem aí. Eu lia e aí eu dava uma aula pra mim mesmo, na frente do espelho. Sim. E o mais louco é que cada vez a resposta saía correta, na medida que ia melhorando, só que com palavras diferentes. Então ali eu ia percebendo que eu tava dominando. Sim. E eu levei isso, e eu não era professor na época, mas eu levei isso pra aula. Porque quando eu assisto as minhas aulas anteriores, eu percebo que mesmo dando aula do mesmo tema, nunca a mesma aula é igual a outra, mas o conteúdo é passado, só que de formas diferentes. E aí você enxerga o domínio. Isso é o domínio, é você conseguir realmente explicar o conteúdo com as suas palavras, que até uma criança entenderia. Sim, sim. Ah, você precisa chegar em tudo, em nível, em tudo isso em concurso? Não, para ser aprovado. Não precisa, porque tem muita coisa que é literalidade. É. Tem coisa que você não vai precisar dominar, você vai acabar decorando por exaustão mesmo, né? Por repetição. É. Mas boa parte, se você aprende a estudar e entende essa lógica, inclusive o processo de memorização de literalidade vai ficar mais fácil. Sim. Com esse espaçamento. Ah, memorização de literalidade começa a ficar óbvio, começa a ficar simples. E aí, cara, tem ainda mais alguns macetes. Por exemplo, você quer potencializar ainda mais esse reforço, espaça mais ainda o processo de feedback com alguma coisa no meio que não utiliza o cérebro. Por exemplo, vou fazer uma bateria de questão. Fiz 10 questões, para almoçar e depois olha a correção. O simples fato de você parar para almoçar 20, 30 minutinhos ali, você deixa o teu cérebro ecoando aquilo, você posterga o feedback. E quanto é o espaçamento. O espaçamento não precisa ser só a revisão de 24 horas. Cara, estudei. Espera 15 minutos, resolve a questão. Esses 15 minutos já interferem na memorização. Resolvi questão. Espera 2 horas e corrigir no final do dia, talvez, e ver a resposta no final do dia. Já aumenta absurdamente o teu índice de memorização, porque você já postergou o feedback. E aí o cérebro já utiliza isso como uma recordação mais intensa. Cara, esse podcast aqui, cara, se a gente fosse cobrar por esse podcast,
O Thiago tá aqui com mais de 8 mil horas de conteúdo. Dá vem pra... de longe pra caralho. De longe e, cara, entregando... Dá pra cobrar um bom valor. Dá pra cobrar um bom valor e entregando a metade, assim. Tá. Acho que devia transformar esse podcast num curso, ó. Num curso. Ele... Eu vou quebrar ele em blocos. Põe na plataforma. Cara, sensacional. Não tem preço que pague, né, pra aprendizagem como essa. É, aliás, Thiago, eu queria até que você destacasse de novo aonde a galera te encontra. Rede social, YouTube. Fala pra galera que agora é a oportunidade. A gente vai deixar o link na descrição. Aonde o pessoal mais me encontra é no Instagram, né? Então tá lá o meu Instagram lá, thiago.pereiraoficial1. Aí tá lá, tem o meu canal do YouTube, aí tem o linkzinho lá no meu Instagram, tem o linkzinho lá na bio que tem todos os outros acessos, né? E-books, cursos, treinamentos. Mas o canal principal de entrada realmente é pelo Instagram. É o Instagram, eu vou deixar os dois na descrição. Vou deixar o Instagram, vou deixar o canal do YouTube, que aliás apoia o trabalho do Thiago, né? Pra crescer e ter. Inscreva lá. Exato, entregar mais conteúdo e motivar a galera. E, cara, eu só queria agradecer, porque é até bom, porque pelo o nível de conteúdo que o Thiago absorve semanalmente, vai ficar a porta aberta pra você voltar aqui e trazer mais conteúdo, cara. É isso, cara. Dá pra fazer um podcast de cada assunto. Sim, era uma coisa que a gente tava combinando, inclusive. O Thiago falou pra mim que ele pensa em fazer. Cara, fica aqui o meu incentivo, faça um podcast, porque eu tenho certeza que tem tudo pra explodir, vai entregar muito. Conteúdo não vai faltar. Não vai faltar nunca pra entregar pra galera. Conteúdo tem de sobra. Meu irmão, muito obrigado. Um prazerzaço. As portas sempre abertas. Querendo voltar, só dá um toque aí, vem correndo pra cá que a casa é sua. Maravilha. Pessoal, muito obrigado pela participação até aqui. Se inscreva no canal, vocês perceberam que aqui o nível tá subindo, hein, galera? Então já ative o sininho aí e agradeço. Até o próximo episódio. Até lá. Um abraço. Valeu.